Opa! Aqui é o Eric, arqueiro escritor e caçador de leviatãs. E antes de começar a leitura, eu peço para que você ajude compartilhando esse vídeo, deixe seu like. E se possível, se você gosta mesmo do trabalho que eu estou fazendo aqui, faça uma doação por algum dos meios que eu coloquei lá no meu apoia -se. Lá no meu apoia tem outros meios que eu vou colocar também, minhas carteiras de criptomoedas e tudo mais. Abraço e boa leitura para você! Nome da obra? Estado? Não? Obrigado! Autor? Marcelo Mazzilli Prefácio Muitas vezes nos apegamos naquilo que acreditamos saber sem se esforçar para ver as coisas de um ponto de vista diferente. Esta é a sensação que tive quando, faz algum tempo, entrei em contato com as ideias libertárias. Ideias como democracia, Estado, povo me pareciam tão óbvias que nunca havia parado para pensar o quanto são, na realidade, artificiais. Este livro foi concebido para transmitir a minha experiência ao leitor e apresentar ideias que todos deveriam conhecer antes de decidir a quem confiar as decisões sobre suas vidas, antes de votar e se votar. O volume que tem em mãos foi escrito sem nenhuma intenção acadêmica e trata de uma diversidade de temas apenas mencionados ou abordados superficialmente. Esta é uma escolha proposital, devido aos objetivos desse livro ser o de atingir os leitores ocasionais que até agora eram apenas superficialmente interessados em políticas e temas sociais. Se, como eu, você é um apaixonado pelos temas sociais, políticos e econômicos do ponto de vista libertário, encontrará inúmeros artigos e livros que afrontam em detalhe e de modo exaustivo cada tema específico. Penso, também, que este livro possa ser útil a quem já é um libertário e muitas vezes se encontra na situação de promover a nossa filosofia para um amigo, colega ou parente, mas não conseguia encontrar um volume que aborde todos os temas que têm apaixonado os pensadores libertários. Marcelo Mazzilli O Estado representa a violência de forma concentrada e organizada. O indivíduo tem uma alma. Mas o Estado, sendo uma máquina sem alma, não poderá jamais renunciar à violência a qual se deve a sua existência. Gandhi. Introdução 1. Um, o que é a filosofia? Um filósofo é um amante do saber. Se diz filósofo, aquele que ama perguntar sobre as coisas que o rodeiam, que procura compreender o mundo ao seu redor, aquele que trata de ir além das aparências e busca a essência das coisas. Quando fazemos isso, podemos dizer que somos filósofos. Na Grécia Antiga, a filosofia compreendia todas as áreas do que hoje chamamos de ciência, matemática, astronomia, biologia, física e etc. Aos poucos, cada uma destas ciências pôde conquistar sua autonomia. E hoje podemos afirmar, simplificadamente, que a filosofia não procura mais se ocupar de como ou do quando, mas dedica a sua atenção ao porquê. Hoje, a filosofia pretende ir além do funcionamento do mundo que nos rodeia, concentrando-se na essência das coisas, na essência do homem. O homem é, de fato, o único animal capaz de refletir sobre si mesmo. É o único animal capaz de não só investigar o mundo à sua volta, entre parênteses, até um gato explora o seu território, fecha parênteses, mas de explorar a si próprio. Por que vivemos? Por que morremos? Quais ações são certas e quais são erradas? Qual é o sentido da vida? Essas são algumas perguntas que a filosofia se destina a responder. São as mesmas perguntas que muitas religiões tentam responder, mas a filosofia se diferencia da religião principalmente por não ter uma verdade ditada por Deus para provar, confirmar, difundir e praticar. Pelo contrário, a filosofia põe em marcha um processo. Um percurso de procura pela verdade sobre as coisas que não é destinado a uma demonstração definitiva. 2. O que é uma filosofia política? Dependendo das questões específicas que vai tentar responder, o pensamento filosófico assume diferentes denominações. Chamamos de ontologia quando a investigação é sobre o mundo que nos rodeia. De metafísica chamamos quando se tenta responder sobre a essência do divino. De lógica quando a filosofia investiga a razão em si, e assim vai. Quando a filosofia investiga a relação do homem com os seus semelhantes, ou seja, quando a filosofia investiga a política, chamamos de filosofia política. Imaginemos um homem que tenha nascido e ser criado numa ilha deserta. Ele poderia se colocar a pensar em muitas questões do tipo ontológico e metafísico. Poderia perguntar-se por que ele existe, o que haverá depois do mar que ele vê à sua frente, por que um deus irracível lhe ataca um raio numa noite de tempestade. Ele pode tentar dar respostas e, por exemplo, tentar classificar o seu comportamento em termos de mal ou bom, de certo ou errado. Mas é improvável que ele se coloque a pensar em questões de filosofia política. Dificilmente ele imaginará um conflito com um semelhante. Uma luta pela posse de um bem, uma discussão sobre aspirações pessoais e etc. Para poder pensar em filosofia política, o nosso amigo da ilha com certeza precisa de outro indivíduo com a qual discutirá e se chocará. A filosofia política nasce com a sociedade, mais exatamente, nasce para refletir sobre os modelos de sociedade possíveis ou desejáveis. É só com o nascimento da sociedade, ou seja, a coexistência entre mais indivíduos e, portanto, com o surgimento de conflitos, que é a busca pela distinção entre bem e mal se torna uma busca universal e perde ou coloca de lado as características de busca interior. 3. Como se resolvem os conflitos? Renunciar à própria individualidade equivale a aniquilar a si próprio. A escravidão intelectual é sinônimo da morte intelectual. E cada homem que renunciou à própria liberdade intelectual não é outra coisa que o caixão vivente de um espírito falecido. Citação de Robert G. Ingerson. Podemos dizer que todas as correntes filosóficas, em todas as partes do mundo, têm procurado por essa resposta. De fato, sendo todos os indivíduos diferentes, é natural que, quando eles conviverem, aconteçam, inevitavelmente, situações de conflito. Dois ou mais indivíduos podem entrar em conflito por qualquer motivo e existem apenas duas maneiras de resolver um conflito: a violência ou o acordo. Um indivíduo pode impor a sua vontade contra a do próximo com a violência, afirmando, através da força, sua posição. Romulo e Remo, a quem a lenda atribui a fundação de Roma, discutiam sobre quem teria direito de construir uma cidade sobre as sete colinas. Rômulo impôs a sua vontade com a força, matando Remo e, assim, conquistando o direito de construir a sua cidade. Uma outra maneira de resolver os conflitos é com o um acordo. É um método que chamamos de pacífico. Rômulo poderia convencer Remo a abandonar suas pretensões com uma proposta financeira, oferecendo uma sociedade com motivações éticas, religiosas ou de outra forma, isto é. Rômulo poderia ter tentado convencer Remo de que sua ideia era aquela mais acertada sem ter que recorrer à violência. A filosofia política nasce exatamente para isto para buscar um modo de reduzir, senão extinguir os conflitos entre os indivíduos. A resposta que encontramos é que quase todas as correntes de pensamento de todo o mundo, em todos os tempos, tanto ocidentais como orientais, é sempre a mesma e, à primeira vista, a mais banal. Não fazer mal ao próximo. O problema é que cada ideologia política diverge sobre o que é o bem e o que é o mal. Se sobre a Terra somos 6 milhões de pessoas, não é uma hiperbole dizer que existem 6 bilhões de ideologias políticas. 4. O que quer dizer não fazer mal ao próximo? Um homem não deixa de ser escravo se lhe for permitido escolher, a cada quatro anos, um novo mestre, Lisander Sponer. Cada filosofia política tem a sua definição de mal. A seguir, tentamos citar algumas delas. Tentaremos parafrasear a crença fundamental das principais filosofias políticas da mesma maneira, para uma exposição mais abrangente. 1. Um, não fazer mal ao próximo para uma ditadura ou uma monarquia significa que é mal aquilo que o rei, o ditador acreditam que seja mal. 2. Não fazer mal ao próximo para o comunismo significa que o mal é retirar da sociedade além das próprias necessidades. 3. Não fazer mal ao próximo numa democracia significa que é mal tudo aquilo que a maioria decidir. Observem que todas estas filosofias políticas propõem as suas soluções para salvar o mundo. Ou seja, cada uma das filosofias acima. Enfrenta os problemas dos conflitos de longe, de um ponto de vista do coletivo e não do indivíduo, real e envolvido, entre parênteses ativo ou passivo, no conflito em si. 5. Por que estas filosofias políticas estão erradas? Quando muitos governam, pensam em contentar só a si próprios. Essa é a tirania mais dissimulada e odiosa a tirania mascarada de liberdade. Citação de Luigi. Pirandello. Supondo um conflito, não importa de que tipo, envolvendo dois indivíduos. Primeiro, comunismo, ditadura e democracia acreditam que para resolver os conflitos entre os indivíduos é necessário uma terceira entidade que decida. Isto é, eles buscam o caminho mais fácil, delegando a um político, um ditador, uma oligarquia. Ao sistema, a decisão. Ao invés de fornecerem as bases políticas para que os indivíduos resolvam seus problemas, introduzem uma nova violência. A violência do terceiro, se preferirem contra a violência. Eles, de fato, irão impor, com a força, a sua decisão. Estes irão dar razão ao primeiro ou ao segundo, ou ainda podem buscar mediar. Em qualquer caso, a sua intervenção vem imposta e, portanto, se configura necessariamente como a violência. O terceiro, nas três formas citadas acima, está impondo a sua violência. Esta vem floreada com muitos nomes convenientes, como direito, lei, soberania, mas continua sempre sendo uma violência. Podemos compará-la à mãe que interrompe uma briga entre seus dois filhos se impondo com a força. Estas filosofias políticas com certeza não eliminaram os conflitos, elas apenas moveram os conflitos para o sistema. Segundo, nenhuma dessas doutrinas sociais apresentam critérios de objetividade absoluta. Confiar a um terceiro a decisão dos conflitos entre os indivíduos é sempre arriscado. O terceiro, seja este uma instituição ou indivíduo, pode ser parcial. Corruptível ou ter interesses pessoais no caso. Pode ter preconceito sobre a discussão ou simplesmente pode errar. O erro é intrínseco à natureza humana, portanto não é de se surpreender que os juízes também errem. Terceiro, nenhuma destas filosofias políticas prevê a não adesão ao sistema, ou seja, somos obrigados a aceitar que um terceiro decida por nós e somos obrigados a aceitar a sua decisão. Alguns sistemas, como a democracia, prevêem que os indivíduos podem participar da escolha deste terceiro, entre parênteses, embora com muitas limitações ditadas pelos critérios a serem eleitos do conceito de representatividade, etc. Parentes. Mas isto não muda o fato que o terceiro seja imposto com a violência, se necessária. Quarto, nenhuma destas filosofias políticas parece reconhecer o egoísmo humano. Entendemos por egoísmo, não no significado mais conhecido, entre parênteses e negativo, mas no geral, a busca pela própria felicidade. Todas pressupõem seres humanos perfeitos que não apenas aceitam na íntegra a doutrina política do caso, mas também a seguem à risca. No comunismo, por exemplo, se espera que valha a máxima a cada um de acordo com sua necessidade, de cada um de acordo com a capacidade. Não queremos aqui Discutir se essa é uma condição desejável ou não, mas ela é claramente utópica. Delegar a um terceiro a decisão sobre um conflito deveria ser considerado uma decisão extrema, uma última oportunidade que as duas partes têm de resolver o conflito e, portanto, deveria ser uma escolha voluntária. Com a existência do Estado, não é assim. 6. O que é o Estado? Quantas vezes já escutamos a frase? O Estado somos nós. Não existe nada mais falso. O Estado, em condições de paz, nasce quando são institucionalizados as condições de poder e, muitas vezes, se não sempre, isto ocorre com o uso da força, da violência. Em condições de guerra, o Estado nasce quando um grupo de predadores, ao invés de saquearem o povo de todas as suas posses de uma só vez, escolhem desfrutar disso continuamente. Uma classe de cidadãos, uma oligarquia ou um único ditador, através da imposição de um sistema de gestão da sociedade, se mantém da própria sociedade. O que pode ser dito, em qualquer caso, é que o Estado jamais nasceu voluntariamente, de baixo. Ao invés disso, nas suas variadas formas, sempre foi imposto de cima. Apenas nos últimos séculos começamos a ouvir falar na Carta Magna. E, em apenas algumas áreas, o Estado deu alguns, minúsculos passos atrás, concedendo um pouco de autodeterminação aos indivíduos. Ao longo da história, o que jamais aconteceu foi uma massa de pessoas se reunir voluntariamente e unanimemente terem decidido renunciar à própria liberdade para doá-la a uma entidade. Se alguma vez isso aconteceu, aconteceu isoladamente, em pequenas áreas. Vilas, aldeias, e, em todos os casos, a tendência do poder, uma vez instaurado legalmente, tem sido aquela de se auto-institucionalizar, ou seja, de formalizar a sua existência também para o futuro. Muitas vezes, não era obrigatório cumprir a vontade do chefe. Em alguns casos, você poderia se encontrar, no máximo, frente a um isolamento por parte dos outros habitantes ou um exílio de poucas centenas de metros. Mas, com o passar do tempo, com a transformação dos vilarejos em cidades, o poder cada vez mais se enraizou. Os sacerdotes criaram as castas, os reis guerreiros que obtiveram o poder do povo por alguma emergência permaneceram com o poder por algumas décadas e passaram o poder aos seus filhos. A isso, somamos a conquista de novos territórios às custas do povo pacífico. A guerra entre vilas, e depois entre cidades, e depois ainda entre reinados e nações. Tudo isso permitiu ao Estado crescer ao longo dos séculos e a consolidar o próprio poder. As várias revoluções que foram bem sucedidas na história, tanto do Ocidente quanto do Oriente, jamais conseguiram ameaçar o Estado enquanto instituição, conseguindo no máximo mudar a direção política e, na maioria das vezes, a casta governante, apenas esporadicamente, por uma combinação de eventos violentos, afortunados e grandiosos em conjunto, como o fim do Império Romano do Ocidente, ou, no caso da conquista de novos territórios inexploráveis, houve um gap onde o Estado não estava presente e a sociedade foi capaz de se desenvolver como ou mais que antes. 7. Como o Estado monopoliza a violência? A liberdade, caro Sancho, é um dos bens mais preciosos que os céus doaram aos homens. A ela não se pode igualar nem todos os tesouros que cobrem a terra, nem aqueles que existem no mar. Pela liberdade, assim como pela honra, qualquer um pode e deve dar a própria vida. Citação de Dom Quixote de La Mancha, entre parentes, Miguel de Cervantes. A história do Estado é uma história de violência. E não é por acaso que uma das definições que usamos para definir o Estado é a de monopolista da violência. Monopólio da força, o que quer que seja. Na verdade, com o pretexto de limitar os pequenos conflitos, criou o maior dos conflitos que a humanidade já conheceu. Não por acaso, o século XX é conhecido como o século das duas grandes guerras e também como o século dos grandes Estados nacionais. De fato, apenas o Estado. Com a imposição dos impostos é capaz de desenvolver grandes armas, apenas o Estado, com o alistamento obrigatório, é capaz de ter grandes exércitos. Apenas o Estado pode fazer as grandes guerras. Os conflitos entre Estados geraram dezenas de milhões de mortos no último século, muito mais do que os pequenos conflitos entre indivíduos poderiam ter criado na ausência dele. Mas a violência do Estado não é apenas voltada contra o exterior. Os outros estados, mas também contra o interior. O estado tem o um monopólio da segurança interna, a posse de armas é fortemente regulamentada e apenas a polícia tem a permissão de perseguir criminosos. O paradoxo é que o estado nos impõe a sua violência com a desculpa de prevenir a violência dos outros e, é claro, que nós pagamos por isso com os nossos impostos. É como se antes de sair de casa, diariamente, a polícia nos roubasse um pouco, se justificando com a desculpa de estar nos protegendo dos bandidos. Este não parece um raciocínio muito coerente. O princípio é o mesmo que o do capanga da máfia, que cobra sua taxa de proteção, ameaçando os comerciantes locais, com a diferença que, pelo menos, este último não tem a pretensão de dizer que está agindo honestamente. A máfia sabe que está cometendo uma violência e, ao menos do ponto de vista da honestidade intelectual, podemos considerá-la melhor que o Estado. Este último não apenas inicia a violência, rouba os nossos bens, mas também tem a petulância de citar como justificação a nossa defesa. Uma doutrina filosófica que, de qualquer maneira, implique já na sua definição que um terceiro possa indiscriminadamente usar a violência contra os indivíduos. Através da coerção, do roubo e até da agressão física, não é uma doutrina política que podemos aceitar. 8. Como podemos eliminar os conflitos? 90% das atividades dos governos modernos são danosos, portanto, quanto menos eles forem eficientes, melhor. Citação de Bertrand Russell. Podemos agora dizer que não fazer mal ao próximo nos implica em não iniciar a violência contra o próximo entendendo o termo violência em seu mais amplo sentido. Isso significa não apenas não agredir ao próximo, mas também não obrigá-lo de forma alguma a fazer nada contra a sua vontade, não fazer mal ao próximo, significa não privá-lo da sua liberdade. Em outras palavras, cada um pode fazer aquilo que quiser, desde que não impeça os outros de fazer o mesmo. A mesma frase pode ser também escrita da seguinte forma: a liberdade de um indivíduo termina onde começa a do outro, ou ainda, não há crime se não houver vítima. Não faça aos outros aquilo que não gostaria que eles fizessem com você. Ame o próximo como ama a si mesmo, e etc. São todas formas diferentes de dizer que um direito fundamental do homem é a liberdade. E, infelizmente, a conclusão a que chegamos até agora é uma conclusão bastante comum e genérica. E é difícil encontrar nestas os sinais para a construção de um modelo funcional de sociedade, um modelo social que elimine os conflitos, e é insuficiente para uma pesquisa que procura encontrar um princípio inicial que deveria ser amplamente compartilhado e que, se compartido, deveria permitir o nascimento de uma nova sociedade baseada na cooperação voluntária e livre de qualquer tipo de coerção. 9. Como ter uma sociedade realmente livre? Para ficar rico, existem duas e apenas duas formas: os meios econômicos, a produção e a troca voluntária com os outros, e os meios políticos, qual seja a expropriação violenta da riqueza produzida por outros. O Estado é a organização dos meios políticos. Citação de Franz Oppenheimer: Rothbard, um filósofo político norte-americano, nascido no ano de 1926. E falecido no ano de 1995, dedicou toda a sua vida, 40 anos de pesquisa e dezenas de publicações, ao estudo deste tema. Ele combina a sua inclinação à liberdade individual com os ensinamentos da escola austríaca, em particular com o trabalho de Ludwig von Mises e a filosofia do direito natural, segundo a qual alguns direitos dos homens derivam da condição natural. E não dependem de pedir aos outros ou de serem conquistados. Do trabalho de Rothbard nasce a filosofia que tende a revolucionar o terceiro milênio, o libertarianismo. Rothbard compreende que deve haver um limite para a liberdade individual e este limite deve ser objetivo, entre parênteses, universal. Não basta, então, dizer que não devemos prejudicar os outros ou que não devemos agredir o próximo. Devemos encontrar um limite para a ação de um indivíduo que possa ser universalmente reconhecido e amplamente aceito. Rothbard encontra este limite na propriedade. Para o filósofo, as propriedades de um indivíduo, não só os bens móveis, mas acima de tudo o próprio corpo, o pertencem em todos os sentidos. Apenas ele pode decidir o que fazer com o seu corpo e os seus bens. Qualquer agressão contra sua propriedade material, qualquer forma de coerção sobre ele é condenada, considerada um mal, um ato ilegítimo. A razão principal é condenar a agressão física e qualquer ato destinado a ir contra a vontade dos outros. Podemos, então, resumir a descoberta de Rothbart com a seguinte frase: Cada indivíduo pode agir como quiser. Se fazendo assim, não agredir a propriedade dos outros. Podemos escrever a mesma frase de outras formas, e é verdade que quando se faz filosofia, se deve atentar às palavras que se usa. Mas Rothbard é muito claro. A linha que separa uma ação legítima de uma ilegítima é a propriedade. Lembremos o próprio corpo e os bens do outro. Capítulo 1 As bases do libertarianismo. 1 o que é o libertarianismo? A crença do libertarianismo se baseia num axioma central: ninguém pode agredir a pessoa e a propriedade dos outros. Citação de Murray and Rothbard. Os libertários acreditam que nas palavras de Rothbard resida a solução para os problemas de todas as comunidades, da humanidade inteira. Se aceito universalmente e for corretamente aplicado, este princípio básico do libertarianismo Baseado no direito de propriedade, pode resolver a maioria dos conflitos que ocorram entre indivíduos. É importante notar que o libertarianismo não é uma filosofia metafísica ou ontológica e não pretende responder a perguntas como como é a vida depois da morte, Deus existe, como começa a vida e etc. Respostas estas que vamos buscar em outras doutrinas filosóficas, na religião ou dentro de nós mesmos. O libertarianismo é, em vez disso, como dizemos, uma filosofia política. Tendo retirado a sua própria definição do conceito de propriedade, libertarianismo é, com certeza, uma filosofia política e econômica. Isso não quer dizer que o libertarianismo deva abranger somente o comércio, a bolsa de valores e os consumidores. Ele abrange todas as esferas das relações humanas quando estas envolvem duas ou mais pessoas que, como já dissemos, devem ser livres e voluntárias. Aplicando corretamente o princípio básico do libertarianismo, somos capazes de compreender se uma ação é legítima ou ilegítima. E, para aplicar corretamente o libertarianismo nas nossas escolhas diárias ou imaginá-lo aplicado, entre parênteses, no futuro próximo, no mundo libertário, precisamos, primeiramente, compreendê-lo bem em particular. Primeiro precisamos compreender bem o que queremos dizer quando falamos em indivíduo, propriedade e direito de propriedade, agressão, legítimo ou ilegítimo. 2. O que é o indivíduo? A liberdade não é uma coisa que pode ser dada a todo mundo, é algo que se busca. As pessoas são tão livres quanto querem ser. Citação de James Baldwin. Por indivíduo, entendemos um ser humano adulto. Livre e responsável, capaz de querer e de entender. Esta definição se faz necessária para abordar as questões de filosofia política. De fato, para poder aplicar corretamente um pensamento político, é necessário que todos os elementos envolvidos possam ser, por si só, sujeitos e objetos de pensamentos políticos. Caso contrário, o que obtemos não é mais uma direção de comportamento, e sim uma imposição ética. Explicando melhor, a frase é errado comer carne de animais é uma imposição ética. Esta ideia pode ser partilhada de todos aqueles que se consideram vegetarianos ou vegans, mas ao mesmo tempo pode ser contestada por todos aqueles que preferem completar sua dieta com carne de animais. O valor filosófico de uma frase como esta para um libertário é o mesmo valor de frases como é errado andar na grama ou comporte-se ou não vai para o céu. Todas estas frases introduzem elementos externos à relação indivíduo com indivíduo e como tais estas podem ser aceitas ou não sem ligação com o libertarianismo. Um libertário hindu provavelmente não come carne de boi. Um libertário católico comerá peixe na sexta-feira santa. Um libertário ateu comer a carne quando tiver vontade. Sendo, pois, o libertarianismo uma filosofia política que envolve os seres humanos apenas enquanto indivíduos responsáveis e livres, ele não pode ser usado para traçar uma linha de conduta nestes assuntos. Do mesmo modo, e pela mesma razão, muitos libertários se dividem em questões morais, como o aborto, o suicídio, a eutanásia. Entre parênteses, abordaremos em detalhes algumas destas questões mais à frente. Fecha parênteses. Porque, erroneamente, nota que, vos escreve, tendem a confundir o conceito de indivíduo com aquele mais amplo e genérico que é o ser humano. O libertarianismo, repito mais uma vez, se ocupa simplesmente de definir as relações entre indivíduos e suas propriedades. 3. O que é a propriedade? Rothbard recorre ao justnaturalismo para definir o conceito de propriedade. Em primeiro lugar, cada indivíduo é proprietário do seu próprio corpo. Este é um direito natural e é aceito como tal. Este direito existe pelo justnaturalismo e não existe como ser atribuído por terceiros, entre parentes, como, por exemplo, o direito à moradia ou o direito à escola, que são falsos direitos. Fecha parênteses. Mas existe e basta. Para um aprofundamento sobre o justnaturalismo, recomendamos o leitor buscar outra fonte. Aqui pretendo apenas destacar o justnaturalismo como a base de quase todas as doutrinas de filosofia política, porque representa o elemento mínimo de filosofia do direito, divisor comum de todas as outras teorias de filosofia política. O direito de propriedade do corpo. É o primeiro passo para distinguir o indivíduo de todo o resto do mundo que o rodeia. Porque o indivíduo tem o direito à vida e ao próprio corpo, segue-se que procurar viver da melhor maneira possível não é ilegítimo. O homem, como qualquer outro animal, procura viver com os recursos que a natureza lhe oferece. Estes recursos inicialmente se encontram na condição de res nullius, entre parentes ou de ninguém, fecho parentes. Se apropriar destes recursos é a primeira afirmação do ser no mundo. Rothbard busca referência em Locke, filósofo dos fins do século XVII, para explicar como isso acontece. O indivíduo que se move num território que colhe um fruto, que é a terra, está misturando seu trabalho, de parentes, ou seja, uma propriedade sua, já que é realizado com o seu corpo parentes, com uma propriedade sem dono. Fazendo isso, ele se apropria daquela propriedade sem dono e a faz sua. A propriedade dos objetos ou dos imóveis nasce então do trabalho do indivíduo. Ao fazer isso, ele não tira nada de nenhum outro indivíduo. Na verdade, ele se apropria de algo que não pertencia a ninguém e que então não pode ser reivindicado por outros. O fato de que ele tenha feito isso antes que os outros. Faz com que este ato não seja ilegítimo. Nós quisemos explicar melhor este conceito porque muitas teorias socialistas têm a propriedade não como um direito natural, mas como um roubo, como algo que subtrai alguma coisa dos outros. Aceitar este princípio de que cada um deve possuir apenas segundo a sua necessidade significa simplesmente ignorar as profundas diferenças entre as aspirações dos indivíduos que almejam mais do que a mera sobrevivência. É condenar a humanidade a um nivelamento por baixo, a uma mediocridade sem tamanho. Acrescentamos que esta teoria seria inaplicável porque pressupõe uma entidade perfeita. Entre parentes, um Deus, um ditador, um computador, feche parênteses, que soubesse, a cada segundo, quais são as necessidades de cada um dos indivíduos. E isso é claramente impossível, entre parênteses, além de indesejável. O direito a apropriar-se das coisas sem dono não pode ser compreendido como o direito a se apropriar de tudo aquilo que desejar. Apropriar-se de alguma coisa, misturar o próprio trabalho àquela coisa, é o que chamamos de princípio de homesteading, apropriação original. Este termo é utilizado para ilustrar o procedimento pelo qual se dá uma apropriação. Não é o suficiente citar um território para se proclamar dono dele. É preciso vivê-lo e trabalhá-lo. É preciso apropriar-se de fato, misturando o seu trabalho com o recurso. Res nullus. Entre parentes, e não devemos imaginar que isto é exclusivo do trabalho agrícola, como pode a princípio parecer. Locke dizia que fazendo isso, não só não se subtrai nada dos outros, mas cria uma nova riqueza com a produção, que é quase como doar algo aos outros. Uma vez definido como natural o direito de propriedade de corpo e as propriedades externas, Segue-se o direito a que estes não venham a ser violados pelos outros indivíduos. 4. O que se entende por agressão? Não se pesa, na mesma balança, os delitos que causamos e aqueles que sofremos. Citação de Esopo: Qualquer violação dos direitos dos indivíduos à propriedade. Entre parentes. Lembremos mais uma vez propriedade do corpo e dos bens materiais. Fecha parentes. É configurada então como uma agressão contra estes indivíduos. É importante salientar que este direito emerge do Estado natural e que não requer nenhum modelo social, vontade da maioria ou credo religioso para ser reconhecido. Se reconhecemos este direito, devemos necessariamente sustentá-lo e, ao mesmo tempo, condenar qualquer violação ao mesmo. Assim, fica evidente que o indivíduo tem o direito de defender a si mesmo e as suas propriedades. O direito à legítima defesa é também, então, um direito natural e não uma concessão que deve vir de alguma autoridade. A legítima defesa, quando é proporcional à agressão, não pode ser considerada uma violência. Literalmente falando, é um ato violento, mas certamente não é uma violência. Mas quando a legítima defesa perde os critérios de proporcionalidade com a agressão sofrida, ela se configura também numa agressão. Imaginemos uma agressão, entre parênteses, seja esta contra o corpo, como uma bofetada ou a propriedade externa, como um furto fecha parênteses que ocorre com a força X. Se a vítima responde com a força X, ela está respondendo legitimamente à agressão recebida. Se ela responde com a força x mais n, é como se ela mesmo se tornasse um agressor na proporção n. Obviamente que na prática não é assim fácil avaliar os graus de violência usados tanto na agressão quanto na sua defesa. Além disso, o indivíduo agredido deve ter uma espécie de bônus porque não foi ele que iniciou a agressão e o reequilíbrio da situação anterior pode nem sempre ser x igual a x. O que gostaria de destacar por ora é que qualquer ato que respeite a propriedade dos indivíduos é um ato legítimo. Qualquer ato de agressão contra estas mesmas propriedades é, por si próprio, um ato ilegítimo. É importante citar os casos em que ocorre uma defesa preventiva. Não é admissível se defender sem que tenha sido atacado ou se a ameaça não é iminente. Um assaltante que lhe aponte a arma, ele diz... A bolsa ou a vida está certamente lhe ameaçando e você tem claramente o direito de se defender. Se, ao contrário, você imagina estar sendo seguido numa rua escura, você não pode virar e atirar. Este seu ato se configuraria numa agressão. 5. O que se entende por legítimo e ilegítimo? A liberdade é a possibilidade de duvidar, de cometer um erro, a possibilidade de dizer não. A qualquer autoridade literária, religiosa, filosófica, social e inclusive política. Citação de Ignácio Silone. Temos repetidamente usado os termos legítimo e ilegítimo. E os usaremos tantas outras vezes no futuro. Muito raramente, no entanto, usaremos os termos legal e ilegal, justo e injusto. Buscaremos explicar aqui as diferenças entre estes vocábulos e as motivações da nossa escolha. Justo, legítimo e legal podem parecer, à primeira vista, palavras similares, quase sinônimos. Então se faz necessário uma distinção para tornar mais claro aquilo que pretendemos expor neste livro. Doutrinas filosóficas que preveem a imposição de um modelo social, como o comunismo, o socialismo, a ditadura, a democracia liberal e etc., podem fazer coincidir os significados de legítimo e legal, porque estes, de fato, atribuem um juízo às ações dos indivíduos em relação a um terceiro, entre parênteses, seja esse o ditador, a maioria, o Estado, que equivale a distinguir o bem e o mal com a lei, legal, entre parênteses, ou seja, que observa a lei. Vem então a coincidir com legítimo, o que é permitido. Podemos, então, simplificar dizendo que legal é tudo aquilo que é legítimo para o sistema social. Da mesma forma, o termo justo não coincide com o termo legítimo. O termo justo pressupõe uma opinião que vem expressa com um valor absoluto, acima de qualquer coisa, acima até do direito natural. Os termos justo e injusto. Então, se aplicam à consideração de ética pessoal ou religiosa. Muitas vezes, o que é justo, o que é legal e o que é legítimo coincidem. Por exemplo, o roubo é considerado injusto, ilegal e ilegítimo, pela maioria das religiões e sistemas sociais do mundo. Por outro lado, pagar impostos, ter três esposas, greves e etc. podem ter juízos distintos dependendo de quem os exponha. O libertarianismo defende como ilegítimo qualquer comportamento que viole o direito de propriedade e, por sua vez, qualquer comportamento que não o faça. 6. O que é o direito de propriedade? E confessará o seu pecado que cometeu pela sua culpa, fará plena restituição, segundo a soma total. Ele acrescentará a sua quinta parte e a dará àquele contra quem se fez culpado. Citação da Bíblia 5.2.7. Seu libertarianismo é uma teoria filosófica política. Podemos imaginar o direito de propriedade como a sua aplicação na prática no mundo real. Ele tenta reportar nas relações na vida cotidiana entre as pessoas no trabalho, no mercado, o princípio libertário da não iniciação de agressão. Os libertários argumentam que a aplicação correta do direito de propriedade pode trazer a solução para a maior parte dos problemas que envolvem a sociedade humana. Para aplicar o direito de propriedade a qualquer relação entre indivíduos, é necessário que se tenha as seguintes condições a princípio. Primeiro, as partes envolvidas devem reconhecer a validade do direito de propriedade. Segundo, Cada uma das partes envolvidas deve reconhecer o direito de propriedade das outras partes. Terceiro, não devem haver intervenções coercitivas de terceiros. Quarto, toda a relação em questão deve envolver apenas as partes que dela estão participando. Se todas estas condições forem satisfeitas, então poderemos falar na aplicação concreta e correta dos princípios do libertarianismo. A batalha dos libertários é fazer com que estes quatro pontos sejam respeitados de todas as formas que for possível. Enquanto os dois primeiros são bastante simples de se compreender, os outros dois merecem um breve aprofundamento. O item 3 remete ao conceito de terceiros. Qualquer terceiro que queira interferir nas livres relações entre duas partes ou mais pessoas estará alterando à força esta relação. Toda a relação é então desequilibrada. Se, por exemplo, queremos comprar um imóvel de um indivíduo, embora tenhamos chegado a um preço bom para ambos, podemos ser desencorajados a fazê-lo pelo custo do imposto de transferência de propriedade. Neste caso, claramente, o Estado modificou uma relação entre dois indivíduos. O quarto item introduz o conceito de externalidade que explicaremos a seguir. 7. O que são as externalidades? A lógica da política é a seguinte. Se uma atividade se desenvolve muito rápido, devemos regulamentá-la. Se continuar a se desenvolver, devemos taxá-la. E se começar a apresentar sinais de crise, devemos subsidiá-la. Citação de Ronald Reagan. Definem-se como externalidades negativas ou positivas as consequências de uma relação. Em economia, estas são, por exemplo, as consequências de um acordo. Mas podemos imaginar o termo aplicado a qualquer contexto das nossas vidas. Um casal que se divorcia causará externalidades negativas aos seus filhos, que são inocentes e, de certa forma, não são partes deste acordo. Temos aqui usado o termo negativo e positivo na sua definição mais comum. Eles são puramente subjetivos. Por exemplo, na relação acima, a externalidade produzida contra os filhos poderia também ser positiva. O menino poderia ficar mais feliz por ganhar dois presentes de aniversário, ter duas famílias, poderia crescer mais forte pelas dores sofridas na infância ou simplesmente ficar mais feliz por ver seus pais mais felizes e etc. O que pretendemos destacar é que o conceito de externalidade não pode ser entendido como um valor qualitativo, mas como uma consequência para os terceiros não envolvidos. As externalidades podem ser divididas em externalidade de consumo externalidade de produção e externalidade de rede. As externalidades de consumo ocorrem quando somos envolvidos no usufruto de um produto ou serviço. Dois exemplos podem ser imaginados para descrevê las ouvir a música do seu vizinho pela janela da sua casa entre parentes seria ela negativa parentes. Ou o primor que o seu vizinho tem pelo seu próprio jardim que embeleza toda a vizinhança. Entre Seria isto positivo? As externalidades de produção ocorrem quando, da produção de um bem, obtemos uma vantagem ou desvantagem indireta. Uma fazenda dedicada à apicultura pode obter melhores resultados com o pomar nas suas proximidades. Já um pescador terá sua produção prejudicada por uma atividade industrial na sua proximidade. As externalidades de rede ocorrem quando o valor de um bem se modifica em função do aumento ou da diminuição da disponibilidade de um bem igual. Por exemplo, um fax terá mais utilidade conforme o número de pessoas que tenham fax. Externalidades para um libertário estarão sempre presentes em qualquer relação. O objetivo é tentar anular as externalidades ou reduzi-las ao máximo. Entre parênteses, quase todas as relações humanas envolvem pelo menos um mínimo de externalidades. Fecha parênteses. E se possível, seja procurando tomar todas as precauções antes de realizar a ação, seja envolvendo sem coerção, o terceiro que sofreria esta externalidade. De fato, uma vez envolvido, este terceiro se torna parte da relação e não é mais passível de ser vítima de externalidade nesta. Se a fábrica A produz bens e os vende a B, mas assim fazendo prejudica, entre parênteses, violando os direitos de propriedade, entre parênteses, a C, uma aplicação correta dos direitos de propriedade seria exigir que A para respeitar os direitos de propriedade de C, entrasse no acordo com C para reembolsá-lo pelo prejuízo e eliminar o dano causado a C. É necessário lembrar que hoje, existindo estado entre parênteses, e temos um quarto sujeito na relação que impõe a A e B um custo arbitrário entre parênteses, seja este uma taxa sobre a poluição ou sobre o consumo de algum produto específico. Fecha parênteses. Para compensar, a maioria das vezes indiretamente, a C. Não apenas este custo poderia ser diferente do aplicado, entre parênteses, maior ou menor, daquele que se teria cobrado a A, mas este, com toda certeza, não teria integralmente repassado a C, dado que o Estado reivindicará para si entre um custo de intermediação pela sua intervenção entre parênteses, não solicitada. O que ocorre, então, é que, quando o Estado está envolvido, a. fica infeliz por ter seus custos aumentados, b. fica descontente porque vê o preço do produto aumentar, e c. fica frustrado porque não crê que o Estado tenha salvaguardado suficientemente os seus direitos. O economista Coase, entre parênteses, Prêmio Nobel em 1991, nos anos 60, publicou aquele que, corriqueiramente, é denominado de O Teorema de Coase e demonstrou que quando os custos de transação são nulos, a inteira relação fica mais eficiente para todas as partes, ou seja, que A, B e C são mais felizes sem a intervenção do Estado. As relações são mais eficientes entre parentes. Eficiência é o modo que a economia tem para julgar a felicidade. Então, devemos entender eficiência como a maior satisfação entre os sujeitos envolvidos na relação. Fecha parênteses. Apenas quando existe um livre mercado. Por livre mercado entendemos um local onde sejam respeitados todos os direitos de propriedade. Muitas vezes usaremos exemplos de situações específicas presentes em outros países ou territórios ou ainda em épocas diversas onde o direito de propriedade vem pelo menos para um setor específico aplicado da maneira correta entre parentes ou menos incorreta. Lamentamos notar que não só não existe um único local no planeta onde os direitos de propriedade sejam plenamente respeitados, como também que a maioria da população se opõe a estes direitos. Os Estados, hoje democracias liberais, antes reinados, impérios, senhores. Em suma, o poder político conseguiu, com milênios de condicionamento e doutrinação, fazer parecer natural a existência de um Estado. Esta existência é considerada por muitos como um fato algo que não devemos julgar ou questionar. O estado existe e pronto. Além disso, a maioria das pessoas acredita que a presença do estado é necessária para garantir a felicidade dos indivíduos. Em particular, é senso comum que o mercado não possa fornecer todos os serviços que a sociedade necessita entre parentes, por exemplo, os ditos serviços sociais, e que este, deixado livre, só possa produzir malefícios. Acredita-se ainda que o livre mercado imponha a lei do mais forte, entre parentes, darwinismo social, fecha parentes, e que isso não é desejável. O que os libertários querem demonstrar, amparados na teoria econômica, é que o princípio de que os indivíduos ficam mais felizes quando deixados livres para agir, Respeitando a propriedade do próximo, entre parênteses, aquele que chamamos de princípio básico fecha não apenas é derrubado quando enfrentamos temas econômicos, de mercado, de trocas, de comércio, mas sim encontra aqui sua aplicação mais forte e real. 2. O que é o livre comércio? O comerciante e o guerreiro têm sido antagonistas durante toda a história. O comércio não floresce nos campos de batalha, as fábricas não produzem durante os bombardeios e os lucros não surgem das ruínas. Citação de Ayn Rand. O livre comércio é a primeira forma do livre mercado, a mais intuitiva e imediata. Muitos adversários do libertarianismo e das teorias que fundamentam a liberdade individual argumentam um espírito antissocial nas teorias individualistas. Mas se esquecem de que o livre comércio é a primeira forma de sociabilidade presente na natureza. Dois indivíduos trocam as suas propriedades voluntariamente, assim fazendo, ambos obtêm uma vantagem. Eles, de fato, se entram num acordo sobre a troca voluntariamente ou fazem porque pensam que esta troca os fará mais felizes do que seriam se não a realizassem. Pode parecer uma consideração banal, mas a essência do livre mercado. É a troca voluntária de bens e serviços. Não devemos entender por troca apenas as trocas comerciais. Uma mãe que cuida do seu filho está trocando o seu tempo por um bem que é o prazer de criar e ver crescer o próprio filho. Uma pessoa que faz uma doação está trocando o seu dinheiro pela felicidade que fazer isto pelo próximo lhe traz. O que entendemos é que onde quer que exista uma livre troca, Todos os indivíduos envolvidos estarão mais felizes que antes dela. Ou, falando em termos econômicos, a troca é mais eficiente se é voluntária. 3. O que é um contrato? Por trás de qualquer argumento contra o livre mercado reside uma falta de fé na própria liberdade. Citação de Milton Friedman: O contrato pode ser definido como a lei perfeita. Ele, de fato, não é uma lei, uma regra ou uma norma imposta de cima. Mas é um acordo compartilhado por todos os envolvidos, entre parênteses. Sejam estes imposições, direitos, obrigações ou proibições. Fecha parentes. Esse feito sobrecai sobre todas as partes envolvidas. Isso significa que cumprir corretamente um contrato é respeitar um acordo de uma relação baseada nos direitos de propriedade. Podemos, então, adicionar o cumprimento dos contratos como quinto item dos deveres de um libertário. A violação de um contrato é a violação de um compromisso assumido livremente. Na história, o contrato é a forma mais usada de acordos comerciais e sociais, desde que, prevendo a adesão voluntária de todas as partes envolvidas, sempre foi a maneira mais eficiente. Entre parentes, lembremos, eficiência mede o grau de felicidade de um sistema de relações sociais. Feche parênteses. Eficiente de conduzir uma relação. Até a metade do século XX, o contrato, até nas democracias ocidentais, era cumprido com rigor, mesmo quando não havia nenhuma autoridade externa para obrigar o seu cumprimento. Muitos podem recordar dos apertos de mão que selavam acordos comerciais, mesmo envolvendo importâncias consideráveis nos portos, nos mercados e nas praças. É, no entanto, importante entender que a validade dos contratos se deve ao direito de propriedade e não vice-versa. Isto quer dizer que os contratos que devem ser considerados válidos, e para os quais se faz legítimo seu cumprimento, são apenas os contratos de transferência de propriedades. Não possuem valor legal, ou seja, não podem ser compelidos através da força, meras promessas ou contratos válidos no futuro para o futuro. Se, por exemplo, aceitarmos vender um automóvel por mil reais e depois de ter recebido dinheiro não entregarmos o automóvel, estaremos violando o contrato. Mas se nós nos comprometermos a comprar um automóvel dentro de um ano por uma determinada cifra, mas no momento não existe a necessidade de qualquer transferência de propriedade, o nosso contrato é uma mera promessa de compra. No máximo pode ser considerado imoral violar um contrato deste tipo, mas nunca ilegítimo. Isso vale mesmo para o caso de a nossa recusa em realizar a compra resultar num prejuízo à outra parte. Se, por exemplo, ele contava com esse dinheiro e gastou além da conta. Na Idade Média eram normais contratos que previam uma penalidade caso houvesse uma rescisão unilateral entre parênteses normalmente o dobro do valor dos bens ou serviços estabelecidos em contrato. Fecha parênteses. E esta foi uma maneira de dar validade aos contratos num ambiente onde apenas as transferências de títulos de propriedade trariam obrigações às partes. Somente a partir do século XVIII os tribunais da Europa deixaram de aplicar o regime de sanções e começou a estabelecer indenizações justas, obviamente arbitrárias invalidando estes tipos de contrato e com o tempo favorecendo seu desaparecimento. O respeito aos contratos, obviamente, não pode ser exclusivamente delegado à boa fé e mais adiante abordaremos os métodos violentos para garantir o cumprimento dos mesmos. O que queremos destacar por ora é que as livres trocas, os direitos de propriedade e os contratos sempre existiram e trouxeram enormes vantagens à evolução da humanidade. Uma destas vantagens é a especialização. 4. O que é a especialização? A melhor coisa que se pode dizer sobre a liberdade é que qualquer um se sente melhor quando é livre. Traz muito mais vantagens do que ser escravo ou senhor. Citação de Karl Hex. Por especialização se entende a capacidade do sistema social de ser mais eficiente que um único indivíduo. Nas primeiras comunidades humanas, cada indivíduo, entre parentes ou se preferir cada chefe de família, tinha que pensar apenas em si próprio. Os dias eram dedicados à resolução dos problemas de sobrevivência: construir e manter um abrigo, se proteger do frio, obter comida através da caça ou da coleta, cuidar e educar os filhos e etc. O dia inteiro era dedicado a isso, a sobreviver. Com o nascimento das primeiras formas rudimentares de sociedade, os homens começaram a apreciar as possibilidades ofertadas pelas trocas voluntárias. Alguns poderiam se dedicar mais à colheita, outros à caça, alguns ainda poderiam se dedicar a cuidar das crianças entre parentes, principalmente as mulheres, e assim por diante, possivelmente cada um seguindo as suas inclinações pessoais. Estas trocas voluntárias fizeram a eficiência do sistema aumentar. Dedicando o dia inteiro à caça, o caçador pode desenvolver técnicas específicas e caçar mais eficientemente. Do mesmo modo, as mulheres poderiam se alternar na guarda das crianças, liberando assim recursos para outras atividades. Queremos que todo o processo de evolução social do homem, e do progresso tecnológico possam ser pensados como um processo de contínua especialização e, assim, de melhora do sistema. A grande quantidade de tempo economizado permitiu aos homens, que agora estão liberados de ter que usá-lo para a simples sobrevivência, poderem investir este tempo em outras atividades solidariedade, tempo livre, arte, atividades esportivas apenas puderam florescer depois que o homem começou a especializar a produção o economista david ricardo que viveu entre os séculos xviii e xix demonstrou com a teoria das vantagens comparativas que a especialização e as trocas são sempre convenientes mesmo quando uma das partes tem pouco para trocar quando a capacidade de produção de um for bem maior que a do outro, ou quando o grau de eficiência na produção for bastante diferente entre eles. O que se entende por vantagem comparativa? A história humana não é nada mais que o avanço do conhecimento da liberdade. Citação de Georg Hegel. Imaginemos um advogado ao qual é pago 100 reais por hora de trabalho e que também saiba digitar numa velocidade de 20 páginas por hora. Vamos compará-lo com sua secretária que dita numa velocidade de 50 páginas por hora e, por este serviço, o mercado paga R$ reais a hora. Obviamente que, de um ponto de vista econômico, o advogado preferirá realizar o seu trabalho como advogado do que digitar, e, para digitar, preferirá contratar uma secretária. Na realidade, todo o sistema funciona melhor se o advogado faz o trabalho de advogado e a secretária faz o trabalho de secretária. Vejamos agora outro caso, ligeiramente diferente. Vamos imaginar um advogado que, além de receber 100 reais por hora como advogado, ainda tem a habilidade de digitar 50 páginas por hora, enquanto a sua secretária tem a habilidade de digitar apenas 20 páginas por hora. Mesmo se descontente com a secretária, para o nosso advogado ainda seria vantajoso mantê-la Pois, se ele quisesse digitar 200 páginas, perderia duas horas, 200 reais. Enquanto pagar uma secretária a 20 páginas por hora para fazê-lo lhe custaria apenas 100 reais. No exemplo apresentado acima, imaginamos uma quantidade de tempo indefinida para as duas partes e, ao mesmo tempo, uma situação de ilha deserta onde não existam alternativas. Na realidade, as coisas são ainda mais simples e diretas. Sendo a quantidade de tempo limitada, entre parênteses, digamos 8 horas de trabalho por dia, fica evidente que, se cada um faz aquilo que sabe fazer melhor e provavelmente mais gosta, será mais conveniente a todos. O nosso advogado, no mundo real, terá à sua disposição um mercado de secretárias que lhe dará uma possibilidade de escolher aquela que lhe pode prestar um serviço de maneira mais eficiente possível. O tamanho do mercado, de fato, aumenta a eficiência do sistema e um mercado maior se consegue de duas maneiras: com a ampliação do mercado, entre parênteses, que hoje chamamos de globalização, e com o aumento de informações à disposição dos produtores e consumidores. 6. O que é a globalização? A globalização tem um quê de revolucionária. É uma maneira de fazer o dinheiro circular através da paz. Citação de Alessandro Barrico. A globalização não é nada além da ampliação do mercado com a introdução de novos atores, sejam eles produtores ou consumidores. Isto só pode ser desejável porque se fornece para ambas as partes, entre parentes, consumidores e produtores, mais opções de escolha. Os produtores podem escolher a quais consumidores vender os seus produtos e os consumidores ganham uma vasta gama de produtores para escolher entre eles. A introdução de novos atores no mercado leva os produtores a se confrontarem com uma concorrência mais ampla e, logo, necessariamente, a melhorarem seus produtos ou, se não forem capazes, a se especializarem naquilo que fazem melhor. O aumento do grau de especialização necessariamente melhora a eficiência do sistema. As consequências deste fenômeno são a redução dos preços aos consumidores, entre parênteses, pois os produtores se especializam otimizando a cadeia de produção fecha parentes, e, ao mesmo tempo, o aumento da qualidade dos produtos. Vale ressaltar que os recursos liberados, graças a esse incremento na eficiência dos sistemas, são reintroduzidos no sistema em outras direções. Se ao invés de gastar 50 reais numa peça de roupa, gastamos 20 reais, então isso significa que teremos 30 reais a mais no bolso para gastar de outra maneira. Poderíamos escolher comprar comida, serviços, outra peça de roupa, poderíamos dá-lo à caridade ou poupá-lo. De qualquer maneira, seríamos mais felizes porque teríamos mais escolhas a fazer imaginemos um consumidor que não fique feliz com esse processo da globalização. Imaginemos, por exemplo, que, por qualquer razão (entre parênteses, amizade com o comerciante, sentimento nacionalista, parentesco com os trabalhadores) entre parentes, ele fique mais feliz continuando a comprar a peça de roupa por cinquenta reais do que comprando por vinte reais. O que ele faz é simplesmente valorar a felicidade dele em mais de 30 reais e, portanto, é justo que ele continue a comprar os produtos preferidos dele por 50 reais, ao invés de comprá-los por 20 reais. Não existe mal algum neste exemplo se ele é adotado voluntariamente sem uma imposição de cima, quando, ao invés disso, é um estado que introduz uma barreira comercial entre parentes, taxas, limites de importação e etc. Isto não significa nada além de reduzir as opções dos consumidores. Ressaltamos, porém, que uma vez que o consumidor seja livre para escolher, o mercado sofre uma expansão, e existe um aumento na eficiência, enquanto quando o mercado é restringido, necessariamente o sistema perde eficiência. 7. O que é o aumento de informação em um sistema econômico? O homem que produz enquanto outros dispõem do fruto do seu trabalho é um escravo. Citação de Ayn Rand. Com as mesmas dimensões físicas entre parentes: tamanho, número de sujeitos envolvidos e etc., as escolhas para consumidores e produtores podem ser aumentadas também graças ao aumento de informações dentro do sistema, se os agentes econômicos são colocados em condições de conhecer uma nova oportunidade. Todo o sistema se beneficiará. Isto é tão óbvio que acontece naturalmente, e o custo para o aumento de informação vem incorporado no custo do sistema. A publicidade, por exemplo, não pode ser considerada uma despesa inútil, como argumentam os amantes da economia planificada, mas, ao contrário, é um custo normal da produção do produto, como frete, insumos ou armazenagem. Da mesma forma que sem o frete os produtos não chegam aos consumidores, se faz necessário o um investimento em informação para fazer isso acontecer. Seguindo o mesmo raciocínio, podemos analisar o papel dos intermediadores do mercado, como os vendedores, atacadistas, varejistas. Em todos esses casos, o papel deles é funcional ao sistema e serve para aumentar a eficiência. Quando não mais o forem, entre parênteses, com o advento da internet, por exemplo, aumentarão muito as vendas direto do produtor aos consumidores finais. O próprio mercado tratará de eliminar estas funções. Mas o elemento primordial de informação, aquele que faz do livre mercado um sistema mais eficiente, é com certeza o sistema de preços. 8. Qual é a diferença entre valor e preço? Este é o maior perigo que hoje ameaça a civilização: a estatização da vida, o intervencionismo do Estado, a absorção de toda a espontaneidade social pelo Estado quer dizer, a anulação da espontaneidade histórica, que, em definitivo, sustenta, nutre e impele os destinos humanos. Citação de José Ortega e Gazette até agora, nós discutimos o livre comércio como uma comparação entre os valores de dois bens e serviços. O indivíduo A, por exemplo, trocava sua propriedade com o indivíduo B somente se obtivesse um valor maior. O valor é objetivamente algo subjetivo. Se os valores fossem objetivos, ou seja, o mesmo para todos, as trocas não ocorreriam. Peguemos um exemplo de dois indivíduos. Guilherme tem 100 gramas de ouro e Hélio tem 50 gramas. Uma vez que o valor do que Hélio possui é menor objetivamente que aquilo que Guilherme possui, é difícil imaginar uma troca voluntária entre eles. É improvável que Guilherme aceite trocar suas 100 gramas de ouro pelas 50 gramas de Hélio. Imaginemos agora que Hélio tem sim 50 gramas de ouro, mas que este ouro esteja na forma de bracelete da avó querida de Guilherme, ao qual Guilherme é ligado emocionalmente. Neste caso, Guilherme pode pensar em trocar seus 100 gramas de ouro pelos 50 gramas de ouro de Hélio, porque neste caso ele teria encontrado um valor maior nos 50 gramas de Hélio, um valor claramente subjetivo que para Hélio não existia. O que aconteceu é que, no instante em que houve a troca, entre parênteses voluntária, foi definido um preço para o bracelete, avaliado em 100 gramas de ouro. Da mesma forma, podemos dizer que foi definido um preço para o ouro do bracelete, que seria de 2 gramas de ouro por grama de ouro em forma de bracelete. Este preço tornou-se um valor objetivo para o sistema, entre parênteses, formado de apenas dois indivíduos no exemplo. O que ocorre todos os dias nas relações entre as pessoas é precisamente atribuir um valor subjetivo e avaliar as vantagens ou desvantagens de uma troca. Isto, repetimos, não vale apenas para a troca de produtos, entre parentes, bens ou serviços, mas ocorre também na troca de nosso tempo livre, na doação, na caridade e etc. Se escolhemos sair com Caroline ao invés de sair com Gisele, é porque fizemos uma comparação de valores entre uma saída com Caroline e uma com Gisele e fizemos uma avaliação do nosso tempo a dedicar ao encontro e fizemos a nossa escolha. Quando um bem é abundante entre parentes, ou seja, não é raro e o mercado é amplo, o seu preço chega a atingir um valor definido que assume os critérios de objetividade. No mercado livre, o preço reflete o valor médio que todos os produtores e consumidores dão àquele bem ou aquele serviço. Se, ao invés disso, o mercado é restrito e barra ou o bem é raro, o preço tende a subir. Entre parênteses, pense no exemplo de um copo d'água no deserto. Não é nossa intenção discutir neste livro como os preços são formados e como ele se modifica no tempo. O que queremos enfatizar é que, em um determinado instante no tempo e num determinado lugar... O preço reflete todos os componentes do mercado que levaram este bem a ser criado. Por trás desta simples cifra, encontramos o custo de matéria-prima, o risco do empreendedor, despesas em publicidade, pesquisa, transporte, embalagem e a comercialização. Encontramos a expectativa de ganho do empresário entre parênteses, margem, o custo do trabalho e das negociações com os empregados. Encontramos os custos para a redução das externalidades e os custos de transação. Encontramos resumidos no preço também a disponibilidade, disseminação, a oferta e a demanda. Enfim, o preço representa da maneira mais completa possível o valor de um bem. 9. Pode existir uma economia sem os preços? O vício inerente ao capitalismo é a divisão desigual da riqueza. A virtude inerente ao socialismo é a igualitária divisão da miséria. Citação de Winston Churchill. Na União Soviética, no fim dos anos de 1980, havia uma economia planificada, inspirada na doutrina marxista. Este termo serve para dizer que o mercado não era livre, mas planificado de cima para baixo. Não existia um livre mercado. Alguém da cúpula estatal dizia o que se deveria produzir. Em quais quantidades, quem deveria produzi-lo e quem tinha o direito de consumir. O valor dos bens não tinha importância, pois não havia espaço para a valoração subjetiva, eram outros que decidiam a cada quando e quais deveriam ser as necessidades dos consumidores que alocavam arbitrariamente os recursos produtivos que avaliavam a capacidade dos trabalhadores. As consequências das aplicações desse sistema foram observadas com o tempo. O sistema entrou por si próprio num colapso. As razões são muitas, mas podem todas ser resumidas na falta de um sistema de preços. Por não existir um sistema de preços que pudesse atribuir um valor médio de um determinado bem, não existiria nenhum critério para estabelecer o quanto produzir. Não existindo um sistema de preços, não se sabia como avaliar os bens a distribuir. Quantos pães valia uma cadeira? Um melão e uma laranja têm o mesmo valor? Uma hora de trabalho de um operário vale o mesmo que a de um engenheiro? Não sendo possível responder a estas perguntas porque faltava um sistema de preços, acabavam por cometer erros que às vezes se transformavam num paradoxo. Na União Soviética, poderia acontecer de um agricultor se permitir pegar um avião para vender uma caixa de frutas a mil quilômetros do mercado de Moscou. É difícil acreditar que um sistema destes tenha durado tanto. Uma resposta que pode parecer plausível é que a riqueza de recursos naturais nos territórios soviéticos e o tamanho descomunal do próprio garantiam uma ampla margem de manobra. Mas a resposta devemos procurar no modo como o sistema era aplicado. Por sorte, os soviéticos, entre parentes, por não haver um controle capilar, tinham a possibilidade de trocar os seus produtos no mercado negro. Recorrendo ao escambo ou utilizando para as transações as rúpias, reduzidas a fichas de cassinos, quase simulando um tipo de livre mercado. Quando as teorias marxistas de planificação do mercado lograram serem aplicadas de maneira concreta e plena, como no caso do Camboja do Khmer vermelho de Pol Pot, entre 1975 e 1979, foi assistida a quase extinção de um povo. O Kimer havia planejado o nível de produção de arroz para 3 toneladas por safra, antes, o nível era de 1 tonelada por safra, e para fazer isto, obrigava a população a trabalhar 12 horas por dia. Proibiram as relações familiares e as crianças eram educadas diretamente pelo Estado. Depois, estas crianças eram usadas para denunciar seus próprios pais. Os cidadãos tinham direito apenas a uma quantidade de arroz estabelecida pelo Estado, que já vinha cozido para evitar as trocas no mercado negro. Panelas, pratos, móveis, tudo era propriedade do Estado. Todo o povo devia se vestir do mesmo modo, com uma roupa maoística que era substituída uma vez ao ano pelo Estado. O resultado foi de milhões de mortos por execução, algumas dezenas de milhares e por fome e exaustão, por tanto trabalho, as quantidades são inexatas, mas se fala de 3 a 5 milhões de mortos. Capítulo 3. O Estado nas democracias liberais. 1. Existe uma economia planificada mesmo nas democracias liberais? A diferença entre democracia e ditadura é que, numa democracia, primeiro você vota e depois recebe as ordens, e numa ditadura você não precisa perder tempo votando. Citação de Charles Bukowski: Onde quer que exista um Estado, existe certo grau de planificação da economia. Nem as democracias liberais estão livres disto. Mesmo nelas, o Estado não se limita ao seu papel como juiz e defensor, entre parênteses, árbitro. E assume um papel tanto como planejador como fornecedor de serviços. Isto acontece num grau menor do que ocorria no Camboja de pot ou na União Soviética e, portanto, os danos que o Estado pode provocar são menores, mas, ainda assim, provocam, em alguns casos, muito graves. A intervenção do Estado na economia se manifesta de várias formas. Impostos, leis, decretos, proibições, obrigações, autorizações, concessões, licenças, taxas, limitações, selos, planejamento, monopólios estatais, controle de preços, controle de aluguéis, certificações, inspeções, condenações, direitos, protecionismo, cotas, barreiras alfandegárias, salário mínimo, contratos coletivos, desapropriações e muito mais. Tudo isso são exemplos de intervenções estatais na economia. A coisa mais inexplicável de uma democracia liberal é o uso da palavra liberal. Os regimes socialistas ou ditatoriais não fazem uso da palavra liberal. Eles sabem que são um regime de outro tipo, com forte planejamento econômico, e não tentam escondê-lo. As democracias liberais, ao invés disso, se escondem atrás da palavra liberal, mas são um sistema como os outros. Apenas menos fortes. Ou seja, são um sistema que ainda não encontrou a força ou a ocasião para se impor sobre o povo. A maior contradição em que caem as democracias liberais é a de querer institucionalizar as vontades da maioria, que, se deixássemos o mercado livre exatamente por serem as vontades da maioria, não precisariam ser institucionalizadas. O sistema democrático, por assim fazê-lo, entre parênteses, a maioria decide por todos não está aumentando a proteção à maioria, mas penalizando a minoria. Tomemos um exemplo. Se a maioria das pessoas quiser proibir o produto X entre parênteses, digamos os alimentos geneticamente modificados, ou quiser obrigar o pagamento do serviço Y, por exemplo, uma pensão para os idosos pobres, a coisa mais simples a se fazer seria deixar isto ao mercado. Se a maioria realmente acha justo pagar uma pensão aos idosos, Pobres, se a deixarmos livre, ela simplesmente o fará. Do mesmo modo, se a maioria acha um erro comprar alimentos geneticamente modificados, se a deixarmos livre simplesmente, ela não os comprará. O que acontece ao institucionalizarmos estas escolhas, com a criação de leis que proíbem a compra do produto X ou que obrigam ao pagamento pelo serviço Y, é a penalização da minoria. Isto é, aqueles que têm vontade de comprar o produto X ou que não têm vontade de pagar pelo serviço Y. Aplicando o mesmo raciocínio para a própria essência do Estado, fica claro que, se a maioria realmente quisesse um Estado, os impostos não precisariam ser obrigatórios. Entre parênteses, imposto é chamado de imposto por motivos óbvios. Não por acaso, aos cidadãos raramente é permitido que decidam sobre impostos. Entre parênteses, por exemplo, na Itália é proibido o plebiscito sobre impostos. Fecha parênteses. Porque, é claro, que se eles fossem transformados numa escolha voluntária, entre parênteses, contribuições em troca de serviços, pouquíssimos os pagariam. Enfim, das duas, uma. Ou a democracia é inútil porque não faz outra coisa que institucionalizar escolhas que a maioria das pessoas fariam de qualquer maneira, ou não existe, uma vez que obriga os eleitores a fazerem escolhas que, se deixados livres, não fariam. Consciente da contradição na própria raiz da sua existência, as democracias liberais remetem o seu direito a uma espécie de contrato originário que é apenas chamado de Constituição. 2. O que é a Constituição? A autoridade do Estado deve ter o reconhecimento de cada um dos governados. O Estado não tem mais direito sobre mim e a minha propriedade do que aqueles que lhe dei. Jamais haverá uma nação verdadeiramente livre enquanto o Estado não reconhecer o indivíduo como uma entidade superior e tratá-lo como tal. Citação de Henry David Thoreau. A Constituição é frequentemente citada como um contrato entre os cidadãos e o Estado, um compromisso que as partes recorrem para obterem reciprocamente vantagens. A Constituição seria uma espécie de contrato, na qual os cidadãos concordam em abrir mão de uma parte de suas liberdades em troca do Estado se ocupar em resolver os conflitos e garantir alguns serviços. Infelizmente, as coisas não são assim. A Constituição nunca foi assinada pelos cidadãos. Na maior parte dos casos se trata de concessões vindas do alto, de instituições anteriores, que se viram pressionadas a ceder alguma coisa para evitar serem esmagadas pelas exigências de mudança que vinham das massas. A Carta Magna de 1215 é considerada a mãe de todas as Constituições e é, na verdade, apenas uma concessão. O rei renunciava a alguns de seus poderes, dando ao povo a possibilidade de instituir um parlamento. O mesmo pode ser dito do Estatuto Albertino, concedido ao povo italiano pela monarquia sabaúda. Na melhor das hipóteses, como a atual Constituição italiana, nascida no período do pós-guerra, a Constituição foi feita, escrita e assinada por uma oligarquia do poder, que apenas deram formas às suas vontades. Aos cidadãos foi dado simplesmente o poder de escolherem alguns de seus representantes, sempre desta mesma oligarquia, para a sua redação. Votar era obrigatório sob pena de exclusão do mercado de trabalho porque os eleitores distraídos não teriam só carteira de trabalho carimbada. A mais nenhum cidadão foi permitida a participação nem na sua aprovação e nem na sua promulgação oficial. Nenhum cidadão foi chamado para ratificá-la com o seu voto e muito menos chamado para assiná-la. De qualquer maneira, isso não teria tido importância, mesmo que 99% dos cidadãos tivesse pessoalmente lido, compreendido, concordado e finalmente assinado o texto da Constituição. Este contrato não teria nenhum valor para o 1% que escolheu ficar de fora e, de qualquer maneira, não teria direito de vincular as gerações subsequentes. A Constituição é de fato um contrato bem estranho, pois ela se aplica também para as partes que não a assinaram, isto é, toda a população de uma região, excetuando-se as poucas centenas de pessoas da Assembleia Constituinte mas o estado gosta de jogar com as palavras o estado sabe que com a instituição de uma linguagem onde as palavras podem ser distorcidas ele pode manipular as vontades dos indivíduos e então ocorre que o contrato de um acordo voluntário entre dois ou mais indivíduos também pode ser associado à constituição que nada mais é que uma lei imposta como todas as outras apenas mais geral e com mais princípios teóricos um exemplo geral mostra como o Estado pode, com o uso apropriado da linguagem, mostrar que a sua existência vem a ser vista como algo natural. O primeiro artigo da Constituição italiana diz A Itália é uma república democrática fundada no trabalho. Três pontos. À primeira vista, além do fato que se pode concordar ou não, ninguém verá nada de estranho na frase. E isso é alarmante. Foi escrito Itália com uma única palavra para confundir o Estado italiano com a realidade geográfica italiana. A Itália não foi escrito o Estado italiano é uma república, mas se quis identificar o Estado com o território. A Itália, como sabemos, é uma região feita de montes ao norte e mares dos outros lados, em forma de bota e etc. Esta é a Itália. O objetivo do primeiro artigo era o de confundir o Estado com o território. As consequências são que qualquer um que não goste das leis italianas não pode ir à Itália. Qualquer pessoa que não tenha apreço ao Estado italiano não ama o seu país. Entre parênteses, um exemplo para nós seria Brasil, ame-o ou deixe-o e assim por diante. 3. O que é o politicamente correto? 3 pontos. Isso era obtido, em parte, pela invenção de novas palavras, mas principalmente pela eliminação de palavras indesejáveis e pelo esvaziamento das palavras restantes, de qualquer significado heterodoxo, e, tanto quanto possível, de todos os resultados secundários, quaisquer que fossem eles. Por exemplo, a palavra livre ainda existia na nova língua, mas só poderia ser utilizada em sentenças como. Este cachorro está livre de pulgas, ou este jardim está livre de ervas daninhas, não podia ser utilizado em seu antigo sentido de politicamente livre ou intelectualmente livre, uma vez que a liberdade política ou intelectual já não existiam mais nem como conceitos e, portanto, não tinham necessidade de ser nomeadas. Citação de 1984 de George Orwell. É certamente um acaso, mas é interessante notar como, no mesmo ano da Constituição Italiana, tenha também sido escrito o romance de 1984 de George Orwell, no qual, entre outras coisas, imaginava um mundo no qual o Estado havia criado uma nova língua que, pouco a pouco, ia substituindo a língua antiga. Termos da arqueolíngua, entre parênteses, o inglês antigo como livre, a nova língua poderia ser utilizada apenas para um campo livre de ervas daninhas mas nunca no sentido de livre pensamento. Seria tão absurdo dizer livre pensamento quanto hoje é dizer pensamento porta ou pensamento azul. A palavra liberdade, entendida como liberdade individual, vinha simplesmente substituída pela palavra apologia, entre parênteses, crime de pensamento. Como na novela de Orwell, uma nova linguagem, a linguagem politicamente correta, vem sendo lentamente introduzida na sociedade. Aqueles que realizam este processo podem ser identificados e são os intelectuais próximos ao poder, a inteligência do Estado, os burocratas. Este não é um processo piramidal que no vértice podemos encontrar um grande irmão Aureliano. Ao contrário, como o próprio Orwell revela no último capítulo do seu livro. O grande irmão não existe. O grande irmão coincide com o sistema, e assim que vemos estes intelectuais se rebaixarem frequentando transmissões televisivas de baixo teor cultural, entre parênteses, mas com grande público, para ensinarem que existem novas palavras para definir aquilo que nos rodeia. Palavras aprovadas por burocratas estatais, palavras que, quando usadas, não agridem os outros. Não devemos dizer aleijado, mas deficiente, e então, necess... então pessoa com necessidades especiais. Não se pode dizer preto, assim negro, e nem isso. Devemos dizer afrodescendente. A burocracia nos impõe uma teia de palavras destinadas a enfraquecer, amaciar, amolecer, Tornar vago o significado das palavras. Em seguida, a empregada se torna uma secretária do lar. A escola torna-se um instituto de educação. Os impostos sobre a televisão se tornam uma taxa de licença. São palavras que têm em si um significado e que tornam impossível a contestação. Se quisermos sustentar um argumento como a escola não é educativa, hoje ainda temos como expressá-lo. Mas e amanhã? Faria algum sentido dizer. A instituição educacional não é educativa? Se quisermos dizer este deficiente não está apto para trabalho, hoje ainda podemos dizer amanhã seremos forçados a dizer este sujeito com necessidades especiais não está apto para o trabalho. Como podemos dizer que o trabalho socialmente útil é inútil se a definição de útil já foi dada incorporando-a ao substantivo? Como podemos dizer que a função da prisão não é reeducar? Mas de obrigar o condenado a ressarcir, se tivermos que dizer instituição de reeducação, ao invés de prisão, já não é possível ter opiniões próprias, estas são julgadas como comportamento. Por exemplo, o Código Penal Europeu prevê o racismo e a xenofobia como crimes, entendendo por racismo e xenofobia a crença de que uma pessoa é diferente da outra por pertencer a um grupo étnico, religioso ou social além do fato de a xenofobia ser uma fobia, um distúrbio psicológico e não um crime. As leis desse tipo fazem com que uma pessoa possa ser incriminada apenas por ter expressado a sua opinião sem jamais ter agredido ninguém ou, se um dia inventassem uma máquina que lesse os pensamentos, teria sido presa apenas por ter pensado de modo racista. O politicamente correto é talvez a arma mais sutil da máquina estatal. Uma arma oculta que, dia após dia, nos priva da possibilidade de nos defendermos. Esse é o politicamente correto. É a arma do Estado, o meio. A mão que a segura é a educação cívica. 4. O que é a educação cívica? Um idiota é um idiota. Dois idiotas são dois idiotas. Dez mil idiotas são um partido político. Citação de Franz Kafka. O Estado forja as novas gerações para o cultuarem. As escolas ensinam o que pode ser chamado de educação cívica, onde os jovens cidadãos aprendem os princípios da Constituição e das leis. É evidente que a educação pública vai ensinar aquilo que sirva ao Estado. A ideia que tentam impingir nos estudantes é a de que o Estado é bom, faz o bem e que nunca se engana. E que, se existem erros, eles são sempre culpa de indivíduos isolados, mas que o sistema em si é bom. Não pagar os impostos se torna crime quando você omite a parte de que estes são impostos. Amar a pátria se torna um dever cívico, sem dar os elementos para julgar esta pátria. A escola pública é algo que o Estado jamais renunciará, porque permite o controle da sociedade. O Estado ainda utiliza símbolos para garantir que a adoração do Deus-Estado atinja seu ápice. Heróis de guerra, bandeiras e hinos nacionais, figuras institucionais, honrarias e até mesmo os heróis do esporte são símbolos que ajudam nesse processo. E não é por acaso que os crimes que o Estado pune com mais severidade são os crimes contra o próprio Estado? O desrespeito à bandeira e às instituições, a insubordinação, e a violência contra funcionários públicos, associações subversivas, violações de segredos de Estado e similares são todos crimes que são punidos com maior severidade que os crimes cometidos contra os indivíduos. Existem alguns comportamentos que, se objetivamente não são considerados crimes, são estigmatizados a tal ponto que a opinião pública torna algo execrável não votar se torna algo gravíssimo, porque se ofendem os milhares de mortos que lutaram pelo direito ao voto. Ou se utilizam da acusação que parece ser a mais infame, a demagogia. É demagógico dizer os políticos são desonestos, ou então dizer que o estado é ineficiente. É demagógico dizer que no Brasil não há justiça. Obviamente que deixa de ser demagógico quando a direita diz: "abaixaremos os impostos" ou a esquerda diz: "teremos melhores serviços". Mas o clímax da doutrinação do Estado se obtém com o financiamento à cultura. Todas as democracias liberais, mas em particular a brasileira, financiam de várias maneiras os trabalhos de interesse cultural. 5. O que é a cultura de regime? A moda, assim como determina o agradável, determina o justo. Citação de Blaise Pascal. Por cultura de regime entendemos todas as atividades culturais. Imprensa, cinema, teatro e etc. que são financiadas pelo Estado porque este as considera cultura. Não é cultura, então, aquilo que as pessoas buscam livremente no mercado, mas é cultura aquilo que o Estado decide. Em primeiro lugar, devemos observar a descrição que existe na aplicação deste processo de financiamento destas obras culturais. Necessariamente, cada ser humano terá um conceito diferente de bonito e feio, de útil e inútil, portanto, as obras culturais que são financiadas pelo Estado corresponderão ao gosto do burocrata ou grupo de burocratas que assinou a autorização do financiamento. Mais frequentemente, as obras financiadas pelo Estado serão aquelas que forem consideradas em conformidade com as ideias da maioria no governo do momento. Não permitir que o mercado escolha quais são as melhores obras e quais as piores significa fazer o mesmo erro que se faz numa economia planificada: abandonar o sistema de preços e, consequentemente, diminuir a eficiência do sistema. Por exemplo, os espetáculos de teatro mais populares são obrigados a aumentar o preço dos seus bilhetes devido à concorrência desleal que sofrem pelos espetáculos financiados com o dinheiro público por locação de teatros, mão de obras, atores e etc. Também não é necessário dizer que essas ideias são divulgadas com o dinheiro de todos, seja daqueles que concordam com estas ideias, ou seja daqueles que não concordam com elas. O resultado é que se acaba por financiar uma elite de intelectuais, super bem pagos com o dinheiro de todos, entre parentes, inclusive e principalmente dos mais pobres. Finalmente, podemos tirar as conclusões que seguem simplesmente a lógica de mercado. Os financiamentos públicos muitas vezes acabam por premiar os piores produtos, ou seja, aqueles que o público, se tivesse que pagar, o bilhete não escolheria. O que resulta por reduzir o nível de qualidade das produções nacionais, onde a cultura não é financiada por recursos públicos, temos os melhores jornais, as melhores produções cinematográficas, os melhores espetáculos teatrais e etc. E isto acontece não só para as chamadas produções comerciais, mas também para as produções ditas independentes que atendem a um nicho de mercado. Mas o Estado não quer apenas dizer o que podemos ler nos jornais ou o que ver no cinema. O Estado quer ir mais longe. O Estado quer entrar na nossa casa para poder julgar o que podemos ver na televisão, se é bom ou não fumar, se certo o comportamento sexual é justo e quais as substâncias que podemos ou não consumir. 6. O que é o Estado ético? O verdadeiro egoísmo não consiste em viver como desejamos, mas na exigência de que os outros vivam da maneira que nos agrada. Citação de Oscar Wilde A palavra educação está muito na moda hoje para os estados, educar os cidadãos, os jovens, as massas a se comportarem corretamente. E, obviamente, tudo é feito para o cidadão, para o pobre cidadão, que não tem capacidade de compreender o que é bom ou ruim. O pobre ignorante do cidadão, que se torna inteligente quando se trata de um eleitor, deve ser seguido por todas as partes, passo a passo, como faria uma mãe com seus filhos. Tudo é feito pelo nosso bem. E é o Estado, a babá que nos assusta. O Estado, os políticos parecem dizer: você não sabe o que é bom para você. Você não tem capacidade de entender. Eu sei o que é bom para você, deixe que eu penso por você. Não precisa se preocupar, obviamente, com o nosso dinheiro. Assim nascem as leis contra o fumo, contra as drogas, contra a pornografia, a censura prévia e as leis contra a prostituição. O Estado não apenas reivindica o direito de decidir o que é legítimo e o que é ilegítimo, mas transforma aquilo que é imoral para a maioria em ilegal. A moral do Estado substitui a moral pública, que é aquela que nasceu naturalmente da convivência entre os indivíduos após milhares de anos e é institucionalizada, ou seja, imposta. Mas há uma questão ainda mais grave. Se não gostarmos do Estado por sentirmos a sua presença imposta, quando o Estado se torna um Estado ético, a situação fica ainda pior. Ele não apenas impõe as obrigações e punições mas ele o faz apenas para certo conjunto de indivíduos e por outro lado concede privilégios a outros na Itália por exemplo país católico existe uma concepção de família muito forte pelo menos no nível das leis o estado tende então a privilegiar casais casados no civil com auxílio para adquirir uma casa desconto sobre impostos e etc enquanto não garante os mesmos privilégios aos casais que simplesmente moram juntos obviamente que a consequência disso é que os casais heterossexuais e homossexuais exigem o reconhecimento da coexistência de fato para terem direito aos mesmos privilégios entretanto obviamente se fossem concedidos em poucos anos teríamos outras formas de casais entre parentes estudantes que dividem um apartamento colegas de trabalho fecha parentes que exigiriam os mesmos privilégios ao ter decidido o que é bom e o que não é o Estado produz efeitos nefastos que, do ponto de vista lógico, não podem ser contestados. Novamente, a aplicação dos direitos de propriedade se demonstra a melhor solução para regular as relações entre indivíduos. Melhor porque não é escrava das visões, entre aspas, éticas, que, por definição, são sempre parciais. 7. O que é a burocracia? A única coisa que se salva da burocracia é a sua ineficiência. Uma burocracia eficiente é a maior ameaça à liberdade. Citação de Joseph R. M. C. Carty O sistema responsável por operar a máquina do Estado é a burocracia. Burocracia, literalmente, o poder do escritório. É o termo para os procedimentos pelos quais o Estado controla a si próprio. O termo se refere ao mesmo tempo às leis, aos processos, às pessoas e, de certa maneira, ao próprio sistema que nos deparamos cotidianamente. Quem quiser fazer valer um direito ou requisitar um serviço, qualquer um de nós, pelo menos uma vez na vida, dá de encontrar com a burocracia, uma verdadeira parede de borracha, na qual os cidadãos têm esbarrado por causa da morosidade, ineficiência, arbitrariedade e muitas vezes da corrupção, as normas se contradizem entre elas. Os órgãos ficam passando a bola uns para os outros. Os erros e acertos se apagam nas formalidades. As leis se acumulam sobre outras leis. O tempo se cristaliza nos corredores dos ministérios. Funcionários corruptíveis e corruptos convivem com as pessoas decentes que cujo único crime é fazer parte de um sistema podre. Todos sabem apenas aquilo que é peculiar da sua função. Cada funcionário público se limita a colocar o seu carimbo, a sua marca, a verificar o seu trecho do procedimento. Nenhum é capaz de avaliar o sistema, de constatar a morosidade, de demonstrar as falácias. Assim segue, dia após dia, cercado de uma parte e de outra por vidros cada vez mais opacos e espessos, falando com microfones que não funcionam, gritando de raiva daqueles que não compreendem, porque lhes foi requisitado aquele certificado, Aquele carimbo, aquele documento. E o sistema prossegue como um rolo compressor, porque o sistema não pode se enganar. A consequência mais grave desta situação, além das invasões aos direitos, da discriminação, dos privilégios e da corrupção, é que ninguém é culpado de nada. Cada funcionário apenas carimbou, apenas protocolou a prática, apenas executou uma parte do procedimento. O sistema como um todo e nas suas engrenagens individuais é desresponsabilizado. O cidadão se encontra impotente, diante de um vidro de chumbo, mandado de uma parte a outra, com um pedaço de papel na mão, a encontrar tal repartição ou tal formulário. Esta burocracia é, na verdade, um imposto mascarado de serviços. Na verdade, o sistema pelo qual uma repartição exige que o cidadão obtenha um certificado na repartição ao lado é um imposto. Um imposto dos piores, porque por uma quantia pequena rouba o nosso tempo, estraga o nosso espírito e nos lastima na alma. Outra consequência da burocracia é a falta de certeza de seus direitos. O cidadão nunca tem certeza de ter cumprido todas as suas obrigações. Jamais sabe se cumpriu todas as normas, se possui todas as certificações e autorizações necessárias. Isto faz do cidadão uma fácil presa dos funcionários públicos que desejam achacá-lo ou que querem exercitar os seus poderes sobre ele. O Estado brasileiro custa aos cidadãos brasileiros cerca da metade de tudo aquilo que produzem. A ineficiente máquina burocrática mais do que para produzir serviços parece ter sido criada para fazer assistencialismo para os funcionários públicos e sustentar os dirigentes públicos. Os parlamentares brasileiros estão entre os mais bem pagos do mundo. o palácio da Alvorada nos custa quase o mesmo que custa aos ingleses. o palácio de Buckingham os funcionários públicos têm privilégios que os cidadãos jamais sonhariam enfim. Metade do país vive em função do trabalho da outra metade. Assim vai surgindo um novo significado para a expressão luta de classes. Não mais a falsa luta entre patrões e empregados, mas produtores, aqueles que produzem bens e serviços e que agregam valor no livre mercado, contra uma classe de parasitas que não faz nada além de engolir os recursos que os outros criam. E quando se encontra diante da máquina estatal, de nada adianta fugir. O Estado tudo vê e tudo pode. O Estado está acima da lei e muitas vezes ele não se limita a inventar leis absurdas contra o direito de propriedade e contra o bom senso, mas é incapaz de aplicá-la com objetividade, arrastando o cidadão para um vórtice de arbítrio e corrupção. 8. O que é a União Europeia? Três homens estão num barco, um rema, num dado momento ele para e se volta para os outros dois com estas palavras: Me desculpem. Mas por que vocês também não remam um pouquinho? Eles sorriem e respondem. Nós já votamos, mas se você quiser, nós podemos votar uma segunda vez. Citação de autor desconhecido. A União Europeia, uma federação de estados no papel, pode ser vista como um grande estado. Esta tem os mesmos defeitos de um estado nacional, mas se é que é possível, eles são ainda mais acentuados. A União Europeia não foi requerida pelos cidadãos, mas pelos burocratas dos estados que a compõem. O princípio que diz que os cidadãos deveriam se autogovernar é ainda mais desrespeitado porque as autoridades que impõem a soberania se encontram ainda mais longe deles. Ao invés de trazer o Estado ao cidadão, ela o coloca numa posição ainda mais inatingível. Eles escondem-se no Palácio do Poder de Bruxelas. E, ainda indecisos de como exercitar seus poderes sobre os cidadãos, ainda formalmente delegados aos poderes políticos das nações, a Europa afoga os seus instintos com um hipertrofismo legislativo, regulamentando cada atividade com tabelas oficiais de produtos comerciais, estabelecendo assim o tamanho da abobrinha, a cor do nabo, o número de sementes nos morangos. Os produtos que não atenderem às exigências mínimas não podem ser comercializados. Desta maneira, proíbem produtos que existem há centenas, se não milhares de anos apenas por não respeitarem normas oficiais de higiene, entre parentes, como a formaggio de fossa ou a pizza assada no forno a lenha, favorecendo, assim, grandes grupos de distribuição de alimentos. Um exemplo de todas as catastróficas consequências da política econômica europeia, planificada de cima para baixo e imposta aos cidadãos, se encontra na política agrícola comum. Os agricultores europeus, cerca de 5% da população europeia, são financiados com o dinheiro de todos os demais europeus, cerca de 100 milhões de euros por ano, e, ao mesmo tempo, seus produtos são protegidos da concorrência com taxas enormes. As consequências desta atitude são basicamente três. Primeiro, os agricultores não têm nenhum interesse em melhorar suas técnicas de produção ou em diversificar seus produtos, talvez com produtos mais adequados ao clima europeu. Eles podem se dar ao luxo de produzir pouco e mal porque sabem que seus prejuízos serão absorvidos pelo suporte que ganham dos europeus, entre parênteses, subsídios. Segundo, os consumidores encontram nos seus mercados apenas produtos europeus. Quando encontram produtos de fora da comunidade europeia, estes vêm então sobrecarregados de impostos enormes que os tornam muito mais inconvenientes que os primeiros. Terceiro, os povos vizinhos, como os da África ou Ásia, não conseguem vender os seus produtos na Europa e os cidadãos europeus ainda são conclamados por intelectuais e artistas a reduzir a dívida dos países pobres. Vejamos na prática. Os números são apenas ilustrativos. Para cultivar uma banana na Espanha, você precisa de um real e vinte centavos. Na África, R 40 centavos. Na Europa, o produtor gasta R 70 centavos na produção e outros R 50 são gastos pela comunidade europeia com impostos. A banana é vendida no mercado então por um real. O produtor poderia vender a sua banana no mercado por R 60 centavos, mas devido aos impostos e taxas, a banana chega ao nosso supermercado a R$ 1,10. Isso acontece para que o consumidor compre a nossa banana que custa menos à primeira vista, mas que na realidade só chega ao mercado com este preço porque é subsidiada com os impostos. Não apenas esta banana provavelmente terá uma qualidade inferior, porque na Espanha, por exemplo, cresceria melhor um figo, mas o consumidor se verá no dever de financiar com impostos ou contribuições voluntárias o cancelamento da dívida dos países africanos. Débitos que eles provavelmente não teriam se tivessem a liberdade de comercializarem seus produtos na Europa. A economia europeia, com a União Europeia, ao invés de acelerar, desaqueceu. Hoje, 2005, a Europa tem o dobro de desempregados que os Estados Unidos e a introdução do euro só fez a Europa mais pobre. Em muitos países, não foi feito um plebiscito para perguntar aos cidadãos o que eles achavam da moeda única e, nos países em que ele foi realizado, o euro perdeu ou ganhou por uma margem muito pequena. Nos Estados Unidos, o governo federal é uma concessão dos cidadãos de cada estado, na Europa, ao contrário, a perda de soberania dos cidadãos vem imposta de cima. Os cidadãos têm que eleger partidos europeus que, porque devem responder a um quebra-cabeça de partidos nacionais, não têm e não podem ter um programa definido. São criadas cartas de direitos que têm um único fim: uniformizar os cidadãos, ou melhor, súditos, da Suécia à Itália, de Portugal à Estônia. Os cidadãos devem ser todos iguais e não se deve levar em conta as diferenças históricas, culturais e tradicionais dos povos. Os direitos coletivos atropelam os direitos individuais, exatamente inverso à Constituição dos Estados Unidos. O um mandato de prisão europeu permite que um tribunal de outros países, com as regras e leis daquele país, ordene a detenção de um cidadão de outro estado. Anthony Jay, criador da série Yes Minister, chega à Europa e diz: Colocamos lado a lado uma garganta fiscal e um Frankenstein político e os colocamos para trabalhar na Torre de Babel. 9. O que são as desapropriações? A justiça não existe onde não há liberdade. Citação de Luigi Einaudi A abominação resumida na frase O que a maioria decide é legítimo Em contraste com o mais correto O que não viola a propriedade de outro é legítimo Se manifesta com toda a sua violência no direito civil Com as propriedades imobiliárias A propriedade das terras Fundamental e inviolável direito dos homens Perdendo apenas para o direito à vida É violada como se nada fosse frente à massa ignorante e ao mesmo tempo impotente. A concepção que o Estado tem de propriedade, isto vale sobretudo aos países europeus, é que a propriedade é garantida pelo Estado. Ela não é protegida pelo Estado, mas garantida. A diferença entre os dois termos não é sutil como parece. Eles querem dizer que a propriedade não existe por si só, não é algo natural, algo que exista antes do Estado. Não, a propriedade só existe porque o Estado existe. Só porque o Estado aceita que o indivíduo a possua. Se, por exemplo, amanhã ganhasse a maioria absoluta a um partido político que defende a abolição da propriedade privada e pasme, eles existem, a propriedade privada desapareceria instantaneamente. Hoje, a propriedade é, na melhor dos casos, uma concessão da maioria. Enquanto as democracias de inspirações anglo-saxônicas Inglaterra, Estados Unidos, etc., tem a propriedade como algo anterior ao Estado, algo que o Estado deve defender e não conceder. Na Europa, particularmente na Itália, é o contrário. No caso dos imóveis, o traje vai contra a razão. O Estado, pelo bem da coletividade, pode realizar o ato supremo, o maior crime: a desapropriação. O cidadão que é vítima da desapropriação não possui nenhuma arma contra o Estado. Não pode se opor quando o meio é a coletividade, não a defesa. O direito de propriedade é pisoteado pela lei que estabelece unilateralmente a obrigação de vender, o preço e quando esta transação deve ocorrer. Ao proprietário não resta mais nada a fazer que esperar que o Estado respeite suas próprias leis. Mas isto quase nunca é feito por parte do Estado. Isso é óbvio, né? Imagine se você pudesse ir ao mercado e impor o preço ao comerciante e pudesse comprar uma lagosta por 20 centavos, seria maravilhoso. Claro, o Estado faz exatamente isso, precifica a propriedade por uma fração do real valor de mercado, ao não ser quando a vítima é um dos amigos do rei e paga por anos de atraso. E o cidadão é completamente desprovido de defesa diante disto. 10. O que são os impostos? Falando em política, tem alguma coisa para comer? Citação de Totó: com o termo imposto, queremos dizer geralmente qualquer pagamento obrigatório pelo qual existe ou deveria existir um serviço correspondente. Eles são, na verdade, uma imposição coercitiva, forçada, violenta sobre as propriedades dos indivíduos. Tanto são assim que alguns mantêm um nome honesto de impostos, mostrando assim que são imposições. Do ponto de vista do respeito à propriedade privada e da liberdade individual, o imposto é roubo. Impostos são apropriações indébitas da propriedade dos indivíduos, na maioria das vezes, sem o seu consentimento. O fato de, às vezes, vir ofertado um serviço em troca, entre parênteses, serviço escasso e de qualidade deplorável, não muda nada a respeito da ilegitimidade deste ato. São perfeitamente equiparáveis à propina exigida pelos mafiosos. Ou a um assalto à mão armada. O Estado simplesmente se pode dar ao luxo de não matar porque possui sua polícia, suas prisões e o seu judiciário. O Estado já inventou os nomes mais fantasiosos para mascarar este roubo: taxas, contribuições, tributos, tarifas, programas, financiamento, fundos e similares. Muitas vezes os impostos se escondem atrás de serviços inúteis ou não requisitados, como certificados, documentos, avaliações, comprovantes de idoneidade, inspeções sanitárias todos obrigatórios e que os cidadãos devem se sujeitar se quiserem trabalhar e viver em paz. Querer passar uma lista completa dos impostos aos quais está sujeito um cidadão brasileiro? Além de uma empreitada inalcançável, seria também causa de danos à saúde mental do que vos escreve. Portanto, nos limitaremos a afirmar que eles são muitos e que abrangem todas as áreas da vida social. Alguém mais corajoso calculou, por exemplo, que aqueles que desejam gerir um bar poderia ter DAK com cerca de 100 diferentes impostos, CNPJ, IPTU, PIS, ICMS, Alvarás, EKD e etc. Entre os principais impostos, encontramos o imposto de renda sobre a pessoa física, entre parentes, uma porcentagem dos ganhos dos empregados da iniciativa privada ou do Estado, dos empreendedores e profissionais liberais. Este imposto é caracterizado pelo critério de proporcionalidade, em suma, o critério. Traindo seu nome, não estabelece que cada um pague proporcionalmente a sua renda, mas esta proporção sobe de acordo com o aumento da renda. Uma proporção elevada ao quadrado, exemplificando. Quem ganha 100 paga 25, quem ganha 1000 não paga 250, mais 330. E assim vai. Limitamos-nos aqui a enfatizar o quanto este sistema desestimula fortemente qualquer tentativa de melhorar sua posição econômica. Vamos falar sobre o imposto sobre consumo, ou IVA, que é comum em países da Europa como a Itália. Este imposto consiste numa porcentagem entre parênteses, na Itália de 25%, cobrado em cada bem ou serviço vendido ao público. Pelo simples fato de realizar uma troca, uma livre troca, não importa de que tipo, o Estado pede a sua propina de 20%. Um automóvel, que alguém compra por R$ 12 mil, reais, poderia custar 10 mil reais sem o IVA. Com os R$ mil que teriam sobrado no bolso, você poderia comprar algo que te faria mais feliz, isto é, o sistema seria mais eficiente sem a intervenção estatal. No Brasil, muitos impostos vêm embutidos no preço final dos produtos, e por isso a maioria pensa que só paga imposto no Imposto de Renda, IPVA, IPTU e outros que vêm explícitos. Mas ao comprar qualquer coisa, a quantidade de impostos que vêm incluídos chega a ultrapassar 80% em alguns itens. Os impostos são a maneira que o Estado tem de continuar a existir e cometer os seus delitos contra a vontade individual. O Estado justifica esta imposição, que lembramos, é uma coerção com um termo que talvez seja da Orleiana Nova Língua com o qual nós libertários iremos nos deparar com alguma frequência: a solidariedade. Além do fato, não nos cansaremos de repetir de que se colocarmos a liberdade individual em primeiro lugar, não podemos aceitar nenhum fim como superior à própria liberdade. Veremos a seguir no que consiste esta solidariedade e como o Estado faz para cumprir o seu papel por ele mesmo atribuído de prestador de serviços sociais. Capítulo 4 Os Serviços Sociais 1 O que são a solidariedade e os serviços sociais? O Estado é a grande ficção através da qual todos tentam viver às custas de todos. Citação de Frederic Bastiat. Solidariedade, bem comum, assistência, serviços sociais. Estes são alguns dos nomes que são atribuídos aos serviços oferecidos pelo Estado aos seus cidadãos. Quando se trata de contestar o papel do Estado e a sua não necessidade, Cada libertário se encontra, cedo ou tarde, com a missão de enfrentar a questão dos serviços sociais. O que fariam os pobres, os incapazes, os ignorantes num sistema de livre mercado, o darwinismo social? É perguntado frequentemente. Antes de responder ao argumento, se faz necessário estabelecer algumas premissas. 1. Um, em primeiro lugar, o libertário não deve se questionar se a liberdade total cria por si só um mundo perfeito ou um mundo melhor. O fim não é criar um mundo perfeito ou paraíso na Terra. O libertário sabe que o paraíso na Terra jamais será possível porque os humanos são imperfeitos, mais ou menos capazes, mais ou menos dispostos a ajudar o próximo, mais ou menos egoístas. Os libertários não apenas reconhecem a grande diversidade entre os homens, mas faz desta o ponto de partida para orientar a sua filosofia. 2. O libertário não quer salvar o mundo. Mas se salvar do mundo. Aqueles que tentaram no passado salvar o mundo, que diziam conhecer a receita mágica para resolver os problemas da miséria, da guerra, dos conflitos entre os homens, acabaram impondo a sua visão com a força e o resultado foi a criação de novos conflitos, novas guerras e nova miséria. Hitler, Marx, Stalin, cada um tinha a sua solução. Os libertários pedem apenas para serem livres, para se preocuparem. Apenas consigo próprios e com seus entes queridos, com a própria força, sem pedir nada a ninguém e nem serem obrigados a dar nada aos outros. 3. Já vimos que ninguém pode conhecer o valor exato dos bens e serviços porque este é definido apenas no instante que uma troca livre ocorre. Mas se um dia alguém inventasse uma máquina que fosse capaz de saber, não só o preço exato de tudo, mas que soubesse o valor, que lesse na mente no coração das pessoas e que, do alto, planificasse o melhor mundo possível, o um mundo que fosse mediado da melhor maneira possível, os desejos, aspirações e capacidade dos indivíduos, este não seria um mundo libertário. 4. Para um libertário não existem serviços sociais e os serviços não sociais. Cada bem ou um serviço é social na medida em que eles são necessitados pela sociedade, nem mais nem menos. Cabe ao mercado os indivíduos livres decidirem as prioridades dos serviços a serem adquiridos. Se para muitas pessoas um hospital é mais importante que um estádio, um salva-vida mais que um celular, um livro mais que um CD de música, esta distinção é puramente convencional e, do ponto de vista do mercado, os produtos são todos iguais. Devemos notar também como as prioridades dos povos mudaram durante os séculos. Na antiga Roma, por exemplo, um imperador que não fornecesse espetáculos circenses ao seu povo não tinha uma vida longa, enquanto hoje temos como um governo capaz um governo que forneça saúde e educação aos seus cidadãos. Para a maioria islâmica, um governo bom é um governo que faça respeitar os princípios do Alcorão, enquanto nos governos ocidentais, na maioria dos casos, é demandado um sincretismo religioso e assim por diante. Neste livro, falaremos de serviços sociais no sentido mais comum do termo, sem com isso querer justificar a distinção entre os serviços. 5. Muitas vezes, quando se fala de serviços sociais, se fala de direitos. Estes direitos sociais são frequentemente confundidos com direitos naturais, algo completamente diferente. Os direitos atribuídos pela sociedade são direitos apenas enquanto a maioria, ou talvez um sistema totalitário, Decidirem que sejam direito ao trabalho, direito à casa, direito à saúde, direito de greve, são direitos falsos porque expressam reivindicações com base nos princípios gerais adotados por um governo anterior, que talvez possam ser cancelados pelo mesmo governo. Há, portanto, uma forte distinção a fazer entre o direito de não ser agredido, por exemplo, e o direito de ter um trabalho, entre o direito de propriedade e o direito de greve. Se uma pessoa está morrendo de fome na nossa frente e temos um pedaço de pão, não podemos dizer que esfomeados têm direito a qualquer pedaço de pão. Nós podemos, claro, julgar moralmente o comportamento daquele que não oferecer seu pão. Nós podemos considerar um ato injusto, anticristão ou antissocial, mas não podemos considerar este um ato ilegítimo. Era necessário esclarecer possíveis mal-entendidos sobre os serviços sociais. Compreender como eles são comparáveis a todos os outros serviços, diferenciando-se talvez apenas por uma demanda maior, como eles não são direitos por si próprios e como não se pode medir um sistema social pela qualidade, subjetiva, dos serviços ofertados, mas sobre o grau de liberdade que este deixa aos seus indivíduos de fornecerem ou usufruírem destes serviços. 2. Como funciona a solidariedade do Estado? Agradecido o ladrão que devolve às suas vítimas uma pequena parte do que lhes foi roubado. Dessa maneira, os súditos começam a ver no tirano uma espécie de benfeitor. Citação de Etienne de Laboutier. A palavra solidariedade é usada cada vez mais. Ela deriva da prática de pagar em sólido, entre parentes sólido igual a soldo, que é igual a dinheiro, e indica a obrigação dos devedores de saudarem os próprios débitos, embora disfarçada sob milhares de formas, a solidariedade, hoje entendida como uma contribuição para os mais pobres ou desafortunados, continua a ser entre parênteses, no sentido de solidariedade do Estado, uma obrigação o estado após ter justificado a sua existência com a defesa dos ataques externos e a criação de uma ordem interna para governar os conflitos entre os indivíduos, agora encontra uma nova função para se autoatribuir a da solidariedade. Na verdade, esta função é cada vez mais vista como o papel central dos estados modernos. A questão da defesa se torna secundária enquanto o estado se torna necessário para que exista uma sociedade mais justa na qual não haja diferença entre os indivíduos. A solidariedade é, portanto, uma desculpa para o roubo que é impenetrado contra toda a sociedade. Às vezes, o objetivo é o de uma equalização dos recursos, uma redistribuição que roube os ricos para dar aos pobres. Muitas outras vezes, mais do que se imagina. O objetivo é o oposto: derrubar os indivíduos mais distantes do círculo do poder, pobres ou ricos, para distribuir aqueles mais próximos. De qualquer maneira, se trata de um roubo, uma apropriação coercitiva dos recursos de alguns indivíduos, e o fato de que se possa compartilhar dos gastos do dinheiro roubado não justifica o roubo. A maior contradição que enfrenta o Estado moderno para justificar sua existência como fornecedor de serviços sociais é que este não se limita a fornecer, através do roubo citado acima, os recursos para que seja adquirido tal serviço, mas ele próprio quer fornecê-lo. O Estado, não feliz em ser árbitro porque ele regula todo o mercado, se torna também jogador. Torna-se ele mesmo um agente do mercado, entrando assim em competição com as empresas privadas no fornecimento destes serviços. Hoje, qualquer um de nós, tirando alguns que ainda defendem o um modelo marxista soviético, acharia ridículo se o Estado começasse a produzir celulares, televisores, pães, roupas e qualquer outro tipo de conforto que a sociedade pudesse necessitar. Sabemos agora que o Estado é ineficiente para fazê-lo por não responder à lógica de mercado. Ou seja, pode-se dar ao luxo de ter prejuízos e que faria produtos que ninguém deseja ou venderia bens abaixo do custo de produção, indo certamente de encontro à falência. No entanto, para os serviços sociais, muitas pessoas estão dispostas a abrir uma exceção. Elas aceitam não apenas que o Estado nos roube para pagar serviços para os outros, mas aceitam até que seja o próprio a oferecer estes serviços, às vezes em regime de monopólio. E outras vezes em regime de concorrência desleal com o setor privado. Isto provoca três principais consequências. Primeiro, a sociedade deixa de dar valor ao serviço recebido. Estes, de fato, se tornam direitos naturais, como ar ou a vida. Esta confusão faz com que as massas se ressintam contra os privilegiados que, atribuindo um valor maior à sua própria saúde ou educação, não se conformam com os níveis mínimos oferecidos pelo Estado e buscam serviços melhores no setor privado. Segundo, o setor privado sofre uma concorrência desleal por parte do Estado. O Estado é capaz de assegurar para si o um mercado mais interessante, a classe média baixa. Porque estas pessoas, uma vez subtraída a parte do fisco dos seus recursos, não possuem mais condições de buscar um serviço melhor ou diferenciado no setor privado. Devem se contentar com o Estado, que de fato se torna monopolista nesta faixa de mercado. 3. Uma vez que o sistema estatal é um sistema ineficiente, pelas razões já expostas burocracia, planificação, economia e etc. Fica claro que a principal consequência de um monopólio coercitivo na camada mais baixa do mercado seja um nivelamento por baixo dos serviços ofertados. Algumas pessoas chegam a confundir a melhora efetiva das condições de saúde, de educação, de vida dos homens modernos com o papel atribuído ao Estado nos últimos séculos. Os dois processos são desconectados, estas melhoras se devem ao processo de pesquisa tecnológica. E do desejo de inovação que sempre distinguiram os indivíduos livres. Eles às vezes fazem isto por dinheiro, às vezes por abnegação pessoal. Mas todo o processo de livre comércio também contribuiu para melhorar a vida de todos. 3. Como pode o mercado oferecer serviços sociais? A justiça social não deveria contradizer a justiça individual, nem na teoria e nem na prática. É um tanto mesquinho me privar do fruto do meu trabalho para o benefício de outro que não suou o meu suor. Isto eu não considero justiça social. Citação de Walter Williams. Na realidade, o mercado pode oferecer tudo. O mercado, por definição, procurará sempre equilibrar a oferta com a demanda. Portanto, se houver uma demanda por um produto ou serviço, podemos estar certos que alguém em breve irá fornecê-los. Isto ocorre independentemente da quantidade de recursos dos indivíduos. Hoje podemos comprar um celular por R$ reais ou por quatro mil. podemos comprar uma casa por cinquenta mil ou 5 milhões. O mercado oferece todos os tipos de produtos e, mesmo os mais pobres, se deixados livres, vão encontrar produtos que, em relação aos seus recursos, os satisfaçam. Se então, por livre mercado, entendemos todos os possíveis significados de livre mercado, Teremos surpresas neste sentido e veremos que existem associações de indivíduos livres que fornecem estes serviços gratuitamente, entre parentes, por espírito humanitário, pelo compromisso com a ética, pela moral religiosa ou outras razões. Fecha parênteses. Existem hospitais, escolas e asilos construídos pela igreja. Existem associações que cuidam dos incapazes e outras que se preocupam com o ambiente. São sempre privadas também outras associações que se preocupam com os direitos humanos ou com fazer caridade. Sem entrar no mérito de cada crença religiosa ou da ética pessoal, é evidente como o privado, mesmo nos casos das organizações voluntárias, alcança melhores resultados junto ao público. De fato, cada entidade privada nasce para um fim bem específico. Irá trabalhar com todas as suas forças nesse sentido, porque o objetivo final está no estatuto da empresa. Claro que o setor privado deverá poder agir no mercado verdadeiramente livre. Caso contrário, seu papel será sempre secundário. Ele será obrigado a se dedicar a nichos de mercados deixados, livres pelo Estado. Deverá se dedicar à faixa mais baixa ou às faixas mais altas, deixando de fora a melhor, entre parênteses. Por ser a maior e mais rentável, a média baixa, relutante, o mercado se ocupa dos pauripérios através do voluntarismo e dos mais ricos, com serviços de altíssima qualidade, deixando a faixa de mercado que pertence à maioria de nós, faixa essa que o mercado voluntariamente ocuparia, mas não pode por culpa da concorrência desleal do Estado e de seu monopólio legal. Assim, a primeira vítima deste sistema é a classe média. Ou seja, a maioria de nós, a maior parte das pessoas certamente teria dinheiro para buscar no mercado os serviços sociais que necessita, mas não pode se permitir a esse luxo, após o pagamento dos impostos do Estado. É então forçado a recorrer ao Estado, que se encontra no dever de responder à demanda dos serviços sociais, deixando, por exemplo, a apenas uma faixa de ricos a possibilidade de escolherem a saúde privada. Na prática, ao oferecer serviços aos pobres, o Estado se encontra forçado também a atender as classes média e média alta, que raciocinam mais ou menos assim, tendo em vista que pagam impostos, nada mais justo que usufruir dos serviços estatais. Ok, esse trecho do livro aqui tem alguns gráficos e um monte de observações que precisa ter os gráficos, eu não vou conseguir colocar eles na tela porque meu editor não é capaz disso, então faz o seguinte se você tiver interesse joga no Google o nome do livro você vai achar o PDF lá daí na página em torno da página 66 67 provavelmente deve estar esses gráficos eu não tenho certeza então vou pular para o próximo capítulo 4. como funciona um sistema social de total e livre mercado os libertários entendem tudo menos as pessoas que não os entendem citação de Lenny bruce Muitas vezes, os libertários são pressionados a hipotetizar um mundo perfeito, uma espécie de sistema social libertário que atenda às demandas de 100% da população. Como dissemos, este não é o papel da filosofia libertária, que propõe a liberdade individual e o direito de propriedade como pontos de referência de sua ideologia, sem necessariamente ter que criar critérios de justiça social. Não pretendemos fugir desta que entendemos ser uma legítima dúvida dos leitores, ou seja, de demonstrar que um sistema de mercado totalmente livre, sem nem ao menos um Estado que se preocupe apenas em distribuir os recursos sem ofertar os serviços, os mais pobres estariam bem melhor ou, no mínimo, não piores que hoje. Primeiramente, precisamos compreender o que é a pobreza. Por pobres entendemos indivíduos com recursos econômicos que chegam a garantir-lhes um nível de vida mínimo em relação a um determinado contexto social. Isto significa que ser pobre depende do contexto social. A curva de Gauss, que vimos anteriormente, mostra como são distribuídos os recursos mediante qualquer contexto social. Isto significa que na África teremos os 5% de pobres da mesmíssima maneira que na Europa. Será, obviamente, um tipo diferente de pobreza. Ser muito pobre na África significa morrer de fome ou de doenças, enquanto na Europa significará apenas não ter uma casa ou uma muda de roupas. A curva de Gauss pode ser aplicada a uma distribuição aleatória de riquezas. Haverá sempre por volta de 5% muito pobres e 5% de muito ricos. Isso não podemos evitar. O que podemos fazer é permitir que um sistema social aumente seus níveis mínimos de pobreza, ou seja, nós podemos levar a África ao nível da Europa, a Europa ao nível mais alto e assim por diante em suma, se todos se tornam mais ricos até os pobres se tornam menos pobres. haverá sempre uma parte da sociedade muito pobre em relação a outra parte, mas haverá sempre um padrão de vida mais elevado, como obter este aumento de riqueza para todos. Certamente, a solução é tornar o sistema econômico mais eficiente, e isto, como já vimos, só pode ocorrer com a ausência de coerção externa, ou seja, com a ausência do Estado. Em um mundo sem Estado, os indivíduos teriam a responsabilidade pelas suas próprias vidas completamente em suas mãos. Não seria necessário pedir uma licença antes de iniciar um negócio. Não haveria exames a fazer, nem concessões estatais a pedir. O mercado seria muito mais dinâmico. E novos atores poderiam entrar qualquer dia. Também os pobres teriam a possibilidade de participar do mercado, inventando serviços ou produtos para oferecer. Vejamos o exemplo dos vendedores de semáforos ou dos lavadores de vidros, ambos, na teoria, proibidos. Mas na prática são tolerados pelo Estado. Os pobres se empenham, inventam novos serviços, buscam da maneira que podem soluções para que possam arrumar o seu sustento. E, se deixados livres, eles conseguem. Outro papel importante é cumprido pelo voluntariado. Na história, sempre foi o voluntariado que se ocupou da face mais frágil da sociedade. Às vezes, este voluntariado foi toda uma comunidade. As famílias, o vilarejo, Outras vezes, instituições privadas, como a Igreja. Não se pode negar o fato da Igreja ter desempenhado um papel fundamental no mundo ocidental, e não contando com os objetivos éticos que não queremos comentar aqui, e até mesmo a Igreja, entre parênteses, como qualquer outro indivíduo ou empresa, teve o seu lucro em milhões de almas convertidas. Da mesma maneira, há hoje, na era da comunicação global, Outra razão que pode levar uma entidade privada a desejar financiar iniciativas de caráter social ou patrocínio. Cada vez mais encontramos exemplos de empresas privadas que, na busca por seus próprios interesses, acabam por atender aos interesses da sociedade. De um estado que rouba de quem produz mais para dar aos pobres, encontramos o em contraste empresas privadas que dão aos pobres para produzirem mais. Alguém talvez vá tentar julgar esta ação do ponto de vista ético, mas, na verdade, não é diferente de nenhuma boa ação que realizamos porque nos faz mais felizes ou porque nos deixa mais realizados. Existem muitos exemplos dessas empresas: SBT, Teleton, Globo, Criança Esperança, Vale, Ambiente, Educação e Esportes, Gerdau, Canal Futura, Biblioteca Ativa, Ambiente, entre muitos outros. Para as empresas, convém serem solidárias e oferecerem estes serviços gratuitamente à sociedade, porque isto se traduz num forte retorno de imagem igual ou superior àquele que teria sido se simplesmente tivesse feito um anúncio. A seguir, escolhemos analisar em detalhes alguns dos serviços mais requisitados pelos cidadãos e que são, por isso, considerados essenciais, e veremos como o livre mercado pode responder à demanda por serviços de Escola, saúde, previdência e infraestrutura. 5. Por que privatizar a saúde? O controle da produção da riqueza equivale ao controle da própria vida humana. Citação de Hilary Belloc: Em algumas democracias modernas, a saúde representa a maior despesa do Estado. Gradualmente nos séculos, o papel do governo se modificou e as despesas em defesa caíram enquanto as despesas no serviço subiram. E a saúde pública no topo destas despesas, e ela é um forte meio de controle de massas. Para que se aceite que o Estado deva cuidar da saúde dos cidadãos, se faz necessário aceitar que o Estado imponha certo modo de vida para eles, com um argumento que pode ser resumido assim: se o seu tratamento de saúde é às minhas custas, então você deve se comportar como eu digo. Peguemos, como exemplo, a obrigação dos motoristas utilizarem cintos de segurança. De nada vale a alegação do motorista libertário ao dizer, se eu me machuco, o problema é meu. Porque, na verdade, ele, como todos os outros, tem a sua saúde tutelada pelo Estado. E o fato dele pessoalmente aceitar os riscos não o exime de ter que responder às despesas que o Estado faz para a sua saúde. E este é o grande problema. Se aceitarmos que existe uma saúde pública, teremos sempre um Estado que, com esta desculpa, queira impor um modelo de comportamento. O cinto de segurança, o capacete para as motos, o fumo em lugares públicos e, em breve, a obesidade. Provavelmente um dia, porque todos os anos morrem mais vítimas de gripes e resfriados que de acidentes de carro. Te obrigarão a usar uma malha de lã no inverno e talvez o policial te pare na rua pedindo que você mostre a tal malha. Ou ainda, seremos obrigados a fazer exercícios físicos logo pela manhã, como no livro 1984 de George Orwell ou durante o regime fascista na Itália. Se aceitarmos o princípio de que existe uma saúde pública, devemos necessariamente definir o Estado como uma mãe que diga: Já que vive sobre meu teto, deve fazer o que eu digo. Não podemos esquecer de que os nazistas se orgulhavam de terem um regime com uma saúde primorosa. Se quisermos liberdade, devemos poder escolher um seguro médico privado com o qual poderemos assumir compromissos contratuais que envolvam o nosso comportamento, mas sem sermos compelidos a aceitá-los. Haveriam, então, seguros menos ou mais caros dependendo de como alguém dirige o automóvel, se fuma ou não, ou se se envolve em atividades de risco como paraquedismo ou rapel. E o mercado irá incorporar estes custos, por exemplo, o custo de um edifício será mais alto porque incluirá gastos mais altos com os operários, que, por sua vez, deverão pagar mais caro pelos seus seguros. Isso não quer dizer que hoje estes custos não existam, é que hoje não os notamos porque são pulverizados nos impostos de todos. O fato de que hoje os operários sejam segurados pelo menos custoso, nem sempre. INPS significa apenas que hoje o empreendedor constrói com menos dinheiro porque uma parte dos custos com seguros médicos ou contra-acidentes recaem sobre toda a sociedade e não apenas sobre ele ou seus clientes. Na prática, no sistema de hoje, são os pobres que pagam para os ricos economizarem. Não apenas uma saúde privada é mais eficiente, como também, de um ponto de vista da igualdade, pode ser considerada mais justa. Os críticos do sistema de saúde privado citam como exemplo os Estados Unidos, dizendo que o sistema de lá não funciona, apesar do fato de que o sistema de lá funciona muito melhor do que percebemos daqui do Brasil. Devido ao condicionamento da mídia parcial, não podemos negar que o sistema americano seja um sistema imperfeito. Os limites desse sistema, no entanto, são explicados pela parte pública e não por aquela do mercado. Nos Estados Unidos, a saúde privada cobre apenas 40% do mercado e se confronta com o sistema público, que não cobre os 60% restantes. Como vimos anteriormente, a concorrência desleal por parte de uma entidade que não respeita as lógicas de mercado leva os concorrentes privados a atenderem nichos de mercado. Neste caso, as empresas de saúde privadas americanas focam na classe média alta do mercado. Este desequilíbrio leva a uma nítida divisão de classes que, ao invés de manter a distribuição dos serviços média como na curva de Gauss, vem a formar uma distorção na curva com uma multidão de pessoas que não têm acesso aos serviços de saúde mínimos. Na realidade, se quisermos hoje encontrar o sistema de saúde que mais se aproxima, mas ainda não é o ideal, do modelo libertário, devemos voltar nossos olhares para a Suíça. O Estado Suíço, em média, Custa aos seus cidadãos apenas 13% do PIB, enquanto no brasileiro está quase ultrapassando os 50%. E isto ocorre porque a maior parte dos serviços é privatizada. Apesar de obrigar os cidadãos a terem seguro, o Estado os deixa livres para escolherem o seguro de saúde que mais se adequa às suas exigências, muitas vezes. Todos os trabalhadores de uma empresa utilizam o mesmo seguro privado porque normalmente existem acordos entre as empresas e as seguradoras para obterem descontos. E os funcionários ainda têm o conforto de terem o um seguro descontado diretamente do salário, se quiserem. Tendo que responder ao mercado, as seguradoras ofertariam e de fato ofertam um serviço melhor, se filiando a hospitais melhores e mais eficientes. De fato, se os empregadores de uma companhia não estivessem contentes com o seguro médio da empresa, eles poderiam escolher um outro seguro individualmente ou também até pedir junto à direção da empresa para que ela fizesse um acordo com outra seguradora. Enfim, saúde privada significa liberdade de tratamento. Cada indivíduo deve ter o direito de se tratar como achar melhor, experimentar novas terapias, utilizar medicamentos de homeopatia e etc. A saúde é talvez o bem mais importante que temos e é justo cada um poder escolher o melhor tratamento para si e para os seus entes queridos. 6. Por que privatizar a previdência social? Nós devemos uma vez mais fazer da construção de uma sociedade livre uma aventura intelectual, um ato de bravura. Citação de Hayek O sistema de previdência privada é baseado num princípio bastante simples, como na fábula da cigarra e da formiga. Quem mais deixa de lado o verão, mais passa bem no inverno. Ou seja, aquele que durante a vida de trabalho destina uma parte de sua renda para a aposentadoria, quando o achar oportuno, poderá se aposentar e usufruir o fruto de suas economias. Um sistema assim não necessita ser explicado, nem ao menos ser defendido. Infelizmente, quando temos no meio o Estado, as coisas nunca são tão simples. Mais uma vez, o Estado se volta ao cidadão e diz: pedem o seu dinheiro, eu sei melhor que vocês como gastá-lo. Como ocorre com a saúde, os cidadãos brasileiros são coagidos a dar uma parte dos seus rendimentos ao Estado para, depois de velhos, terem de voltar à aposentadoria. O Estado, mais uma vez, se mostra ineficiente na gestão do dinheiro dos cidadãos. Ele não apenas utiliza esse dinheiro para outras despesas, Misturando as economias dos trabalhadores num grande caldeirão previdenciário, no qual, com... no qual encontramos aposentaria por tempo de serviço, por invalidez, pensões de viúvas e etc., mas tende indiscriminadamente a privilegiar os seus funcionários, os funcionários públicos. Categorias privilegiadas, como chefes de Estado, parlamentares e magistrados, obtêm condições impossíveis para um cidadão qualquer. Por exemplo, deputados têm direito à aposentadoria com salário integral após apenas dois mandatos, ou seja, oito anos de trabalho. Isto só pode ocorrer porque, mais uma vez, o Estado não responde à lógica do mercado e não deve responder ao indivíduo poupador, mas à comunidade. O Estado, que deveria ser muito, apenas observar se os fundos de pensão privados cumprem os contratos que firmam livremente com seus clientes, mais uma vez se torna jogador ao invés de árbitro, e assim, mais uma vez, perde aquela imparcialidade que, pelo menos no papel, ele tinha. O que vos escreve? Teve o prazer de conhecer e entrevistar José Pineira, responsável por uma verdadeira revolução nas relações entre o Estado e as pensões dos cidadãos. O modelo que Pineira introduziu no Chile nos anos 80 como alternativa ao modelo público tradicional. Hoje é escolhido por 93% dos chilenos e é um modelo de capitalização individual. Todo cidadão paga pelo menos 10% dos seus primeiros 25 mil dólares de renda. Se ganhar mais, ele pode escolher se quer adquirir ou não uma cota adicional. Após 20 anos de pagamento, o indivíduo pode optar por receber a pensão. Obviamente, ele pode escolher continuar a trabalhar por mais alguns anos para acumular mais e assim ter uma pensão maior. Mas a escolha cabe a cada indivíduo. Um trabalhador médio recorre à pensão após 35 anos de trabalho com cerca de 80% do seu último salário mais aquilo que ganharia com a pensão estatal, que recolhia por este serviço não 10%, mas 25% dos rendimentos. Os fundos de pensão são administrados por particulares que, não tendo a propriedade das economias, mas apenas a titularidade para administrá-las, não podem perder as economias dos trabalhadores por consequência de uma falha. O trabalhador pode trocar de administrador sempre que desejar, transferindo a titularidade entre as 15 AFP, administradores de fundos de pensão, certificadas. O sistema de pineira, após 25 anos de aplicação, Criou 25 bilhões de capital que são reinvestidos pelas AFPs do mercado, criando assim mais riqueza no país. Hoje existe a intenção de copiá-lo em vários países e alguns já o fizeram. Da mesma forma, no Chile e em países mais liberais, é possível se assegurar contra o desemprego de uma forma porque a taxa do seguro é mais alta que para os trabalhadores que o risco de ficarem desocupados. Isto incentiva a formação contínua do trabalhador um trabalhador é esperto e assim arrisca menos perder o posto de trabalho e mais facilmente encontrará outro posto. E de outra forma, isso transforma as seguradoras em verdadeiros escritórios de recolocação. Entre parentes, por eles terem que pagar cada mês que o trabalhador estiver desocupado o seguro-desemprego, eles terão o um incentivo para encontrar o mais rapidamente possível um novo trabalho para o seu assegurado. Tudo isso ocorre sem nenhum custo à coletividade. E aqui no Brasil, mais uma vez, encontramos um monopólio estatal e NPS. E somente os ricos, entre parênteses, ou seja, aqueles que, mesmo após terem pagado o NPS, ainda têm algo no bolso, podem usufruir dos fundos privados de pensão. 7. Por que privatizar as escolas? Um socialista é alguém que tem os pés firmemente plantados no ar. Provérbio americano. Já explicamos aqui como o Estado deseja se apropriar da educação para fins propagandistas. Então não vamos aqui elencar as razões para que seja considerada justa a existência de uma pluralidade de pontos de vista para a educação das crianças e porque não pode haver um monopolista, muito menos que o Estado, ou seja, pela educação das crianças são responsáveis em primeiro lugar os pais, são eles que devem escolher o que é melhor para seus filhos exatamente como fazem quando escolhem a merenda a atividade esportiva um par de tênis uma história para lhes contar o papel coercitivo do estado não faz outra coisa que desresponsabilizar os pais daquele que deveria ser naturalmente a prioridade para os pais a educação de seus filhos o Estado italiano, por exemplo, gasta por volta de 90 mil euros para fornecer 13 anos de instrução para um único rapaz. Outros 10 mil euros são gastos durante este período pela família. É fácil então calcular que, se todo este dinheiro fosse deixado nos bolsos das famílias italianas, estes rapazes teriam a possibilidade de ser instruídos com 770 euros ao mês, 10 meses por ano. Esta é uma cifra enorme. Com esse dinheiro, as famílias poderiam se organizar de diversas maneiras. Por exemplo, poderia haver três ou quatro alunos por professor e as aulas poderiam acontecer na casa de uma das famílias. Estas aulas seriam muito mais eficientes do que aquelas de hoje, onde um professor tem que dividir o seu tempo com mais de 25 alunos. Resolver-se-ia assim também os problemas relativos à falta de liberdade de ensino. Pois cada pai poderia escolher para os seus filhos os professores e o programa escolar mais adequado. E ainda, as escolas privadas, que lembramos devem responder ao mercado, disporiam de vastos recursos e o gastariam da maneira mais oportuna, fornecendo professores de qualidade, laboratórios, instalações esportivas e muitas outras coisas. Infelizmente, porém, mais uma vez, somente as famílias com alto rendimento podem usufruir da liberdade da escolha para a educação de seus próprios filhos. Os outros, como já pagaram os impostos, são forçados a utilizar a escola pública. Acrescentamos que se não houvesse a intervenção estatal para ter um sistema melhor, em alguns casos, não seria necessário nem mesmo dinheiro. Por exemplo, os residentes de um condomínio poderiam acordar de cuidarem dos bebês e das crianças em idade pré-escolar. Uma mãe por turno poderia ser a professora da creche, deixando de trabalhar um dia a cada duas a três semanas. Mas isto hoje não é possível, pelo menos legalmente, porque o Estado cria leis, proibições, autorizações, certificados, diplomas que se fazem necessários para fazer o trabalho legalmente e estes, evidentemente, as mães em questão não possuem. 8. Por que privatizar a infraestrutura? Um partido político é a loucura de muitos em benefício de poucos. Citação de Alexandre Popper. Muitas pessoas, convencidas pela evidência dos fatos, chegam a compreender como o mercado é mais eficiente até na oferta de serviços sociais, mas acham difícil imaginar como poderia apenas o mercado criar as grandes estruturas que, necessariamente, pedem uma intervenção externa coercitiva por parte do Estado. Como poderia o setor privado fornecer grandes redes elétricas, rodovias e ferrovias, até mesmo as zonas onde não sejam convenientes levar estes serviços? quem construiria pontes, aeroportos, gasodutos, galerias Que empresa teria interesse em fazê-los como resolver os conflitos de propriedade quando grandes interesses privados se chocam com interesses de um único indivíduo? mais uma vez a solução se encontra na aplicação do direito de propriedade. Nós sabemos que o mercado fornece por si só uma alocação mais eficaz dos recursos, que é o que garante uma felicidade média maior para todos os sujeitos envolvidos. Isso significa, como demonstrou Coase, que não importa se existe um estado que distribui os recursos ao setor privado ou se estes são distribuídos aleatoriamente pela natureza, por exemplo, o mercado irá garantir que as coisas se destinem para onde elas são mais necessárias. Imagine um indivíduo proprietário de um terreno e de toda a sua extensão, desde o centro da Terra até o espaço. Ele poderia considerar a violação do espaço aéreo sobre sua Terra como uma violação do seu direito de propriedade e teria razão. Mas o que ocorre na realidade é que ele, na maioria dos casos, não está realmente interessado em tudo o que acontece a, digamos, 500 metros acima de seu terreno. É altamente provável que para ele, a parte alta do seu terreno, o céu, tem um valor quase nulo para ele. Bem diferente é o valor que uma companhia aérea dá ao mesmo espaço que torna possível a passagem de um avião. A aplicação do direito de propriedade. Faz com que ambas as partes queiram negociar esta porção do céu e que ambas as partes tenham uma vantagem. Por exemplo, os habitantes de uma zona próxima a um aeroporto poderiam ser reembolsados por esta violação das suas propriedades privadas que ocorrem sobre suas cabeças. Abre uma nota aqui, porque o princípio libertário da apropriação original, o Homestead, sugere que para o homem se tornar proprietário de um bem sem dono, ele deve, nas palavras de Locke, misturar seu trabalho com o bem. Se o proprietário da terra em questão apenas usou a superfície daquele terreno, ele dificilmente poderia reivindicar a propriedade de toda a massa da terra até o centro da terra. E o mesmo vale para o céu. Fecha a nota. O mesmo raciocínio serve para as ruas. É provável que, num sistema de livre mercado puro, as ruas, com exceção apenas de algumas poucas passagens que continuariam no estado de res nullus, seriam todas elas privadas. As ruas nas zonas residenciais se tornariam propriedade dos próprios moradores, utilizadas então apenas pelos moradores ou por quem eles autorizarem, enquanto as grandes avenidas poderiam ser de propriedade de empresas que fariam dela, com pedágios ou de outras formas, uma fonte de receitas. É, no entanto, improvável que os cidadãos tenham que pagar pedágios a cada esquina. É mais provável imaginar a assinatura de contratos. Acordos de benefícios mútuos entre empresas e afins que facilitem o uso da infraestrutura. A tecnologia de hoje poderia permitir, com o uso de GPS, de pagamento via telefone ou rádio, de monitorar estas cobranças de modo ainda mais simples e direto. Alguns acreditam que o sistema privado poderia desconsiderar as zonas remotas, aquelas onde não convém construir estradas, redes elétricas ou gasodutos. Isto provavelmente é verdade. Mesmo que parcialmente, mas é também justo se o um indivíduo decide viver no alto de uma montanha ou faz porque vê nisso uma vantagem. A propriedade é mais barata, o ar menos poluído, não tem perturbações sonoras e assim por diante. Levar os serviços a este indivíduo às custas de todos os outros, como acontece hoje, significaria lhe dar privilégios não merecidos. O habitante da montanha, do nosso exemplo, teria as vantagens de morar numa zona urbana, linha telefônica, energia elétrica, sistema de esgoto, água, gás, sem as mesmas desvantagens. Na verdade, acontece que os habitantes das zonas remotas, se deixados livres, sempre resolveram seus problemas sozinhos ou foram atendidos por empresas que souberam ver nas suas necessidades um nicho de mercado. Hoje, por exemplo, é possível fazer uma ligação telefônica do alto de uma montanha por uma linha via satélite. Evidentemente que o custo é maior do que uma simples ligação via cabo. O nosso habitante das montanhas só deve avaliar os custos e benefícios de lá viver e decidir com base neles. Existem inúmeros outros exemplos que poderíamos explicar, mas por falta de espaço e por este livro ser um livro dedicado a ser breve, vamos parar por aqui. O que é importante compreender é que a aplicação correta do direito de propriedade nos permite resolver questões que à primeira vista pareciam sem solução de maneira muito mais eficaz do que é capaz de fazer uma autoridade coercitiva externa. 9. O mercado, produção, trabalho e comércio. O que é o trabalho? Deixe as pessoas acreditarem que governam e serão governadas. Citação de William Penn. Até agora, analisamos o mercado como uma entidade única, feita de produtores, trabalhadores e consumidores. É o caso agora de detalhar o papel que cada um desses desempenham no livre mercado. Primeiro, é necessário definir o que se entende por trabalho. Este, como vimos, não é um direito e não pode nem ao menos ser definido como um dever. O trabalho, de fato, não é um direito nem um dever. Ele é o resultado de uma mediação entre a necessidade natural de sobrevivência, a nossa capacidade individual e a demanda do mercado. Do ponto de vista das livres trocas, o trabalho pode ser equiparado a qualquer outro produto. Como qualquer produto, ele é limitado no espaço e no tempo, tem um custo e pode ser transferido para o adquirente. Cada indivíduo é proprietário do próprio corpo. Por consequência, ele também é proprietário do próprio trabalho. Ele pode então decidir vender o próprio trabalho a quem mais lhe convir da outra parte o empreendedor adquire o trabalho do indivíduo por um custo definido em contrato entre parentes salário o valor do trabalho de cada pessoa, como vimos, é uma variável estritamente individual. Um operário pode querer mil reais por um dia de trabalho e um empreendedor pode querer pagar apenas um real, mas o montante que os fará chegar no acordo. O montante justo será aquele definido pelo mercado. Em períodos que a mão de obra é abundante, o preço da mesma cai. Em períodos de escassez, ele sobe. Isto, obviamente, vale tanto para a mão de obra como para qualquer outro bem ou serviço. Se, de um ponto de vista, pode ser verdade que a oferta de trabalho não diminua nunca, quando analisamos setores específicos, vemos que o volume de empregos mantém um fluxo médio constante. O que ocorre é o deslocamento da demanda entre os diversos setores da economia. Por outro lado, não poderia ser diferente. Se, como alguns sustentam, os empreendedores empregassem cada vez menos porque substituiriam todos por máquinas, o sistema entraria em colapso ou já ruiu, já que cada vez menos pessoas teriam como comprar os produtos no mercado. Ao invés disso, o que ocorre é um crescimento contínuo da procura por trabalhadores, que varia continuamente entre um setor e outro. Se tivéssemos que dar uma definição para simplificar esta questão, diríamos que a demanda de trabalhadores se move em direção ao trabalho especializado, ao maior grau de especialização e de formação do trabalhador. Como qualquer vendedor, o trabalhador vendedor de trabalho procura obter o melhor preço pelo seu produto. Ele tem dois caminhos diante de si. Ele pode se associar com outros trabalhadores, criando um sindicato, ou pode melhorar o custo-benefício do seu produto, abaixando o preço do seu salário ou melhorando o serviço se especializando. O que são os sindicatos? A democracia são dois lobos e uma ovelha votando no que será servido no jantar. A liberdade é um carneiro bem armado que contesta o voto. Citação de Benjamin Franklin. Os sindicatos são associações que reúnem trabalhadores inspirados pelas mesmas exigências e que enfrentam os mesmos problemas. Do ponto de vista do mercado, os sindicatos constituem para todos os efeitos um cartel, exatamente como os das empresas para manterem os preços altos. O papel dos sindicatos é fundamental nas negociações de trabalho, e é perfeitamente legítimo que trabalhadores, que considerem desejável, voluntariamente se associem para defender coletivamente os próprios direitos. O que nós queremos contestar é quando esta associação aos sindicatos é obrigatória, coercitiva e violenta. E, mais uma vez, isto ocorre por causa do Estado. O Estado escolheu institucionalizar as relações com os representantes dos trabalhadores ou sindicatos, assim como os produtores. Fazendo assim, o Estado aceitou que instituições de caráter privado, livre a associações de trabalhadores ou, no segundo caso, de empresas, assumissem um papel público. Eles representam a todos e não somente aos seus membros. Isto fez com que a liberdade de contrato, que deveria ser garantida tanto ao trabalhador quanto ao gerador do emprego, dois indivíduos que firmam livremente um acordo ao qual se empenham em respeitar, fosse sacrificada. Em nome de direitos coletivos. Hoje, o um empreendedor e um potencial trabalhador não podem se sentar numa mesa e negociar livremente qual será o pagamento em troca do trabalho. Estes são obrigados a respeitar normas coletivas impostas previamente por outras pessoas, e isto vai claramente contra o princípio do direito de propriedade privada e de liberdade individual. 11. O que são os contratos coletivos? Vida, liberdade e propriedade estão em perigo sempre que o parlamento se reúne. Citação de Jeffrey Tucker: Os contratos coletivos são contratos de trabalho que são firmados por associações de trabalhadores e associações de geradores de emprego, muitas vezes junto ao Estado que se coloca como mediador, que são impostos a todos, sejam eles trabalhadores ou empresários, que não o tenham firmado. Se um contrato coletivo para os metalúrgicos estabelece que todos os metalúrgicos devam ganhar X por mês, os empregadores não poderão penalizar aqueles que tenham sido menos produtivos nem premiar aqueles que tenham produzido mais. Eles serão coagidos a pagar a todos do mesmo modo, independentemente da qualidade de cada trabalhador. Fica claro, então, que a principal consequência destes acordos coletivos é favorecer um generalizado nivelamento por baixo da capacidade produtiva e, portanto, da eficiência do sistema. Na verdade, o trabalhador menos eficiente não terá incentivos para se aprimorar e o mais eficiente se sentirá um estúpido. Para que se empenhar mais? Para que investir na formação profissional se quem trabalha mal ganha a mesma coisa? Ao invés de lutar para melhorar o próprio salário, o vendedor de trabalho escolhe a via mais fácil, faz um cartel. Ao invés de tornar mais atraente o seu trabalho, como faz um vendedor de fruta que lustra a maçã, por exemplo, através de formação contínua ou de um maior nível de instrução, ele escolhe nivelar a oferta por baixo. O que é o direito à greve? Política é a arte de procurar problemas, encontrá-los, mesmo que não exista, fazer um diagnóstico errado e aplicar uma cura equivocada. Citação de Sir E. Ben. Uma das consequências da institucionalização dos sindicatos e das sucessivas negociações com o governo é a criação a partir do nada de falsos direitos. Um destes é o direito à greve. Hoje, aceito nas democracias liberais, este não é outra coisa que uma violação dos contratos autorizada por lei. O Estado, unilateralmente, suspende temporariamente a aplicação de um contrato livremente acordado entre as partes, o trabalhador e o empregado. O trabalhador, assim, tem uma arma a mais para as suas negociações com o empregador. Ele não pode mais somente melhorar o seu desempenho ou se associar a um cartel para manter altos os preços ou salários. Agora ele pode legalmente violar o contrato se ausentando do posto de trabalho. Todos estes direitos, que seria melhor chamá-los de privilégios, são obviamente concedidos apenas aos trabalhadores e nunca aos empregadores. Por exemplo, se ele se atrevesse a violar um contrato despedindo sem -se aviso prévio um trabalhador, ele seria rapidamente punido. Aquilo que queremos ressaltar é que, num sistema que aplicasse o direito de propriedade, o trabalhador teria todo o direito de pedir sanções ao empresário no caso de violação do contrato, horas extras, além daquelas acordadas, condições de trabalho diferentes daquelas contidas no contrato, e etc. Ou, em caso de agressão à sua pessoa, assédio, intimidação, obrigatoriedade de trabalhar em condições não salutares, não previstas em contrato, e etc. O papel de um sindicato num sistema similar seria o de ajustar as partes na elaboração do melhor contrato possível e o de posteriormente garantir o cumprimento do mesmo. Não haveria mal algum nisto. Por outro lado, o que é errado é impor aos empregadores ou empregados regras coercitivas unilaterais e autorizar por lei a violação dos contratos livremente assinados. Recentemente, a Austrália limitou fortemente o direito à greve. E cremos que outros governos caminhem nesta direção. 13. O que é o salário mínimo? Os maiores perigos para a liberdade se escondem nas iniciativas de homens zelosos e bem intencionados, mas que não entendem nada do mundo que os circunda. Citação de Louis de Brandeis Não há equívoco maior do mundo do trabalho que acreditar que fixar um salário mínimo garante os trabalhadores. Para esta crença contribuíram os sindicatos que, fingindo tutelarem as categorias mais frágeis, como os jovens, os idosos ou os deficientes, acabam se tutelando apenas a si próprios e aos trabalhadores já empregados. Fixar um salário mínimo, ou seja, um custo mínimo para o produto do trabalho, equivale a fixar qualquer outro preço no mercado, e nós sabemos que isso conduz apenas a mais problemas. Quando é fixado um preço acima do preço de equilíbrio, estabelecido pela relação entre a oferta e a demanda, isto, invariavelmente, conduz a um excesso de oferta que não será demandada. Em outras palavras, desemprego. Os empreendedores, sempre em busca da melhor relação qualidade-preço, ou seja, entre o custo do salário e a produtividade do trabalhador, se veem forçados a levar os seus investimentos a outras direções. Se não podem inovar tecnologicamente, eles procurarão produzir onde o mesmo trabalho custe menos. Como alternativa, estes podem escolher a mão de obra especializada e máquinas. Se dois operários especializados e uma máquina produzem mais que 20 operários não especializados e custam menos, o empreendedor escolherá os primeiros, e a consequência disso é que existirão 18 postos de trabalho a menos. A verdade é que deixar o mercado livre para negociar sem impor salários mínimos só pode ajudar os trabalhadores, em particular, os novos trabalhadores, aqueles sem experiência e, sobretudo, os jovens. Deste modo, estes podem acumular experiências para revendê-las mais caro nos anos posteriores. A alternativa escolhida hoje é a de manter o salário mínimo, logo o desemprego das camadas menos favorecidas ou preparadas para o trabalho. E os sindicatos e políticos fingem não saber, mas sabem bem que, com a imposição de um salário mínimo, estão defendendo apenas os interesses daqueles que já trabalham, seus membros, e não contribuem de maneira alguma com a criação de novos empregos. 14. O que são os conselhos profissionais? Na maioria das vezes, a política e os políticos não apenas contribuem para o problema, eles são o problema. Citação de John Schuttleworth os conselhos profissionais podem ser vistos como uma forma de sindicatos, mas desta vez voltados aos profissionais liberais. Além disso, apesar de legítimas na sua formação, tendem a forçar acordos com o Estado e obterem a representação de todos aqueles pertencentes à categoria. Em suma, como sindicatos, estes também vão além da defesa dos interesses dos seus representados e impõem com violência as suas posições. A todos os outros. Jornalistas, farmacêuticos, médicos, arquitetos, advogados, engenheiros, mas também taxistas, autores de músicas e muitos outros. Todos vão além da livre associação para a defesa dos próprios interesses e impõem as suas ideias também para os que não são seus associados. Cada uma destas categorias não defende a si mesma e aos seus privilégios abertamente. Na livre e correta competição do mercado, mas o fazem buscando impedir os outros de obterem os mesmos privilégios. É curioso notar como os expoentes destas categorias, sendo principalmente formados por profissionais liberais, se declaram abertos ao livre mercado e favoráveis à livre concorrência em todos os setores do mercado, menos o deles. Quando achamos as farmácias muito caras, quando não encontramos táxis ou achamos o preço destes muito caros, devemos nos perguntar se nós, no nosso mundinho, não estamos nós mesmos procurando uma defesa para os nossos status. Lembramos, não há nada de mal em se associar para cuidar, da melhor maneira possível, dos próprios direitos de propriedade, o fazer cumprir os contratos. Diferente disso é querer impor aos outros as suas posições. O Estado, infelizmente, mais uma vez, se intromete. Ele está sempre pronto para transformar em inglês as exigências dos conselhos profissionais e, mesmo aquela que já era uma opção do mercado, se torna uma obrigação. Não se pode escrever no jornal se não se é um jornalista. Não se pode contratar um advogado que não pertença à ordem. Não se pode operar uma farmácia sem a presença de um farmacêutico. Tudo isto não ajuda em nada o consumidor e acaba por mergulhar o mercado numa infinidade de leis e regulamentações feitas sob medida para cada um dos conselhos profissionais. 15. O que é o empreendedor? O empreendedor não pode comprar favores de um burocrata que não tenha favores para vender. Citação de Sheldon Richman. O empreendedor é aquele que percebendo a falta de algum produto ou serviço no mercado ou do elevado preço dos produtos existentes, Decide ele próprio produzir o bem ou prestar o serviço esperando poder obter lucros. Claramente, o trabalho de um empreendedor é o de encontrar seu espaço no mercado, conquistando novos clientes e consumidores. Ele deverá então procurar motivar os clientes com vantagens que os produtos existentes não tinham. Deverá procurar reduzir os custos daquele produto ao público ou aumentar a qualidade dos bens em contraste com aqueles que já estavam no mercado. Ou ainda oferecer um produto completamente novo. Provavelmente ele vai tentar juntar todas estas vantagens. O empreendedor é uma pessoa que arrisca não apenas os próprios recursos econômicos, mas o próprio tempo, porque acredita no seu produto. Ele sabe que poderá contar apenas com sua força e sua capacidade. Ele muitas vezes percorre caminhos novos e acaba por ser um inovador, na busca por encontrar um modo melhor para satisfazer uma demanda específica do mercado. Quando o um empreendedor percorre todas as vias legítimas para este fim, não está fazendo outra coisa que aumentar a eficiência do mercado. Procurar trabalhadores que queiram trabalhar por pouco não é ilegítimo. Comprar matérias-primas que custem menos ou produzir em países com menos entraves trabalhistas. São todos comportamentos legítimos. Eles, porém, com a presença do Estado, se encontram frente a dois possíveis caminhos para conseguir seus rendimentos. De um lado, o caminho legítimo e trabalhoso do mercado, feito de pesquisa, competição e risco. De outro lado, existe a via do lobby, das leis feitas sob encomenda, da associação com o sistema político. Ele escolherá o caminho que lhe custe menos. Hoje, escolher investir nas relações com a política se revela cada vez mais rentável. Por que escolher gastar milhões em pesquisa e publicidade quando se pode impor aquele velho produto graças à lei? Às vezes, isso é obtido legalmente através de atividades como lobby e financiamento a partidos políticos que têm nos seus objetivos a manutenção ou a criação de alguma lei que ajude aquele empresário e outras vezes. Isso é obtido de maneira ilegal, como financiamento secreto, propinas, pressões. Novamente, o Estado distorce o mercado, favorecendo os mais próximos ao poder e excluindo os outros. Este processo obviamente não premia os empreendedores com condições de criar melhores produtos e serviços através do livre mercado, mas apenas os empreendedores mais capazes de se embrenharem nos corredores dos ministérios. O que são os monopólios? Civilização é tudo aquilo que conseguiu se salvar dos elos dos governantes. Citação de Nicolas Gomes de Vila: Quando apenas um único sujeito ocupa todo um setor do mercado, popularmente se diz que ele é monopolista. O monopolista pode ser público ou privado. Nos Estados modernos, por exemplo, os governos são monopolistas da segurança e da defesa alguns anos atrás no brasil o estado era também monopolista das redes telefônicas e elétricas e outras infraestruturas os monopólios podem ser também privados o monopólio ou oligopólio é mal visto mesmo em economias liberais porque se sustenta que o um mercado onde exista um monopólio é um mercado que não favorece os consumidores a política, com grande apoio do público, procura então impedir os monopólios com leis que limitem os poderes das empresas monopolistas e favoreçam a concorrência ou a entrada de novos competidores. Na realidade, desde que nos Estados Unidos, em 1990, foi promulgado o Sherman Act, o primeiro decreto precursor das modernas leis antitrust, nunca foi demonstrado que o monopólio natural de um setor de mercado prejudicaria os consumidores. A ideia levada adiante pela legislação antitrust é que, ao favorecer os concorrentes diretos das empresas monopolistas, se ajudava os consumidores. Isto é por si só um grande erro. Se garantir igualdade de condições ao acesso ao mercado e um tratamento igual para todas as empresas é algo desejável, diferente disso é favorecer outros concorrentes em detrimento da empresa monopolista. Obviamente que este nosso raciocínio vale para quando a empresa que detém um status de monopolista conquistou esta posição de vantagem respeitando as regras de mercado, criando produtos que satisfizeram os consumidores por qualidade e preço, a tal ponto de conquistarem a preferência de todos. Nós somos os primeiros a condenar posições de vantagem conquistadas mediante sistemas desonestos ou graças à associação com o poder político. Mas, quando uma empresa conquista uma posição de mercado que é merecida, não há motivos para sustentar que, ao penalizá-la, se esteja ajudando os consumidores. As modernas legislações antitrustes hoje impõem às empresas condenadas obrigações pesadíssimas, dividir com a concorrência tecnologias e segredos industriais, dividir a própria atividade em empresas separadas, renunciar a fusões estratégicas, mudar o nome da marca, e etc., não é por acaso que a maioria das ações antitrust não sejam movidas por consumidores preocupados, e sim por empresas concorrentes. No Brasil, muitas vezes se confunde privatização com liberação. Foram feitas nos últimos anos no Brasil muitas, várias falsas privatizações e isto certamente é um fato positivo, pois sabemos o quão ineficiente é o Estado na produção de bens e serviços. Na maioria das vezes, foi evitado liberalizar o mercado ao invés de privatizar, mas foi concedido às recém-nascidas empresas privadas a condição de monopolistas, como quando o serviço era gerado pelo Estado. Esta atitude gerou graves desequilíbrios no mercado, pois permitiu que uma empresa privada desfrutasse enormes vantagens sobre seus possíveis concorrentes diretos. O Estado é a única maneira de sustentar o um monopólio. Ele o sustenta com regulamentações e até com leis. Por exemplo, para abrir um banco no Brasil é necessária a permissão, entre outros, do próprio presidente da república e, no caso das empresas de telefonia, as regulamentações são muitas e desenhadas para as empresas existentes. Outro argumento que tenta sustentar as leis antitrustes traz a ideia que, se é verdade que o um monopólio natural até agora não prejudicou os consumidores, é apenas porque estas empresas estão esperando conseguir um poder tão grande que possam subir seus preços o quanto quiserem. A verdade é que se o mercado é verdadeiramente livre e capaz de oferecer a possibilidade de acesso a qualquer um, entre parênteses, sem, por exemplo, os limites impostos por concessões estatais, qualquer tentativa de subir o preço ou abaixar a qualidade além de um limite tornaria imediatamente possível o ingresso de novas empresas prontas a atender aos consumidores desiludidos com o monopolista. 17. O que é o protecionismo? Analisando o Estado, onde quer que seja, entrando na sua história em qualquer momento, não se pode ver uma maneira de distinguir as atividades dos seus fundadores, administradores e beneficiários daquela de uma classe de criminosos profissionais. Citação de Albert Feynock. Outra prática com a qual o governo imagina poder ajudar as empresas é limitando a entrada no mercado de novos concorrentes. Os políticos imaginam que, protegendo as empresas nacionais, isto é, impedindo o ingresso de produtos estrangeiros, eles ajudam a economia do país. Na realidade, este procedimento é prejudicial. Já vimos como o alargamento do mercado. A ampliação da oferta tem necessariamente efeitos positivos, porque permite aos consumidores uma maior possibilidade de escolha entre quais produtos adquirir. Não existe nenhuma razão para limitar estas possibilidades nos confins nacionais. Por que não se abrir para o continente e porque não se abrir para outros além do continente também? A verdade é que o mercado se torna mais eficiente com o aumento das informações e isto certamente ocorre com a abertura das fronteiras. E com a entrada de novos atores no mercado, sejam eles produtores ou consumidores. Alguns argumentam que, se é verdade que o mercado mais aberto e livre de barreiras protecionistas, num primeiro momento favorece os consumidores, sendo o consumidor também um trabalhador, vindo as empresas locais a serem afetadas pela concorrência, cedo ou tarde o trabalhador perderá seu posto de trabalho. Este raciocínio é uma falácia porque não leva em conta um fato importante. Se um consumidor, graças à abertura das fronteiras, logra comprar um produto pela metade de quanto custava antes, isto até pode significar a perda de postos de trabalho para 20 mil pessoas, mas significa que outros 100 milhões de cidadãos, sobrando mais dinheiro no bolso, terão a possibilidade de comprar outros bens e serviços. A competição serve para eliminar as atividades ineficientes e premiar aquelas eficientes. O efeito da competição não é outro senão a especialização. Aquilo que ocorria nos pequenos vilarejos de 50 anos atrás, quando aquele que era melhor em cultivar se tornava agricultor e aquele que era melhor na caça se tornava caçador para depois se encontrarem no mercado e trocarem seus produtos, está ocorrendo agora no nível global e no longo prazo só pode trazer benefícios. Certamente que se observado apenas localmente e limitadamente no tempo, o fenômeno da globalização e da abertura indiscriminada do mercado pode parecer devastador. Setores internos do mercado, como as indústrias de sapatos de franca, podem acabar prejudicados, mas com o passar do tempo, se o mercado for livre, os recursos produtivos serão reendereçados a outros setores. No futuro, veremos um mundo especializado, onde vastas áreas do planeta serão dedicadas a produtos específicos e os produtos locais se decidirão a um nicho de mercado voltado ao turismo ou aos amantes dos produtos típicos. Proteger o mercado do ingresso de novos participantes através do uso de regulamentações, proibições, tarifas e impostos de outros tipos apenas retarda o momento. No qual as empresas locais se encontrarão com competidores mais eficientes. Na verdade, o que se deve pedir aos políticos é que liberem o mercado de todos os laços que impedem uma competição saudável entre os produtos, o que favoreceria uma modernização da estrutura produtiva. Nos anos de 1970 e 1980, nos Estados Unidos, o setor automobilístico sofreu devido à chegada dos automóveis asiáticos, mas hoje sabemos que a solução que venceu não foi impedir que os japoneses vendessem seus automóveis nos Estados Unidos, mas concentrar os recursos liberados em outras direções, como em informática e serviços. A última objeção que é feita a um sistema sem proteção alguma é que devem existir regras iguais para todos. Argumenta-se que porque os trabalhadores de países concorrentes não gozam dos mesmos direitos dos nossos, a competição que se dá é uma competição desleal. Mais uma vez se comete um erro, fazendo de conta que não se vê que as melhorias nas condições de trabalho que gozam os nossos trabalhadores, carga horária reduzida, melhores condições e etc., são melhorias conquistadas durante os anos através da contínua, natural e progressiva busca pela melhoria do bem-estar pessoal. Cem anos atrás, nossos avós deixavam o campo para trabalhar nas cidades. Onde se sujeitavam a mais de 12 horas de trabalho nas fábricas esfumaçadas e o faziam convictos de estarem melhorando, mesmo que pouco, as suas condições. Hoje ocorre o mesmo na China, Índia e em muitas partes do Sudeste Asiático. A busca pelo bem-estar pessoal é um processo natural que necessita de tempo naturalmente. Impor aos trabalhadores chineses as mesmas condições de trabalho dos trabalhadores europeus não faria outra coisa senão retardar sua jornada rumo à prosperidade e não influiria na defesa dos nossos produtos que devem competir no plano da qualidade e da tecnologia. 18. Quem controla o mercado? Os políticos têm uma ética própria, só deles, e esta está um grau abaixo daquela de um maníaco sexual. Citação de Wood Allen. Muitas pessoas se assustam ao ouvirem falar de um mercado totalmente livre, um mercado sem regulamentações, sem um Estado que vigia atentamente, se ouve dizer o seguinte: quem defenderá os pobres consumidores, deixados nas mãos de empresários inescrupulosos, a realidade é bem diferente. Primeiramente, o um mercado não é feito só de empresários, mas também de consumidores, poderiam existir e, de fato, existem. Também consumidores desonestos que, por exemplo, burlam seguradoras, exigem reembolsos indevidos, procuram utilizar serviços sem o devido pagamento. A violação do direito de propriedade e dos contratos é algo que devemos sempre condenar, venham elas de qualquer uma das partes. Um livre mercado, quando é realmente livre, tende a premiar os comportamentos virtuosos e a penalizar os comportamentos ineficientes ou desonestos. Empresas que não dão garantias suficientes aos clientes são gradualmente expulsas do mercado, enquanto empresas que sabem conquistar a confiança dos consumidores obtêm sempre uma maior taxa de crescimento. Por exemplo, se não houvesse o Estado que impõe um controle sobre os alimentos, a qualidade dos produtos vendidos seria garantida pelo próprio supermercado. Este tem todo o interesse de ter clientes satisfeitos e se vê responsabilizado pelo controle dos produtos que vende. Provavelmente, o custo deste controle seria diluído no custo dos próprios produtos. O mercado, então, absorveria o controle de qualidade, com uma característica inerente à composição do preço. É ainda bastante provável que, em um sistema de livre mercado puro, um grande papel no controle venha a ser desempenhado pelas associações de consumidores e pelas entidades certificadoras. Os primeiros agiriam por baixo, recomendando, selecionando, testando os produtos e serviços à venda. As entidades certificadoras agiriam do alto, regulando e gerindo o comportamento das empresas no mercado. Associações deste tipo iriam preencher aquele espaço que hoje é ocupado por partidos políticos, mas com duas grandes diferenças. Primeiro, as relações serão voluntárias e a delegação será revogável a qualquer momento. Além disso, é evidente que a relação entre as entidades privadas são mais diretas e imediatas. Não existem partidos que elegem deputados que fazem leis que proíbem um produto, mas simplesmente há associações que não recomendam comprá-lo ou que fazem pressão sobre supermercados para que eles não o vendam. Alguns argumentam que um sistema similar seria inviável porque devemos sempre controlar tudo e em algum momento poderíamos ser enganados. Na realidade, é bastante provável que a atenção de poucos favoreça a muitos free riders, os caronistas, sujeitos que gozam das externalidades positivas. No entanto, bastariam poucos consumidores prudentes para guiar o consumo de toda a comunidade. Além disso, quanto maiores são as empresas, mais elas temem o julgamento dos consumidores. Se por exemplo, o produto X fosse desaconselhado por uma das dez mais respeitadas associações de consumidores, os reflexos nas vendas seriam enormes. Hoje as empresas têm a possibilidade de fazer pressão sobre o sistema político que no fim das contas não responde a ninguém enquanto as associações de consumidores devem responder aos seus associados, ou seja seus clientes. se a associação da qual faço parte me vende um produto não correto, ou seja, me fornece informações incompletas ou falsas, eu posso mudar de fornecedor de associação e, em alguns casos, posso contestar o fornecimento de informações equivocadas, fazendo valer o meu direito de propriedade como uma vítima de fraude. Por fim, um papel primário seria dado aos sindicatos que recuperariam a sua tarefa natural de associações de trabalhadores e não de lobismo político. Os sindicatos ajudariam os trabalhadores na elaboração de seus contratos, lhes dariam assistência no trabalho e no aprendizado e forneceriam assistência legal nos casos de litígio entre trabalhadores e empregados. 19. O mercado livre é sempre eticamente correto? Não necessariamente. Como já dissemos, a ética representa um ponto de vista estritamente pessoal. Nota. O autor evita entrar em debate sobre a universalidade da ética, deixando essa questão de lado. Porém, outros autores libertários levaram esse debate adiante, como Rothbard e, posteriormente, seu discípulo, Hoppe. Demonstraram melhor do que ninguém como uma ética objetiva não é só possível como argumentativamente inegável. Nota. Embora algumas comunidades exibam padrões éticos semelhantes, não podemos falar de uma ética universal. Mesmo princípios que consideramos universais vêm substituídos por imperativos religiosos, como os radicais do Islã, mate o infiel e ganhe o paraíso, ou culturais, como os rituais africanos que mutilam meninas. O libertarianismo poderia levar a condições de mercado que julgamos incorretas, mas que desde que não violando o direito de propriedade devemos julgar perfeitamente legítimas e logo não crimes a discriminação por raça idade sexo costumes ou condições social não é por exemplo um crime o fato de um empregador se recusar a assumir uma pessoa porque ela é do sexo feminino, ou um produtor se recusa a vender algo para uma pessoa porque sua pele é amarela, não são por si só crimes. Nenhuma das partes está violando a propriedade da outra, enquanto que impor a uma das partes um comportamento diferente seria, sem dúvida, um ato coercitivo violento. Todos nós discriminamos em cada momento das nossas vidas, temos preconceitos e conceitos das pessoas que encontramos. Compramos numa loja ao invés de comprar em outra. Adquirimos um produto ao invés de outro. Escolhemos algumas pessoas como amigos ao invés de outras. A palavra discriminação é apenas um sinônimo para escolha. É perceptível que comportamentos discriminatórios contrários à moral da comunidade, na maioria das vezes, é contraproducente do ponto de vista do mercado. Empresas que discriminam podem perder os próprios clientes. Cidadãos que discriminam podem perder o apoio dos vizinhos, dos amigos e assim por diante. Outra consequência, tida como do livre mercado, é a exploração do trabalhador. Na realidade, se não a violação do direito de propriedade nem dos contratos, um trabalhador que aceite trabalhar por um salário considerado, pelos outros, mísero, não fez outra coisa que colocar sobre os pratos da balança de um lado um trabalho com um salário pequeno e da outra nenhum trabalho, logo nenhum salário. Por mais cínico que este raciocínio possa parecer, devemos nos lembrar de que o empreendedor não é necessariamente um filantropo. Ele tem sim um papel social, mas este é o papel de produzir produtos úteis para a sociedade e não o de fazer caridade, por exemplo, pagando aos seus empregados mais do que aquilo que ele ache justo. Se uma pessoa livre, capaz de entender e de desejar Assina um contrato no qual aceite um salário pequeno, e se se trata apenas de uma livre transação de mercado. Mais uma vez, lembramos que o mercado pode sozinho marginalizar comportamentos antiéticos quando esta ética é compartilhada pelos consumidores. Se os consumidores julgarem antiético o comportamento de uma empresa com seus funcionários, estes podem boicotar os produtos da empresa, fazendo assim pressão para que ela mude sua política. Como ocorreu, por exemplo, com a Nike, na Itália, acusada de utilizar mão de obra infantil. Uma outra objeção ao livre mercado é o trabalho de menores. Apesar de consideração apenas feita da capacidade do próprio mercado regular a ética empresarial, queremos aqui nos debruçar sobre o que se entende por menores. Na falta de um estado que estabeleça a data na qual um ser humano adquire a plena individualidade, entre parentes entendida, lembramos como a capacidade de agir voluntariamente com liberdade e responsabilidade na sociedade. Entre parentes. Como diferenciar um menor de um adulto? Para os libertários, a pessoa se torna adulta quando tem a capacidade de prover de maneira completa o próprio sustento. Isto é, de fato, o que ocorre na natureza para qualquer espécie animal. A natureza faz com que os pais estejam próximos aos filhotes, enquanto estes não se tornam independentes. Quando isto ocorre, o filhote não mais é assim visto pelos outros componentes do grupo social. O desenvolvimento harmonial faz com que ele agora seja visto como adulto, como competidor pela comida, por território e por acasalamento. Mesmo não sendo nossa intenção comparar os seres humanos com outros animais, é evidente que esta distinção entre menores e adultos é muito mais correta e seguramente mais eficaz que o arbitrário limite de idade imposto pelo Estado. Em alguns locais, 18 anos, outros 16 e outros 21. Se então o menor tem capacidade para se manter, ele não é mais um menor. Pode parecer um jogo de palavras, mas para um libertário, o um menor não trabalha porque quem trabalha livremente, voluntariamente e responsavelmente não pode ser um menor. Mais uma contra-argumentação que se faz ao livre mercado é a concepção de que se qualquer um pode fazer qualquer coisa sem a necessidade de seguir leis, permissões, concessões, licenças e etc., arriscamos ter médicos que operam sem diploma, engenheiros que construam sem serem capazes e etc., com danos potenciais graves à saúde dos indivíduos. O que é importante compreender é que todos esses comportamentos são verdadeiras fraudes. O médico que opera sem ter frequentado um curso de medicina e sem avisar só ao paciente comete uma violação do direito de propriedade do mesmo modo que um vendedor que vende um produto prometendo outro. O crime que o médico comete não é aquele de exercer a profissão sem diploma ou licença, dado que não existiria um estado expedindo licenças. Mas o de haver fraudado o seu cliente barra paciente fornecendo informações falsas. A responsabilidade individual é outra face da moeda da liberdade que os libertários querem levar adiante. A ausência de leis estatais não pode ser confundida com o direito de poder violar o direito de propriedade do próximo. 20. O mercado convém aos ricos ou aos pobres? Existe a ideia errada de que o livre mercado é uma teoria apoiada pelos ricos e que as grandes massas mais pobres deveriam se revoltar contra ela porque só teriam a perder com o livre mercado. A verdade é que só deve temer o livre mercado aquelas categorias protegidas que gostam de privilégios concedidos arbitrariamente pela política. Os expoentes desta categoria se encontram, infelizmente, entre pobres e ricos. O mercado, de fato, é concebível como um instrumento neutro aos destinos dos indivíduos, um oceano dentro do qual ocorrem as relações humanas. Infelizmente, a visão errada do mercado está enraizada na cabeça das pessoas que insistem em não enxergar as vantagens que o livre mercado pode levar às massas mais pobres. Pensem na desapropriação imobiliária ou nas concessões urbanísticas, que dão vantagem às grandes empresas próximas do poder político. E prejudicam aos pequenos, ou ainda nos serviços de segurança pública, sempre prontos para intervir em grandes eventos, como shows e jogos de futebol, e ao mesmo tempo prontos a desprezar as funções para as quais supostamente servem nas periferias. Por que um proprietário de um local de entretenimento como uma discoteca ou um bar deve tomar suas próprias providências com relação à segurança, contratando os serviços de um leão de chacra? Enquanto os grandes clubes esportivos podem contar com a gratuita participação da polícia estatal, porque o Estado financia grandes empresas como as montadoras, com a convicção de que estes mais cedo ou mais tarde criarão postos de trabalho, enquanto as pequenas empresas não recebem nada? e porque quando mil pequenos negócios têm que mandar embora um empregado cada não acontece nada enquanto quando uma grande empresa tem que demitir mil funcionários ocorre uma revolta popular porque as grandes empresas é permitido negociar com o fisco enquanto aos pequenos não resta outra alternativa senão pagar quietos e sorridentes a verdade é que a culpa desta discriminação mesmo que isso não seja dito pelos intelectuais estatistas não reside na propriedade, ou seja, na diferença de tamanho da riqueza das partes envolvidas, mas no maior ou menor poder político de que gozam as partes. Que os ricos tenham mais facilidade de se aproximar do poder político, podemos concordar, e as razões para isto são inúmeras, mas no sistema da democracia liberal, que se apoia em duas pernas, política e mercado, a perna manca é aquela da política e não a do mercado. Deve-se acrescentar outra consideração. Num sistema de livre mercado que não imponha concessões, licenças, permissões estatais para exercer uma atividade, qualquer um teria a possibilidade de se inventar um trabalho. Haveria a possibilidade de sair da miséria, pelo menos um pouco, fazendo o trabalho que os outros não podem ou não desejam fazer. Trabalhar de engraxate é melhor do que ser mendigo. Vender bugigangas feito à mão é sempre melhor que pedir esmolas, e assim por diante. Ou ainda seria possível oferecer serviços para aqueles que hoje não os podem usufruir. Em alguns países é comum encontrar taxistas piratas sem licença estatal que atendam nas zonas pobres. Os pobres não podem se permitir pagar os preços de cartel dos licenciados oficiais e, de qualquer jeito, estes últimos se mantêm distantes de certas áreas da cidade porque têm menos clientes ou por acharem muito perigosa. Sem a necessidade de licenças, um grupo de mães poderia abrir uma creche em casa, ajudando assim a vizinhança. Mas hoje nada disso é possível. Podemos imaginar centenas de trabalhos que até ontem se faziam em casa, sem nenhuma necessidade de licença, e que hoje são regulamentados e taxados, assim tornando-os menos convenientes para quem os realiza e para quem os consome. Cabeleireiro, esteticista, empalhador de cadeiras, alfaiate e etc. Seriam todos trabalhos que poderiam ser exercidos por pobres voluntários, mas que cada vez menos são exercidos por obstáculos burocráticos e fiscais. A solução para estas pessoas acaba por ser a de desistir por completo de procurar um trabalho e buscar se manter através do Estado, fazendo crescer ainda mais a pobreza no sistema. Capítulo 5. Ambiente. Como gerir aquilo que pertence a todos no livre mercado? Decidimos dedicar uma sessão inteira do livro aos problemas ambientais porque eles fornecem um exemplo prático dos limites que as teorias libertárias encontram quando pode haver dificuldades na aplicação dos direitos de propriedade. Qualquer um de nós pode comprovar no seu dia a dia como a maioria das pessoas tende a ter uma consideração distinta entre os espaços públicos e os espaços privados. Se andamos pela rua e queremos jogar fora a bituca do cigarro, não vamos debater sobre o gesto que segue sendo uma atitude recriminável. Provavelmente, 99% das pessoas a jogará na calçada, na rua, no mato, mas num local público. Dificilmente jogaremos a mesma bituca num jardim privado, e isto porque existe um tipo de regra não escrita que nos leva a considerar que tudo o que é de todos não é de ninguém. Este pensamento é facilmente compreensível. Em termos de externalidade, nosso gesto causa um dano que ser diluído entre todos os proprietários da coisa pública, por exemplo, entre todos os cidadãos brasileiros, é irrisório. Nenhum cidadão se sentirá pessoalmente prejudicado e, se algum reagir, o fará mais no sentido de tentar ensinar um comportamento correto do que para fazer valer o seu direito a ser reembolsado. Se ao contrário, tivéssemos jogado a bituca num jardim privado e fôssemos vistos, poderíamos despertar a ira do proprietário que poderia fazer valer o seu direito de propriedade e nos levar a um tribunal, ou simplesmente nos expulsar de sua propriedade e nos banir. A primeira conclusão que podemos chegar é que se o mundo fosse privado, ou seja, se cada pedaço de terra tivesse um dono, este mundo seria mais limpo. Os proprietários das ruas poderiam, por contrato, impor pesadas multas aos seus clientes, motoristas e pedestres que fossem surpreendidos jogando bitucas de cigarro no chão, mas, diferente do Estado, eles teriam um forte incentivo para fazer respeitar essa regra. Obviamente, podemos aplicar o raciocínio a qualquer outra forma de poluição. Se alguma coisa é de alguém, podemos estar certos que ninguém mais do que ele terá incentivos para defendê-la. Sempre que estes princípios foram aplicados, infelizmente, não tão frequentemente como deveria, os resultados foram rápidos. Os elefantes do Zimbábue, pertencentes às vilas que com eles criaram riqueza, seja pelo turismo, seja pelo marfim dos elefantes mais idosos, se salvaram da extinção e a cada ano continuam a se reproduzir. Os do Quenya, ao contrário, protegidos em enormes parques nacionais sob a guarda de guardas mal pagos e corruptíveis, estão quase extintos, vítimas de caçadores sem escrúpulos. A privatização de partes do mar da Noruega permitiu à população de salmões, durante uma época bastante reduzida, se reproduzir de tal forma que hoje eles têm um problema oposto, uma abundância de salmão e uma queda nos preços. As florestas canadenses são frequentemente vítimas de incêndios que são consequências da folhagem depositada no solo e de árvores secas, enquanto as madeireiras americanas, concessionárias ou proprietárias de verdadeiras florestas, têm todo o interesse de manter sua propriedade, que, para elas, são sua fonte de renda, em ordem, retirando a folhagem do solo e abatendo as árvores mais velhas, e sempre reflorestando, porque sabem que a riqueza deles, nos anos que virão, virá propriamente destas novas árvores. 2. O que são os resíduos e os recursos? Outro erro que cometem os ambientalistas é o de serem precipitados na definição de conceitos como resíduos e recursos. Cotidianamente ouvimos afirmações do tipo: os recursos vão acabar ou produzimos muito resíduos. Estas afirmações, além de serem excessivamente catastróficas, mesmo que interpretando os conceitos na sua definição mais comum, são totalmente equivocadas. Eles partem de uma definição de recursos e resíduos completamente errada. Pressupõe-se que os recursos sejam limitados tirando uma fotografia do mundo como é hoje e a aplicando ao futuro. E isso não faz nenhuma justiça ao que o progresso tecnológico logrou até hoje e aquilo que continua a realizar. Antes que se descobrisse como fazer a gasolina a partir do petróleo e como utilizar a gasolina nos motores a combustão, os campos do Texas pareciam a todos inúteis terrenos, pântanos repletos de um líquido negro fétido que não serviam para a criação de gado. De repente, um dia o petróleo se tornou um recurso, hoje indispensável à humanidade. Este processo tem ocorrido sempre em todas as áreas da ação humana. A prata foi primeiramente usada na fabricação de joias, depois para a fotografia, e hoje esta foi substituída pelo processo de fotografia digital. A serragem é usada nos conglomerados, os descartes da produção de comida são usados para produzir ração animal. O vapor resultado de processos industriais hoje é usado em algumas empresas como fonte de energia, e assim por diante. Alguém resumiu esta consideração numa frase emblemática. A idade da pedra não acabou porque as pedras acabaram. Nós adicionamos. Provavelmente a era do petróleo não acabará pelo fim do petróleo, mas antes, quando o mercado, a inventibilidade humana, a pesquisa, substituir o petróleo com outra fonte de energia mais eficiente. O homem soube transformar em recursos aquilo que parecia inútil ou que era considerado resíduo. Hoje, os processos de reciclagem permitem obter cada vez mais energia dos resíduos urbanos. Aquilo que para alguém é um resíduo pode ser para outro uma fonte de riqueza. É possível prosperar com os resíduos. 3. O desenvolvimento prejudica o ambiente? Absolutamente não. Simplificando, podemos dividir o desenvolvimento de um determinado modelo social em três fases: a fase primitiva, a fase industrial, e a fase pós-tecnológica. A fase primitiva inclui os povos que vivem num mundo livre de poluição, onde as pessoas vivem em estreito contato com a natureza e onde a vida é estritamente regulada pelo ritmo da própria natureza. Podemos pensar nos povos amazônicos, nos aborígenes e na realidade centro-africana. Embora estas populações vivam de um modo completamente puro, elas ainda não se libertaram das condições da natureza e estão à mercê de doenças, morte prematura e, em geral, se encontram numa condição social de miséria. Estas populações não conhecem a poluição ambiental, mas não se encontram, por isto, numa condição paradisíaca. A segunda fase é a industrial, é a fase que atravessam hoje países como China, Índia, Rússia e Brasil. E é a fase de desenvolvimento que atravessaram Europa e Estados Unidos algumas décadas atrás. Nesta fase, a exigência principal das populações é o crescimento econômico. Os ritmos de crescimento são vertiginosos e a indústria pesada lidera esse movimento. Neste caso, a poluição cresce rapidamente, mas ao mesmo tempo, cresce a riqueza destas populações e o nível de formação cultural. As pessoas migram do campo para se estabelecerem nas cidades, e com o trabalho começa também um processo de formação social. Realizam a troca de informações, adquirem consciência social e são confrontados com outros indivíduos. Gradualmente, esse processo leva a uma maior consciência das próprias necessidades e permite adquirir, além de outras coisas, uma consciência ambiental. As sociedades mais ricas apreciam as vantagens trazidas pelas indústrias, mas, pouco a pouco, uma vez que estes benefícios começam a ser dados como adquiridos, procuram melhorar o estilo de vida não apenas do ponto de vista econômico, mas também daquela mais geral do bem-estar. A preocupação com o meio ambiente, mas também a cultura do tempo livre, do esporte e informação, todos estes se tornam elementos de uma nova maneira de viver. Na terceira fase, a fase pós-industrial, que o mundo ocidental começa a atravessar agora, as populações começam a se deparar com um novo modelo de desenvolvimento social, um desenvolvimento compatível com o ambiente que, graças à tecnologia, consegue melhorar o equilíbrio com os fatores naturais, das baterias recarregáveis às lâmpadas de longa vida, dos filtros nas fábricas às fontes alternativas de energia. Em cada setor, a tecnologia parece ajudar as relações dos homens com o ambiente que o circundam. A maior parte dessa melhora em relação com o meio vem da informática e, mais especificamente, da digitalização da informação. Calcula-se que, por volta de 2015 a 2020, a metade da população europeia trabalhará de casa. Isto, em termos de impacto ambiental, significa metade dos automóveis em circulação. Uma economia de papel e transporte de correspondência, substituídos pelo e-mail, e um maior tempo livre para as famílias. Um enorme impacto ambiental está ocorrendo também devido ao arquivamento digital de conteúdo. Em um CD-ROM podemos inserir as mesmas informações contidas em mais de 20 mil páginas de texto, equivalente a muitas árvores, e na internet em breve será possível encontrar todos os livros do mundo. Estamos atualmente enfrentando uma fase de transição na qual estas tecnologias estão enfrentando a sua maturação. Nos próximos anos já estão previstas numerosas invenções que facilitarão e acelerarão este processo. O e-book fornecerá a mesma liberdade e facilidade de uso do papel. A energia solar ou eólica serão cada vez mais utilizadas e de modo cada vez mais eficiente. Os motores a combustão se tornarão cada vez mais eficientes. Até que sejam substituídos por outros de outro tipo. Claro que ninguém é capaz de prever o que ocorrerá dentro de algumas décadas ou séculos. O desenvolvimento humano, certamente, se deixado livre para agir, nos levará ao melhor mundo possível, no sentido de que os consumidores do futuro terão à sua frente escolhas sempre mais compatíveis com a apresentação do ambiente e, mais geralmente, com o bem-estar. Pode parecer óbvio, mas é o caso de dizer. Quanto mais uma sociedade é rica, mais ela deseja viver bem, num mundo limpo e com tempo livre à disposição. A solução para os problemas ambientais, então, não é aquela de frear o desenvolvimento, mas, ao contrário, favorecê-lo. É preciso tornar todos mais ricos. Pode parecer um paradoxo, mas não é. Consumir mais energia nos permite produzir mais, produzir mais nos permite criar mais bem-estar, e mais bem-estar significa também mais atenção com o meio ambiente. 4. O que é verdadeiro nas catástrofes anunciadas? Pouco ou nada. 30 anos atrás, os ecologistas alardeavam o resfriamento global, enquanto hoje o inimigo é o aquecimento e alguns já não mais falam nestes termos, mas dizem apenas mudanças climáticas. Antes era o DDT, hoje é o eletrosmog, radiação eletromagnética emanada de aparelhos eletrônicos. Infelizmente, há uma tendência, cada vez mais na moda, de perceber a natureza intocada como uma espécie de paraíso na Terra e, por outro lado, considerar cada ação humana como digna de desprezo. O homem está destruindo a natureza e, fazendo assim, está destruindo a si próprio para ser o grito das massas. A realidade é bem diferente. Jamais estivemos tão bem neste planeta. Nunca tivemos tão poucas doenças. Vivemos por mais tempo. O número de habitantes cresce diariamente. Na maior parte das zonas do mundo, a fome foi erradicada. Os pobres de hoje estão muito melhor que os pobres antigamente. E se analisarmos criticamente, tudo leva a crer que teremos um futuro melhor. Em muitos setores, a tecnologia avança exponencialmente. Somos capazes de cada vez mais desfrutarmos melhor das fontes de energia que nos circundam, otimizando o consumo e, por sua vez, a produtividade. Ao mesmo tempo, a energia jamais custou tão pouco. Pensemos na diferença de custo da energia em watts que um cavalo alimentado, tratado e cuidado produz durante toda a sua vida e aquela contida em uma grama de urânio. No entanto, todos os dias os catrofistas inventam uma. Comer um determinado alimento, viver num lugar específico, respirar certo ar pode matar. Consumir certo produto, matar aquela planta, pode levar a raça humana. A extinção. A origem deste comportamento contém aquele que parece ter se tornado o mantra deste início de novo milênio, o princípio da precaução. Tal princípio estabelece que, uma vez que não somos capazes de estabelecer com certeza absoluta que uma coisa não faz mal, então, tal coisa deve ser proibida. Qualquer um que tenha o mínimo de noção de metodologia científica sabe que este comportamento é risível. A ciência, a partir de Galileu, nunca mais teve a pretensão de ter uma certeza absoluta. A ciência sabe que qualquer processo, do tipo físico, químico, mecânico ou outro, é regulado por leis, teorias, princípios que permitem calcular a evolução com certa margem de incerteza, talvez pequena, mas sempre presente. Isso se deve aos erros de medição, fatores externos imprevisíveis e, mesmo, às leis quânticas. Sem nos perdermos em digressões deste tipo, queremos destacar aqui que o princípio da precaução, por si só, está baseado numa premissa errada. Obviamente que a burocracia estatal estava pronta para abraçar o neo-verbo do milênio. Em nome deste princípio, hoje se pode legislar, julgar e condenar sem a necessidade de se demonstrar nada. Já fizeram o amianto. Obrigatório para evitar acidentes e depois o proibiram porque descobriram que pode contribuir para a formação de tumores. Sempre por este princípio, alguns anos atrás era proibido acender os faróis dos carros de dia, hoje não só é permitido, mas em estradas é obrigatório. Até a próxima pesquisa, claro, e a próxima lei inútil para o benefício de algum amigo lobista de políticos. E ainda hoje se diz que não existe absoluta certeza da periculosidade das ondas eletromagnéticas, embora nos últimos 30 anos tenham sido escritos mais de 20 mil artigos científicos sobre o tema. A precaução leva o Brasil à proibição de camas de bronzeamento, creatina, fumo em propriedades privadas abertas ao público, entre tantos outros absurdos e injustificáveis abusos de poder. 5. Como pode o direito de propriedade ajudar o ambiente? Já vimos como o teorema de Coase sugere que se resolva qualquer conflito entre indivíduos sem a necessidade de um terceiro elemento. E já vimos também como, aplicado corretamente o direito de propriedade, qualquer tema pode ser abordado de forma mais racional e mais eficiente para todas as partes com o ambiente não é diferente. Certamente que em alguns casos fica difícil avaliar se e quais direitos estão sendo violados ou por que o dano atinge comunidades muito extensas. Pense numa fábrica que polui o ar ou algo que possa ser difícil de quantificar. Isto não deve impedir que a pesquisa jurídica deva andar na direção de uma definição mais clara das externalidades e que ela deva, ao contrário, frear cada ação de desenvolvimento Talvez em nome de um cada vez mais brandido princípio de precaução. Pensemos, por exemplo, na agricultura de alimentos geneticamente modificados, transgênicos, querem proibir ou regulamentar fortemente tanto a produção quanto a venda. Já vimos que os consumidores devem ter a possibilidade de encontrar nas prateleiras todas as opções possíveis e se a maioria não quer um produto, ela simplesmente não o comprará. Aqui queremos falar apenas do cultivo. Uma das principais objeções aos transgênicos é que não é possível semear um campo com semente transgênica sem estar absolutamente certo que o vento, abelhas ou pássaros não acabariam por poluir os terrenos vizinhos. Primeiramente, se aplicássemos este princípio, deveríamos evitar que as pessoas passem perto das casas porque poderiam entrar, que toquem os objetos porque poderiam roubar e assim por diante. A violação à propriedade deve ser punida, mas depois que ela aconteceu. Em segundo lugar, queremos sublinhar que estes problemas já acontecem hoje. Um fertilizante jogado num campo acaba atingindo o campo do vizinho, tanto pelo ar quanto pela água. As abelhas de um apicultor acabam por violar a propriedade indo buscar pólen nos pomares dos vizinhos. A sombra de uma árvore do jardim do meu vizinho me impede de tomar sol e assim vai. Enfim, é admirável que a rapidez ao apontar possíveis problemas dos direitos de propriedade não é, infelizmente, aplicada na pesquisa por soluções como estufas, áreas de separação entre uma plantação transgênica e uma de outro tipo, ou a criação de distritos onde os transgênicos possam ser cultivados. Tomamos como exemplo os transgênicos, mas, na verdade, temas deste tipo são recorrentes em cada caso de conflito ambiental. O mais importante é demonstrar o dano ou violação, quantificá-lo e eventualmente puni-lo, mas proibir um processo produtivo por si só não resolve o problema e limita a liberdade dos indivíduos. Imaginemos agora um mundo no qual cada pedaço do planeta tivesse um proprietário, inclusive os recursos ambientais. Imaginemos que, por qualquer motivo, um empresário comece a cortar todas as árvores com fins lucrativos. O que ocorrerá no nosso mercado de árvores? Certamente que, conforme for prosseguindo seu trabalho de derrubada de árvores, o valor dela subirá e logo o seu preço no mercado. Cada árvore que o nosso empresário cortar valerá mais que a anterior, porque, como sabemos, ao diminuir a oferta de árvores, o preço sobe. Quando acabará o massacre das árvores? Ele acabará quando uma árvore abatida tem um valor menor que uma árvore viva. Uma hipotética última árvore na face da Terra teria um valor altamente proibitivo que ninguém, respeitando o direito de propriedade, poderia cortá-la. Na realidade, o que ocorre numa situação como a proposta plantar árvores se torna rentável e esta operação, de aumento de oferta, leva a uma procura de um equilíbrio entre oferta e demanda. É de fato o que ocorre nas florestas norte-americanas. Onde, para cada árvore abatida, é plantada uma nova. Isto, porém, não ocorre graças a uma iluminada lei estatal, mas porque o dono da floresta sabe que assim poderá ter lucros também no futuro. 6. Planificar a cidade para ajudar o ambiente. Uma das áreas em que se veem ambientalistas e burocratas competirem pelo poder de decisão é o planejamento urbano. Os aglomerados urbanos, se por milênios nasceram, cresceram e se desenvolveram por causas naturais proximidade a um rio, posição de controle sobre um vale, e etc. ou causas históricas proximidade com outra cidade, a um símbolo religioso, e etc. hoje, ao invés disso, nascem numa mesa, entre quatro paredes, em longas discussões entre políticos, mas também empresários e ambientalistas. A ideia básica é que um planejamento do alto das várias zonas da cidade, dos centros comerciais, das áreas residenciais, das zonas industriais, dos portos e aeroportos, as vias principais, em um único plano regulatório, favoreça o desenvolvimento compatível com as exigências dos cidadãos. Os planejadores querem saber quantas casas são desejáveis para cada loja, quantas ruas são necessárias para cada carro, e até a distância que as indústrias têm que ter das áreas residenciais para não causar incômodos, entre outros. Como já vimos, o planejamento jamais se apresenta como o sistema mais eficiente e o planejamento urbano não é exceção. Neste caso, o dano é dobrado. O Estado, definindo áreas edificáveis e não edificáveis, está, na verdade, arbitrariamente estabelecendo preços nas propriedades imobiliárias. Aqui não falamos do preço de uma maçã ou de um televisor, mas as cifras em jogo são enormes e fica evidente o quanto isso é perigoso. A corrupção é a ordem do dia. Os administradores locais e empresários próximos ao poder dividem entre si as áreas edificáveis que têm um valor várias vezes maior que aquelas não edificáveis. Para o prefeito em exercício e para o planejamento urbano é dado um poder enorme. Com uma canetada se decide, num segundo, quem é rico e quem é pobre, ao invés de deixar o mercado a escolha de qual terreno é mais valioso por localização geográfica, proximidade a centro comercial ou outro motivo qualquer. isto é decidido numa mesa com todas as possibilidades de corrupção que podemos imaginar ou ler nos jornais. A cidade de Houston, nos Estados Unidos, nasceu sem um plano regulatório. Algumas vezes no passar dos anos, alguns quiseram fazer um referendo para instituir um planejamento, mas sempre foi rejeitado. Mas como pode a cidade do Texas ter se desenvolvido e crescido tanto sem um planejamento? Mais uma vez, a resposta deve ser procurada na aplicação firme e total dos direitos de propriedade. Isto fez com que os habitantes escolhessem, de tempos em tempos, o que lhes parecesse mais cômodo e como reduzir os conflitos com os vizinhos. Por este motivo, as indústrias, que não tinham nenhuma proibição de se instalar nos centros residenciais, preferiram se instalar nas zonas industriais, mais próximas às estradas ou ao aeroporto de onde podiam escoar sua produção mais facilmente e evitar reclamações de vizinhos quanto à poluição sonora. Do mesmo modo, as lojas preferiram se instalar nos centros comerciais e não entre uma casa e outra. Isto ocorre simplesmente porque neles as lojas têm mais clientes e menos problemas do ponto de vista dos direitos de propriedade. Os próprios centros comerciais são proporcionais às comunidades que servem. Construir demais teria sido uma estratégia falimentar, porque ocasionaria uma disparidade de oferta em relação à demanda, enquanto construir de menos teria deixado os cidadãos com falta de lojas, coisa que o mercado não quer. Enfim, a cidade de Houston não deve nada a outras grandes cidades americanas, e a ausência de um planejamento urbano não apenas não trouxe consequências negativas, mas, junto com a aplicação do direito de propriedade, favoreceu um desenvolvimento compatível com as demandas dos cidadãos. 7. O que são as cidades privadas? Em alguns casos, comunidades foram além. Em várias partes do mundo existem numerosos exemplos de cidades privadas. Comunidades, onde cada serviço é oferecido pelo livre mercado, esgoto, sistema de água, ruas, preservação e manutenção das áreas verdes, transporte público, segurança, mediação dos conflitos, tudo isso é gerido pela iniciativa privada e na base dos contratos. Quem compra uma casa numa destas cidades, entre aspas, privadas, aceita um regulamento, ou seja, Assim, num contrato, as leis que regulam esta comunidade são então voluntariamente aceitas por todos os habitantes. Desta maneira, os moradores sabem de pronto quais são os limites de seus atos. Algumas dessas cidades têm ainda mais regras que cidades normais. Em algumas delas, por exemplo, é proibido ter animais. Em outras, é proibido até ter crianças. Em algumas, até, todos devem ter a mesma cor de pele. Mas o princípio é sempre o mesmo. Primeiro, é aceito voluntariamente um sistema de regras que deve ser seguido e respeitado. Os exemplos são tantos que hoje se calcula que nos Estados Unidos cerca de 30 milhões de pessoas vivam em cidades, entre aspas, privadas, de quaisquer tipos. Além disso, devemos considerar navios de cruzeiros, shopping centers, hotéis todos oferecem serviços públicos e respondem somente aos seus proprietários. Em outros casos, ao contrário, existem propriedades privadas de caráter mais democrático, como clubes ou condomínios, nos quais vivem pessoas adultas e responsáveis. Nos Estados Unidos, à vanguarda para esta realidade, existem comunidades de todos os tipos que criaram várias cidades, entre aspas, privadas, alguns o fizeram por motivos religiosos, outros por razão de segurança, escolhendo uma polícia privada e renunciando à proteção pública, Outros ainda o fizeram por estilo de vida, aqueles que não querem crianças, que não querem animais e etc. Existem exemplos de cidades privadas como a Disney, que cada dia hospeda 150 mil visitantes que lá dormem também, ou outras como Arden, uma espécie de paraíso para 500 habitantes. Estas comunidades provém para todos tudo aquilo que necessitam: sistema de água e esgoto, fornecimento de energia, ruas e áreas verdes. Muitas dessas cidades demandam se separar do governo e, sobretudo, parar de pagar impostos. Algumas pessoas reclamam que estas cidades são exclusividade dos ricos, das elites, dos bem-devida e têm razão. Infelizmente, mais uma vez, a culpa é do Estado. Como vimos no caso da saúde e da escola, também as camadas sociais menos favorecidas, aquelas que, depois de terem pagado os impostos, não lhes sobra nada. Não podem se permitir pagar novamente do bolso por todos estes serviços e não podem então obter luxos deste tipo. Capítulo 6: O Estado e a Moeda. 1: um, O maior roubo da história? Se as pessoas compreendessem o nosso sistema monetário e bancário, teríamos uma revolução amanhã de manhã. Citação de Henry Ford: Vimos como o Estado impõe sua presença com a força. E como ele pratica cotidianamente o roubo através dos impostos. Vimos como a maioria, ou melhor, a minoria organizada, sequestra a nossa liberdade, explorando a classe produtiva para manter uma classe parasítica que vive nas costas dos primeiros. Tudo isto é nada se comparado com aquilo que o Estado faz com a moeda. Nesta sessão veremos como, durante os séculos, o Estado se apropriou sorrateiramente das riquezas dos indivíduos. E, especialmente, como fez tudo isso escondido do cidadão comum. Se pedíssemos as pessoas que encontramos nas ruas para nos explicarem o funcionamento do nosso sistema monetário, a maioria delas não saberia nem por onde começar. A intenção deste capítulo não é esmiuçar toda esta questão, complexa em todos os seus aspectos, mas a de fornecer ao leitor uma ideia daquilo que os governos de todo o mundo o fizeram com nossos bens. Aquilo que iremos descrever não tem nem ao menos a intenção de ser explicado em ordem cronológica, mesmo que normalmente os processos tenham se desenvolvido de formas e em tempos diferentes. Hoje podemos dizer que aquilo que diremos é válido para quase todos os países do mundo. Hoje todos nós utilizamos notas, cheques, cartão de crédito com a maior naturalidade, fazem parte do nosso modo de viver e de interagir com o mercado. Presumimos que a moeda, papel-moeda, metálica e também a eletrônica, seja um meio natural de realizar as trocas dentro de um livre mercado, mas isto está longe de ser verdade. Vejamos o que é a moeda e como ela nasceu. 2. Como nasceu a moeda? No princípio havia o escambo. Podemos dizer que a prática de trocar os próprios bens com aqueles dos vizinhos tinha nascido com o próprio homem. Quando os primeiros Homo sapiens começaram a se especializar, se encontraram com mais bens de um tipo e menos de outro, daí emergiu a necessidade e as vantagens das trocas. Um colhedor de frutas podia trocar seus produtos com um caçador. Um construtor de moinhos podia trocar o seu produto com o um de um criador de gado e assim por diante. Com o crescimento dos grupos sociais, o escambo passou a ser insuficiente. Não era prático encontrar bens do mesmo valor para trocar. Poderia acontecer que por um javali pudesse ser cobrado 500 maçãs, dos quais o caçador pudesse não ter necessidade no momento, ou poderia ter apenas o problema de transporte e da conservação. A criatividade humana levou à adoção de um denominador comum, um bem que fosse aceito por todos, que tivesse um valor definido, bastante pequeno e suficientemente estável no tempo e não perecível, e que fosse facilmente transportável. Nascia assim a primeira moeda. Acredita-se que entre as primeiras moedas utilizadas estivessem as conchas. Ainda hoje, um tipo específico de concha se chama -se e moneta e traz o nome do uso que se crê que ela tenha tido. A primeira moeda deve ter sido certamente algo que fosse bastante raro, mas não muito. Algo que uma pessoa, ao passar o dia procurando e recolhendo, teria junto à comunidade um valor equivalente a um dia de trabalho no campo ou caçando. Provavelmente no início, o valor atribuído tenha nascido de exigências estéticas para um colar ou algum outro tipo de joia, e apenas depois começou a ter um papel de prático meio de troca. De qualquer maneira que tenha ocorrido, o fato é que agora os homens tinham algo para facilitar as trocas e o comércio. 3. Por que o ouro venceu no mundo? Com a ampliação das trocas e com o crescimento das comunidades, lentamente foi adotada uma moeda universal. As velhas conchinhas, ou em outros lugares, pérolas, pedras preciosas ou outros, foram gradualmente substituídas pelo ouro. Este metal tinha todas as características para predominar. O ouro, além de ter as mesmas qualidades das conchinhas, ainda tinha outras. Estava espalhado de modo homogêneo no mundo todo, era facilmente trabalhado, qualquer que seja o corte, e não era, ao contrário das conchas, sujeito a quebrar era facilmente transformado em pó ou em lingotes. Enfim, o ouro, como a maior parte das mercadorias, podia ser trocada a peso. Este era um sistema bem mais prático e objetivo que o bonito ou feio, utilizado para muitas outras joias, e que o bom ou ruim, utilizado para os alimentos. 4. O que é senhoriagem? As autoridades, os chefes de vilas, Reis ou imperadores começaram a cunhar moedas estatais, pedaços de ouro e outros metais menos ou mais preciosos, em determinadas formas e pesos. A forma circular e incisões laterais garantiam que a moeda não fosse raspada, e o rosto do rei servia para indicar o estado que a cunhou. Por fim, vinha indicado o valor da moeda, inicialmente correspondente ao próprio peso da moeda. Por exemplo, uma moeda de 100 pesava 100 gramas e trazia inscrito o número 100. Em seguida, porém, o rei ou outra autoridade começou a exigir o chamado direito de senhoriagem. As moedas emitidas tinham um valor real diferente do valor nominal expresso na própria moeda. Uma moeda que trazia gravado 100 tinha, por exemplo, apenas 98 gramas de ouro. O Estado reclamava os 2 gramas a mais para si. Inicialmente, a subtração do ouro era justificada com o argumento dos custos reais de cunhagem, fusão do ouro, maquinário, distribuição da moeda. É fácil, porém, compreender como a tentação de aumentar as margens de senhoriagem, que, mesmo sendo coercitiva, podia ser justificada como serviço, cunhar a moedas iguais com o sistema antifraude e etc., tenha sido sempre tão grande. Os governos começaram a reter injustamente sempre uma parte cada vez mais substancial do metal precioso, cunhando moedas nas quais o valor real se distanciava cada vez mais do valor nominal. Os cidadãos eram obrigados a aceitar estas moedas, porque recusá-las significava recusar a própria figura do rei, estampada num dos lados da moeda, que garantia o seu valor. O rei, por exemplo, podia ir a uma joalheria e comprar 100 gramas de ouro, pagando com uma moeda de 100, que na realidade tinha apenas 80 gramas de ouro. Na China, como podemos ler numa passagem de As Viagens de Marco Polo, este direito de senhoriagem vinha aplicado mesmo em notas bancárias absolutamente privadas de valor real, mas que deveriam ser aceitas por todos os chineses em homenagem ao grande cão que as havia emitido. É verdade que a casa da moeda do grande senhor dos tártaros encontra-se na cidade de Kambaluk. Tudo ali está arranjado de tal maneira que se pode dizer que a Gran Khan domina por completo a alquimia. Conforme vou relatar, para se fazer uma determinada moeda ele faz trazer uma casca de árvore chamada gelso. Da parte fina que se encontra por baixo da camada mais grossa são feitos papéis que são como algodão. Depois, eles são cortados em vários tamanhos como notas. Há cédulas pequenas que valem uma medalha de tornecelo, outras equivalem a uma moeda de prata da Veneza ou meia moeda e ainda outras que valem duas moedas, cinco ou dez. Também há notas no valor de um bizante de ouro ou dois, três e, por aí em diante, até dez bizantes. Todos esses papéis trazem o selo da Gran Cran, que manda emitir tantas cédulas quanto o seu tesouro possa pagar. As notas servem para fazer qualquer tipo de pagamento. Elas são distribuídas por todas as províncias e terras sobre as quais tem senhoria. Ninguém se atreve a recusá-las sob a pena de pagar com a própria vida. E assim posso dizer que todas as pessoas e reino do Gran Can usam essas moedas como meio de pagamento em qualquer tipo de comércio, seja de pérolas, ouro, prata. Pedras preciosas ou qualquer outra coisa. A nota que vale 10 bizantes não pesa sequer um. Na maior parte dos casos, os mercadores trocam por pérolas ou por ouro ou por outras coisas raras. Muitas vezes eles trazem ao grande senhor mercadorias em ouro e em prata no valor de 400 mil bizantes. O Gran manda pagar tudo com esse dinheiro e os mercadores recebem de boa vontade porque podem gastá-lo em todo o país. Outras vezes, o Grande Senhor manda afixar editais avisando para qualquer pessoa que tenha ouro ou prata, ou pedras preciosas, ou pérolas ou qualquer outra coisa cara, entregar estes valores no Banco Imperial, sendo pago imediatamente em notas. Deste modo, ele recolhe tanta mercadoria que é um verdadeiro espanto. Se uma pessoa rasga ou estraga uma destas celas, pode ir ao banco e imediatamente ela é trocada, recebe outra nova e bela, mas deixando por conta. 3%. Ficai sabendo também que, se alguém precisar de prata, por exemplo, para fazer determinado objeto, é só ir ao banco do Gran Khan e trocar notas em seu poder, assim obtendo toda a prata que quer, pagando-o em papel moeda conforme o valor do metal. Esta é a razão pela qual o Gran Khan tem mais ouro e prata que qualquer outro senhor do mundo. Tenho dito assim que, juntos, todos os senhores do mundo não têm tanta riqueza quanto o Gran Khan sozinho. O Estado se apropriando de parte ou de todo o valor real da moeda, havia lançado o processo de inflação. De fato, o que havia ocorrido era que agora circulava mais moeda que riqueza real, e a primeira consequência foi a perda de poder de compra da moeda. Havendo riqueza criada do nada, através da criação de notas com apenas valor nominal, se o Estado ganhava, alguém deveria então perder. Quem perdia era a população produtora aqueles que eram coagidos a aceitar a moeda do estado. A inflação, que é a desvalorização da moeda, não é outra coisa senão um imposto, ou seja, um roubo. Este processo foi depois acelerado com o nascimento dos bancos. 5. Como nasceram os bancos? Os sistemas bancários modernos produzem moeda do nada. O processo talvez a mais espantosa fraude que já foi concebida pelo homem. A atividade bancária foi concebida na iniquidade e nasceu no pecado. Banqueiros possuem o mundo. Tire isso deles, mas deixe com eles o poder de criar depósitos e com uma canetada eles criarão depósitos suficientes para comprá-lo de volta. Se quiser continuar a ser escravo de banqueiros e pagar o custo da sua escravidão, deixe que eles continuem a criar depósitos. Citação de Sir Josiah Stamp. Na Europa, durante a Idade Média, começaram a se espalhar os primeiros bancos. Os primeiros banqueiros eram ricos comerciantes que viram na oferta de serviços relacionados à custódia e transporte de bens preciosos uma valiosa fonte de ganhos. Para evitar ter que transportar bens preciosos por centenas de quilômetros e correr assim o risco de serem saqueados, alguns comerciantes e ricos nobres começaram a usar o serviço bancário. Antes de partir para uma longa viagem, eles depositavam certa quantidade de ouro em um banco, por exemplo, 100 quilos, e recebiam em troca uma nota, ou seja, um documento do banco que comprometia um banco amigo, com sede na cidade de destino, a restituir 100 quilos de ouro ao portador. Obviamente que os bancos cobravam uma certa quantia estabelecida pelo serviço. Este era sem dúvida um serviço comercial e certamente o preço cobrado pelo banco era vantajoso se confrontado com aquele de enormes escoltas armadas necessárias para o transporte ou pior, ao do risco de perder as economias de toda uma vida. As notas bancárias então começaram a circular e a adquirir vida própria. De fato, muitas vezes ocorria que estas notas eram passadas de mão em mão sem jamais virem a ser descontadas, convertidas em ouro. Ancestral das notas modernas, estas eram por tudo e por todos consideradas dinheiro porque traziam impressas as marcas de um banco que era sinônimo de garantia. Os banqueiros, assim que compreenderam este processo, se deram conta de que poderiam utilizar o ouro que estava em seu caixa. Porque era muito improvável que todos os seus clientes viessem a reclamar o ouro ao mesmo tempo. Assim, começaram a imprimir outras notas e este procedimento os permitia criar riqueza do nada, como até este momento somente o Estado havia feito. Evidentemente que estes não poderiam imprimir dinheiro infinitamente, porque se o banco em questão esticasse demais a corda, seria considerado pouco confiável e de supetão. Todas as notas impressas por este banco se tornariam nada mais que papel. Era uma questão de fazer circular uma razoável quantia de notas. Os bancos privados, como antes já fazia o governo, haviam começado a criar riqueza do nada, às custas de quem trabalhava para obtê-la, produtores como agricultores, artesão e etc. As notas eram então recibos de pagamento e não promessas de pagamento. Isto significa que criar falsos recibos de pagamento. Frente a nenhum outro realmente depositado, era num sistema de livre mercado, para todos os efeitos, uma fraude, um roubo. Os banqueiros deveriam estar então atentos, já que, em caso de insolvência, deveriam responder na primeira pessoa. Se um banco não estivesse em condições, sendo requisitado de trocar em ouro uma de suas notas, estaria falido e o titular seria devidamente punido. Com o Estado, ao contrário, isto não pode ocorrer o Estado não poderia falir e, no máximo, a moeda poderia ser colocada fora de circulação em consequência da invasão de um país estrangeiro. A situação, já bastante intolerável para o setor produtivo, começou a piorar com o nascimento dos bancos centrais. 6. O que são os bancos centrais? Se os bancos privados podiam emitir no mercado mais nota do que tinham de ouro em caixa e o Estado podia cunhar moedas com o um valor nominal mais alto que o valor real ou até de valor inexistente, imaginem as possibilidades que teria um banco central que na prática, se não na forma, são verdadeiros bancos do Estado. Os bancos centrais nascidos nos anos 1700. O primeiro foi o Banco da Inglaterra. Embora formalmente sejam muitas vezes sociedades privadas, são estreitamente ligados ao governo e têm seus próprios quadros nomeados por ele. Em todos os casos, trazem consigo o seu poder de monopólio na criação do dinheiro. Monopólio esse que lhes é garantido pelo governo. Nos últimos três séculos assistimos a um processo de centralização na produção de moeda jamais visto. Este processo se desenvolveu em várias etapas. Primeiramente, a criação do monopólio dos bancos centrais obrigou os outros bancos a transformar as suas reservas em ouro em reservas de dinheiro do Banco Central, enquanto que, por sua vez, o Banco Central se tornou monopolista na gestão do ouro. Hoje, de fato, Tirando uma quantidade mínima usada para fins numismáticos ou de joalheria, o mercado de ouro é fortemente regulamentado pelo governo. O que ocorre? Simplificando, é isto. Os governos, através dos bancos centrais, dispõem de uma quantidade de ouro, digamos, 10 unidades. Os bancos centrais emitem uma nota de 100, isto é, uma quantidade nominal 10 vezes superior à quantidade de ouro. Este dinheiro chega aos bancos privados que podem, por sua vez, emitir obrigações outras dez vezes. O mercado é então inundado por mil unidades de dinheiro frente a uma riqueza real de dez. Na prática, o livre mercado, feito de propriedades, produtos, trabalho, torna-se uma espécie de banco imobiliário onde os jogadores encontram em suas mãos simples pedaços de papel sem valor nenhum, enquanto que ao governo é reservado o papel de banco. Aos bancos é permitido aquilo que não é permitido a nenhum de nós. Vamos imaginar que sua casa vale 100 mil reais. Você poderia hipotecar a sua casa e fazer uma viagem de volta ao mundo pelo mesmo valor, mas não poderia hipotecar duas vezes a mesma casa. A não ser que você diga abertamente que está fazendo a segunda hipoteca e mesmo assim o emprestador concorde com isso. Fazê-la seria uma fraude aos bancos e ao governo, isto é permitido. Com 100 mil reais em ouro, podem criar 200, 300, 500 mil em notas e gastar como melhor lhes parecer. Até a Primeira Guerra Mundial, havia um sistema de câmbio fixo entre ouro e moeda, não estabelecido por lei, mas a priori, como dizer que um quilo igual a mil gramas. Mas, com o acontecimento da guerra, os governos se viram forçados a romper o vínculo com o ouro e imprimir muito mais dinheiro do que aquilo que haviam imprimido até então. Entre as duas guerras, se tentou, em vão, criar sistemas artificiais de câmbio fixo, com a libra esterlina inglesa sendo a moeda-chave. Mas a diferença entre o ouro e a moeda circulante era enorme. Em todos os países, gradualmente foi proibida a posse de ouro e todos os governos abandonaram, pouco a pouco, o padrão ouro clássico. O último a deixar o sistema clássico foi os Estados Unidos, em 1934, que adotaram um câmbio fixo, 1 um dólar igual a 1 35 avos de onça de ouro. Isto levou o ouro aos caixas dos Estados Unidos, porque este era o único que garantia um câmbio seguro. No meio tempo, ocorreu a Segunda Guerra Mundial e o sistema entrou em colapso novamente. Em 1945... Na conferência de Bretton Woods, o dólar se tornou moeda-chave de um novo sistema de câmbio, como havia acontecido após a Primeira Guerra com a Libra inglesa. Mas, quando a Europa voltou a criar bastante riqueza, começou gradualmente a comprar ouro a uma taxa fixa de um dólar por 35 onças de ouro. Em 1968, os Estados Unidos instituíram uma espécie de mercado duplo de ouro, um livre para o público e um do governo com câmbio fixo. E com o ouro considerado como um vale entre governos. O sistema, porém, durou pouco e, em 1971, Richard Nixon anunciou que também os Estados Unidos estavam abandonando qualquer vínculo com o ouro. O mundo se confrontava então com um sistema monetário completamente imposto e fictício. Depois de um curto período de câmbio fixo entre valores não vinculados ao ouro, em 1973, nasceu o sistema que ainda hoje está em vigor. Moedas nacionais totalmente desvinculadas do ouro. Isto nos levou, em pouco mais de 30 anos, à maior inflação da história e uma alta expressiva no preço do ouro. Lembremos, a única moeda real que ainda nos resta. O ouro jamais voltou para baixo de 35 dólares a onça e hoje, enquanto escrevo, já ultrapassou o custo de 1.200 dólares a onça. Com seu preço oscilando nos últimos anos e com um valor real de mais de 34 vezes aquele que os governos haviam concordado com o valor para os seus vales. 7. Como retomar o nosso poder de compra? Infelizmente, a Lei de Gresham, já descoberta mais de dois mil anos antes por Aristófanes, que diz que a moeda fraca extingue a moeda forte, e isto ocorre somente em um sistema onde não existe livre mercado. Um sistema que não existe o fraco e o forte, mas apenas um valor estabelecido no momento da troca. Um sistema onde o valor das moedas são impostas pelos estados. Se hoje te fizesse escolher entre 100 reais em ouro, moeda forte, ou 120 em notas de papel, moeda fraca, você escolheria as notas. Ou ainda, se a escolha fosse entre 120 reais em notas ou 150 em vale-refeição, provavelmente você escolheria este último, moeda ainda mais frágil. A solução é um retorno a uma moeda real, ouro, prata ou outros. Isto não significa que devemos voltar a circular com moedas ou saquinhos com pó do precioso metal. Significa somente que um sistema baseado numa paridade real entre ouro e moeda pode garantir que os nossos bens não sejam desvalorizados nem pelo governo, nem por entidades fraudadoras privadas. Um primeiro passo seria o de restituir ao ouro o seu valor real. E, paralelamente, implementar um sistema de livre mercado verdadeiro. Um livre mercado baseado no ouro eliminaria a prática da senhoriagem, dado que não haveria Estado, e imporia aos bancos privados a responderem pelas suas notas recibos e sua troca por ouro, além de que a moderna tecnologia permitiria a qualquer indivíduo criar o seu próprio banco, dando a possibilidade a cidadãos honestos de emitirem créditos eletrônicos baseados na sua posse em ouro. Com o passar do tempo seriam aceitos apenas os créditos de cidadãos honestos enquanto os desonestos. Aqueles que emitem mais crédito do que têm a capacidade de trocá-los em ouro, se necessário, não poderiam mais emitir créditos. Emitir mais créditos do que se é capaz de honrar seria de fato um roubo e, como tal, deveria ser punido. Capítulo 7 A Segurança e a Guerra 1. O Estado somos nós? Não, absolutamente não. O Estado, como já vimos, é uma elite de poder que, ao invés de se aproveitar ocasionalmente de uma população de produtores, encontrou um meio de desfrutar dela de modo constante. Se este raciocínio podia ser facilmente compreendido nos tempos de imperadores e reis, hoje é mais difícil convencer as pessoas que também os regimes democráticos se impõem com a violência. Os governos contam com um apoio menor, talvez apenas superior a 50% dos leitores. Mas tiram um proveito de todos, inclusive da parte derrotada e dos que não votaram. Afinal, sendo uma democracia, o Estado somos nós, não deveria ser um problema alegar que os judeus se suicidaram, já que o governo de Hitler foi regularmente eleito. Da mesma maneira, poderia tranquilamente haver um referendo pela abolição dos impostos para ver o que pensa a maioria dos brasileiros. A verdade é que o Estado pode dificilmente coincidir com a maioria e, seguramente, não com a minoria. Se, por exemplo, a maioria decide matar a minoria, isto seria um genocídio em massa e não um suicídio em massa. A conquista do eleitorado ocorre através de numerosos artifícios. Com a ajuda dos intelectuais de Estado, os governos levam adiante conceitos como patriotismo, culto a heróis do passado, o culto à bandeira ou da figura do presidente, o culto da sociedade generosa em contraste com o um indivíduo egoísta. O medo de governos vizinhos, o medo de hipotéticos pequenos crimes privados é usado para sustentar o maior e mais tangível crime de todos, que é o Estado. Embora hoje os principais meios de poder sejam o controle da moeda e da informação. O Estado certamente não pode renunciar ao monopólio por excelência ou da violência é de fato com a violência física que o Estado pode afirmar a si próprio e pode garantir a sua permanência na posse do poder. O estado nasce da violência, vive da violência e existe para a violência. O estado necessita de fronteiras para se justificar frente ao exterior enquanto o mercado não quer fronteiras o estado também precisa do poder do judiciário para se impor no seu território e se impor como criador de ordem. 2. Por que não podemos ter armas? Assim como o estado veta ao indivíduo produzir sua própria moeda, o estado, a maioria deles, proíbe aos seus cidadãos a posse de armas. No Brasil, cada dia mais esse objetivo vem sendo alcançado. Muitos acreditam que o Estado possa defender as nossas vidas e propriedades muito melhor do que poderíamos fazer nós mesmos. Já vimos como, numa livre relação de mercado entre os sujeitos A e B, a intervenção de um terceiro E cria sempre algum problema. E esta lógica não muda se o tema tratado for a segurança. A proteção é um serviço como qualquer outro. Utilizando o ponto de vista dos que chamam de sociais os serviços mais requisitados pela população, podemos chamar a segurança de serviço social como outro qualquer. Se existe uma tendência na história da filosofia política de identificar estes serviços com o termo contrato social, podemos dizer que dificilmente aceitaríamos um contrato que garantisse ao nosso fornecedor poder fazer aquilo que bem entende. Incluindo a violência contra nós mesmos, de decidir ele qual é o valor justo pela sua proteção e por quanto tempo devemos ficar ligados a ele. O senso comum sobre as armas faz parecer que os cidadãos fariam uso incorreto das suas pistolas, dos seus fuzis. Primeiramente, busquemos compreender o que é uma arma. Uma arma é um bem como qualquer outro, tem uma função: ferir ou matar. E, de um ponto de vista de princípio, não difere de um bem como um listificador, um livro ou uma pedra. Nós podemos matar qualquer um com uma pedra, mas não por isso é proibido ter uma pedra. E, do mesmo modo, se matássemos qualquer um com uma pedra, seríamos condenados por homicídio. Fica evidente que o problema não é o objeto em si pedra, faca, pistola mas o uso que cada um faz dele. Se aceitarmos a propriedade e a vida como direitos naturais dos indivíduos, Devemos aceitar também que o indivíduo tenha o direito de defendê-las. Uma defesa proporcional à agressão, obviamente, a fim de que esta mesma defesa não se torne uma agressão, mas seguramente temos este direito. Deste ponto de vista, as armas são somente um meio mais eficiente e seguro para atingir o mesmo objetivo, defender a nossa vida e a nossa propriedade. A tese do Estado é que quanto menos armas estiverem em circulação, Menos os cidadãos terão a tentação de usá-las para atividades criminosas ou no excesso de legítima defesa. Se formos verificar a realidade, veremos que ela não se encaixa nesta tese. O próprio Michael Moore, forte defensor do banimento das armas, no seu filme Tiros em Columbine, foi obrigado a admitir que a diferença entre o número de agressões com armas de fogo nos Estados Unidos e no Canadá não se deve ao número de armas em circulação igual nos dois países. O erro na tese acima fica ainda mais evidente se observarmos a tranquila e pacífica Suíça, onde cada cidadão homem detém uma arma, e o Brasil, onde o monopólio das armas e da segurança pertence ao Estado. A consequência deste argumento é mais uma vez a penalização da faixa mais frágil da sociedade. São os próprios que se dizem mais liberais que são favoráveis à liberação das drogas, à liberdade de costumes que se opõem mais ferranhamente contra a liberdade de deter armas. Muitas vezes, os que vivem em áreas frequentadas por pessoas menos violentas são os que estão na primeira fila para campanhas desse tipo. Em outros casos, ricos podem sempre recorrer à proteção de uma polícia privada, enquanto os políticos podem contar com escoltas ou algum outro tipo de proteção institucional. Enquanto os pobres, condenados a viver em vizinhanças cheias de criminosos, são os mais afetados pelas políticas de controle de armas. A estes não sobram recursos para garantirem uma segurança privada, carros blindados ou caríssimos sistemas anti-roubo e, por outro lado, vivem nas zonas mais sujeitas à criminalidade. Novamente vemos uma elite privilegiada legislando sobre uma massa menos afortunada. Mas deixar os cidadãos armados pode se revelar para um Estado opressor ainda mais imprudente. Seria muito mais difícil para um sistema de poder realizar atos de violência contra os seus próprios cidadãos se estes mesmos estivessem armados. Alguns historiadores atribuem ao direito de ter armas, contidos na segunda emenda, o fato de nos Estados Unidos jamais ter se instalado uma ditadura e o mesmo discurso serve para a Suíça, onde cada cidadão é, ao mesmo tempo, um militar da reserva e um possuidor de arma. Embora não seja nossa intenção defender o sistema militar suíço, onde existe o alistamento obrigatório, devemos reconhecer que com uma estrutura deste tipo, fortemente descentralizada e ao mesmo tempo responsável, o exército acaba por coincidir com o próprio povo e isto pode trazer vantagens à liberdade. 3. Como realizar a privatização da segurança? Assim como já dissemos a propósito da saúde e da escola, Acreditamos que o libertário deva primeiro defender o seu direito à defesa, ou de poder se defender por um fornecedor deste serviço livremente escolhido, e só depois se questionar como pode funcionar um sistema no qual a justiça e a segurança fossem deixados a cargo do mercado. De qualquer maneira, temos sorte, pois o tema já foi amplamente analisado por filósofos e economistas libertários. O próprio Rothbard se dedicou longamente sobre a questão e o seu trabalho segue sendo levado adiante por outros pensadores, como Hans Hermann Hoppe. Imaginemos então um sistema social libertário onde não exista nenhum serviço de segurança oferecido, imposto pelo Estado. Evidentemente, os que fazem parte deste sistema avaliariam, cada um por conta própria, as próprias necessidades de segurança. Algumas pessoas pensariam não necessitarem de ninguém os protegendo ou aos seus bens, porque, por exemplo, tem muito pouco ou nada, enquanto outros poderiam pensar que têm condições de se defenderem sozinhos, com armas ou ajuda de grades, alarmes e etc. Mas haveria aqueles que buscariam proteção para si e para os seus entes queridos no mercado. Estes poderiam procurar proteção junto às agências de segurança privada ou de seguros. Os mais ricos provavelmente teriam condições de pagar ambos, a guarda privada e as seguradoras, enquanto os mais pobres poderiam se associar entre eles, por exemplo, em condomínios ou um guarda da rua, para contratarem um serviço de polícia privada. Devemos chamar atenção para o fato de este sistema criar um sistema muito mais seguro que o de hoje, onde seria possível encontrar praticamente um policial privado em cada esquina. Outras vezes seriam as próprias seguradoras que instalariam sistemas antifurto ou que colocariam os policiais nas ruas, porque isto, do ponto de vista dos custos, resultaria em menos dispêndios do que ressarcir a cada vez que seus clientes fossem roubados ou vítimas de agressão. Isto traria como primeira consequência uma forte externalidade positiva. Imaginemos que, numa rua, com 100 casas, 50 famílias paguem 200 reais para terem 3 policiais. As outras 50 famílias usufruiriam de um sistema de proteção gratuito, já que é difícil imaginar que bandidos praticariam um roubo sob os olhares de um policial, mesmo sabendo que aquela residência não está sob sua proteção. Mas as consequências positivas de um sistema como este não terminam aqui. A maior parte das seguradoras, se não todas, para reduzir os conflitos entre os indivíduos e seus clientes, acabaria por impor, por contrato e não por lei barra violência, o respeito de leis que o cliente pretende que valham para os outros. Se, por exemplo, queremos nos proteger de agressões e roubos, uma das primeiras exigências da nossa seguradora poderia ser a de que nós também nos empenhássemos para não agredir e roubar os outros. Isto, obviamente, para impedir que nós primeiro roubemos algo e depois denunciemos quem vem nos roubar. Na prática, um sistema assim se traduziria numa voluntária aceitação das regras do direito de propriedade. Um sistema similar provavelmente resultaria em códigos jurídicos privados, isto é, códigos reconhecidos pelas seguradoras e aceitos pelos indivíduos, clientes em contrato. Algumas vezes, seguradoras concorrentes poderiam aceitar o mesmo código. Outras vezes poderiam ser códigos distintos que levem em conta diferentes realidades sociais, diferentes zonas com diferentes crimes, atividades particulares como indústrias ou agrícolas e etc. Do mesmo modo, para a seguradora seria conveniente, do ponto de vista estritamente econômico, reconhecer a sua concorrente de modo a minimizar os conflitos entre os clientes de seguradoras distintas. Ainda assim, existiriam pessoas que não desejariam ser cobertos por nenhum tipo de seguro ou agência, e estas pessoas, enquanto respeitarem os direitos de propriedade dos outros, não terão nenhum problema. 4. Quem faz cumprir o direito de propriedade? Provavelmente, durante a leitura deste livro, o leitor pode ter pensado: ok, mas quem faz cumprir o direito de propriedade? A resposta para esta questão pode ser respondida com a aplicação de um sistema social inteiramente baseado no direito de propriedade, primeiro devemos identificar as duas categorias de indivíduos aqueles que reconhecem o direito de propriedade e aqueles que não o reconhecem no caso de alguém que não reconheça o direito de propriedade como um direito natural. este indivíduo se sentirá perfeitamente legitimado a roubar ou matar enquanto estas ações não contrariarem seus códigos morais. É, porém, claro que a maioria dos sistemas sociais, de um modo ou de outro, reconhece este direito, mesmo porque ele é baseado no direito natural. O um indivíduo que acha natural agredir os outros seria naturalmente marginalizado pelo sistema social que o circunda. Seu comportamento não garantiria nenhuma interação com o próximo. Ele não respeitaria os contratos firmados, não pagaria os bens que compra, e etc. Por este motivo, primeiramente, a ele seria conveniente aceitar o sistema de direito de propriedade para poder usufruir as vantagens que o sistema ao seu redor proporciona: troca de produtos, defesa pessoal e etc. Mesmo num bando de ladrões, existe o reconhecimento do direito de propriedade. Eles não se roubam entre si e repartem o produto de sua ação criminosa seguindo regras, contratos bem definidos isto demonstra que estes reconhecem a validade do direito de propriedade mas simplesmente escolhem infringir o direito daqueles que estão de fora do seu próprio sistema local ou bando resumindo o próprio fato de que um indivíduo reconheça que ao apropriar-se do bem de outro está cometendo uma agressão torna por si só o ato ilegítimo de qualquer maneira querendo colocar no mesmo exemplo os dois pontos de vista o direito de propriedade é um direito natural o direito de propriedade não é um direito natural. Se um indivíduo ou do primeiro grupo é agredido por um indivíduo que não crê no direito de propriedade, o ato de defesa no primeiro, por exemplo, desta forma, é um ato legítimo e eticamente correto para ambas as partes. Também, aquele que ao agredir declarou que não acreditava no princípio do direito de propriedade privada não poderia reivindicar nada caso ele próprio fosse agredido ou roubado. Resta o caso daqueles indivíduos de um sistema ético altamente subjetivo que acreditam possuírem direitos diferentes dos outros. Eles creem que têm o direito de manter a propriedade deles e de se apropriarem das dos demais. Parece evidente que, com indivíduos do gênero, não seria possível um confronto julgado legítimo por ambas as partes. Felizmente, a história tem demonstrado que comportamentos similares a este. Quando não são sustentados pelo enorme poder econômico que só um Estado pode ter, como empreendedores, reis, ditadores que se achavam acima dos direitos, sempre foram considerados casos de esquizofrenia e tratados como tal. Muito mais interessante, porém, tanto do ponto de vista teórico quanto do ponto de vista prático, são as considerações que podemos fazer sobre um sistema onde todos reconheçam a validade do direito de propriedade. 5. O que é a justiça privada? Num sistema libertário, entre indivíduos que reconheçam a validade e que é correto o direito de propriedade, fazer justiça seria equivalente a fazer respeitar o direito de propriedade. A tarefa de um juiz, então, seria como a que segue. Ele, primeiramente, deveria se certificar de ter ele próprio o direito de julgar as duas partes. A seguir, deveria analisar e reconhecer a validade dos direitos iniciais à propriedade. Uma vez feito isso, deveria verificar se existe um contrato que gerencia a relação entre as duas partes e se este foi violado ou respeitado. Na ausência destes, tudo deve ser analisado de acordo com o critério do direito de propriedade e como tal julgado. Mesmo eventuais penas deveriam levar isso em conta. 6. O que é a arbitragem? A arbitragem é um sistema de resolução de conflitos que está cada vez mais se afirmando na sociedade ocidental. O princípio da arbitragem é aquele de especificar no próprio contrato, no momento de sua elaboração, o nome do juiz que será chamado para mediar eventuais discussões ou, no caso da ausência de um contrato pré-existente, de encontrar um juiz aceito por ambas as partes que possa fazer um juízo imparcial. Obviamente, o primeiro caso é mais simples. Já hoje no Brasil existem muitos contratos que contêm cláusulas de arbitragem, cláusulas não obrigatórias, mas que, se aceitas pelas partes envolvidas, permitem resolver as disputas com uma notável economia de tempo e de dinheiro. Arbitragem são previstas para os membros da Câmara de Comércio, na gestão de domínios de Internet, nos casos dos cartões de crédito e muitos outros. Este último é um exemplo interessante para se aprofundar. Cartões de crédito são um instrumento cada vez mais utilizado pelos clientes nas suas compras em lojas. O uso do cartão de crédito convém aos clientes por várias razões. Não necessitam andar com dinheiro em espécie, pode contar com uma soma de dinheiro mesmo que não disponha desta em suas contas. Muitas vezes, os bens adquiridos vêm cobertos por seguros e é aceito em diversos países, pois não é ligado diretamente à sua moeda de origem, e etc e convém também ao negociante. Podem contar com os clientes mais dispostos a gastar, clientes estrangeiros em geral com um número maior de clientes potenciais. Muitas não têm, mas a maioria das empresas de crédito conta com um sistema de arbitragem que visa resolver os conflitos entre clientes e fornecedores. Se um cliente acha que foi fraudado pelo negociante porque o produto que comprou não contém as características solicitadas ou porque a assistência ou a garantia não são aquelas prometidas, o cliente, antes de recorrer à Justiça Comum, tem a possibilidade de recorrer à arbitragem colocada à disposição pela empresa de crédito. Esta, de fato, tem todo o interesse de fazer com que os negociantes que expõem a sua marca e que aceitam os seus cartões se comportem bem com os próprios clientes. A justiça ofertada pelas empresas de crédito é uma justiça privada, muito mais veloz do que a justiça comum, que na maioria dos casos leva anos, e muito mais econômica, não necessitam de advogados, mas uma simples carta para contar o acontecido. O ente julgado já vem reconhecido como titular da faculdade de decidir por negociantes no momento que se inscrevem para aceitar os cartões e pelos clientes no momento em que solicitam seus cartões. Mas os contratos que prevêem a arbitragem podem ser encontrados em todas as partes, as cidades privadas, as seguradoras, os contratos de fornecimento e prestação de serviços. Existem casos, porém, onde não é possível trazer ao conflito um contrato previamente assinado e que conduza ao nome de um juiz. Muitas vezes, questões ligadas ao direito de propriedade não eram previstas com antecedência e logo não são ligadas a nenhum contrato. Uma briga com o vizinho de casa, uma colisão de carros, uma discussão sobre uma compra são todos exemplos de conflitos entre indivíduos que requerem a definição de um árbitro a posteriori, isto é, depois que o conflito foi iniciado. De casos similares, a história está repleta, e na história, na maior parte dos casos, as partes em conflito entravam autonomamente num acordo sobre quem deveria decidir. Às vezes era o chefe de família. Ou o líder do vilarejo, ou presidente da ordem caso ambos pertencessem à mesma ordem, ou sacerdote da localidade, e etc. Todos nós já estivemos em situação similar, na qual tivemos que passar a um terceiro, aceito pelas partes o direito de decidir sobre a questão. Às vezes essa decisão é deixada ao acaso como um cara ou coroa, ou o resultado de um desafio. Num sistema de livre mercado, é provável que a maior parte das questões venham reguladas em contrato, talvez por um contrato não direto. Por exemplo, um comerciante que queira vender seus produtos numa determinada cidade privada se submete a aceitar certo sistema de regras e um juiz determinado no caso de violação. Um encanador certificado por uma entidade privada deve respeitar certas condições e assim por diante. Assim, mesmo os casos de conflito não diretamente ligados a um contrato, como as brigas com os vizinhos, poderiam estar ligados indiretamente a outros contratos. Para os poucos casos que continuariam a ficar fora desse sistema, seria criado um verdadeiro mercado de juízes, ou seja, a justiça poderia ser um serviço oferecido no mercado, como oção e inúmeros outros. Os juízes que seriam mais requisitados seriam aqueles considerados mais imparciais, incorruptíveis, justos, aqueles que ambas as partes aceitariam submeter-se. Imaginemos um ferreiro que discutiu com o um cliente por um portão que este último julga não ter sido feito conforme o projeto. Seguramente existirá um juiz considerado mais próximo à exigência do cliente e outro mais conveniente ao ferreiro. Estes juízes teriam que conviver com o fato de que apenas uma das partes está disposta a aceitar os seus juízos. Depois de alguma procura, é natural que as partes acabariam por concordar por um juiz que ambos acham melhor, ou seja, mais imparcial. Com o passar do tempo, os juízes mais imparciais seriam varridos do mercado ou se especializariam apenas para um segmento do mercado, por exemplo, apenas para resolver conflitos entre ferreiros. A tudo isso vai somado que este processo de julgamento e juízes tem um custo e que este fato por si só poderia já ser um incentivo para se reduzirem os conflitos. As pessoas então pensariam duas vezes antes de desistirem de resolver o problema entre elas. A arbitragem já é hoje mais utilizada do que se imagina. Um pai que julga imparcialmente as brigas entre os filhos, um supervisor, um conflito entre os seus empregados, um técnico sobre seus jogadores, um presidente de associações sobre os seus inscritos, um pastor sobre os fiéis de sua igreja, e assim segue. A renúncia da arbitragem imposta primeiramente pelo rei e hoje pelo estado fez muitas vezes perdermos o espírito de colaboração. E, no interesse das partes, esta instituição foi levada adiante por milênios na história do homem. 7. Como definir penas para a violação do direito de propriedade? Uma vez estabelecido um juiz e recebido um veredito, resta a questão das penas para os crimes cometidos. Embora, como já mencionado, seja possível que muitos contratos, sejam eles diretos entre indivíduos ou indiretos, como os compromissos assumidos por moradores de cidades privadas, prevejam também penas de violação que poderiam implicar até em prisão perpétua para alguns crimes. É importante também analisarmos quais poderiam ser as penas consideradas justas na ausência de previsão em contrato ou onde não seja possível aplicá-lo. Em primeiro lugar, devemos esclarecer contrariamente aquele que parece ser um lugar comum dos dias de hoje, que a pena não deve reeducar nem punir, nem ser um impedimento, mas deve compensar a diferença não é pequena, como pode parecer. Na ausência de um Estado que imponha modelos éticos de comportamento, o objetivo das penas deve ser o de ressarcir as vítimas pela sua propriedade e por danos físicos à própria pessoa. Não um genérico ressarciamento à sociedade, mas um ressarciamento às vítimas do crime. Hoje, o inacreditável acontece. Não apenas as vítimas não são ressarcidas. Mas são obrigadas, através dos impostos, a manter um sistema carcerário que auxilia aqueles que os roubaram. Ressarcir significa compensar adequadamente, na sua totalidade, os danos à vítima e cobrir todas as despesas que este dano tenha incorrido, como as despesas de inquérito, de prisão e de processo. Sem nos deixar levar pela fantasia, podemos tentar hipotetizar o que poderia ocorrer num sistema social baseado no livre mercado no caso de um roubo. Antônio é assegurado contra roubo pela agência Alpha. Bruno é associado à agência Beta. Ambas as agências adotam um código legislativo privado escrito por Carlo e os seus associados se comprometeram a respeitar. Bruno sofre um roubo em sua casa e se volta para sua agência de seguro, Proteção Beta. Beta deve imediatamente reparar o dano conforme determinado no momento do contrato. Se não o fizesse, esta mesma estaria violando um contrato. Então avalia se o nível do dano sofrido merece uma investigação aprofundada, porque considera útil encontrar o culpado, porque o prejuízo é grande, ou porque na mesma zona vários segurados vêm sendo vítimas de roubo, ou ainda porque deseja desincentivar o roubo nessa zona. A Agência Beta decide investir seus próprios recursos na busca pelo criminoso. Utilizará ferramentas de investigação, pessoal e outros recursos até que consiga encontrar o culpado na pessoa de Antônio. Os responsáveis pela Agência Beta se voltarão então para a Agência Alpha mostrando as provas que encontraram que incriminam o seu assegurado Antônio. A Agência Alpha tem todo o interesse de manter uma relação amigável com a Agência Beta. Esses se ajudam mutuamente nas investigações e, em alguns casos, atuam em conjunto. Em outros casos, em áreas onde uma agência tem muito mais segurados que a outra poucos, a primeira provê a vigilância das propriedades dos associados da segunda para otimizar as despesas. Avaliadas as provas e reconhecida a provável culpa do seu associado, a agência Alfa entra em contato com o Antônio e o coloca a par dos fatos. Antônio pode continuar a negar e pedir um justo processo, como previsto em contrato. Como alternativa, ele também pode assumir sua culpa e reparar os danos. No primeiro caso, ele, se declarado culpado, deverá também bancar os custos do processo de ambas as partes. Antônio decide então admitir a sua culpa e reparar o dano. Ele então restitui o bem subtraído de Bruno, que, por sua vez, devolve o dinheiro que havia recebido para a asseguradora. Antônio também deve pagar as despesas da agência Beta realizadas na investigação, além de que Antônio deve sofrer o mesmo que a vítima, devendo ainda ressarcir um valor adicional equivalente ao que ele roubou, como indenização pelo incômodo causado. Por fim, a sua agência, a agência Alfa, se sentirá no direito de rescindir o contrato com ele ou de subir o valor de seu seguro devido a ele ter causado problemas. No futuro, como hoje ocorre com a política bônus barra malus para os seguros de automóveis, Antônio terá dificuldades de encontrar uma agência que o assegure e talvez tenha dificuldades para adquirir uma propriedade em cidades privadas, entre parentes, aquelas que não desejam um habitante com o certificado de crimes bônus barra malus negativo. O que tentamos explicar, quase com uma história sem nenhuma pretensão de que o sistema tenha obrigatoriamente que funcionar deste modo, é apenas uma hipótese de cenário que serve para visualizar como o mercado deixado livre pode desincentivar o crime e, no caso, puni-lo. 8. Numa sociedade libertária, pode haver a pena de morte? Rothbard identifica um critério bastante objetivo na definição das penas. O agressor perde os seus direitos em medida equivalente a quanto ele tenha violado da vítima. No caso de roubos, como vimos acima, significa não apenas restituir o bem, além de pagar as despesas do processo e investigação, mas perder um valor idêntico. No caso de um homicídio, isto significa então o direito de herdeiros da vítima, ou até da própria vítima caso tenha deixado um testamento, de matarem o agressor ou a mandar uma pessoa que se preste a, até por dinheiro, matá-lo. É importante salientar que em sistemas similares não é garantido a outros, o Estado, a sociedade, o direito de matar os agressores, e a maioria dos libertários condenam a pena de morte estatal. Nenhuma autoridade pública tem o direito de decidir sobre a vida dos indivíduos. Os libertários, por sua vez, defendem os direitos dos herdeiros das vítimas de matarem, mas também de perdoarem o homicida. Estes podem, na falta de uma ordem expressa no testamento, também negociar a pena com o agressor, por exemplo, poupando a sua vida por uma certa quantia em dinheiro. E isto foi praticado por séculos antes que as autoridades estatais tomassem para si o poder de vida e morte sobre os indivíduos. 9. O que é um crime para um libertário? É considerado um crime tudo aquilo que viole o direito de propriedade, como foi previamente explicado. É então um crime qualquer iniciação de agressão contra a pessoa ou sua propriedade. É evidente que este novo critério modifica o significado usualmente utilizado para crime. Com ele surgem novos crimes, como a cobrança de impostos, equiparada a um roubo, ou a imposição de leis por parte de autoridades não reconhecidas pelo indivíduo. Por outro lado, comportamentos que nossa moderna sociedade ocidental considera crimes são considerados pelos libertários como não ilegítimos e pertencentes à esfera de comportamentos normais. Dentro de um livre mercado entre indivíduos. Antes de passar a elencar aqui quais são estes comportamentos, é importante esclarecer que aqui não pretendemos julgar a moralidade de cada um dos comportamentos. Não cabe a nós julgar se estes são corretos ou equivocados, se são morais ou execráveis. Aqui desejamos estabelecer apenas se estes são legítimos ou ilegítimos. Em outras palavras, nosso objetivo é mostrar como uma série de comportamentos que hoje são considerados crimes, não o são e, logo, não devem ser punidos. Não significa de modo algum que um libertário deva promovê-los ou incentivá-los, isto é, deixado a moral de cada indivíduo. Significa apenas dizer que ninguém pode ser punido por ações que não envolvem violação ao direito de propriedade. Medicina Alternativa Administrar tratamentos experimentais e alternativos, quando consentidos pelos pacientes, não é um crime e muitas vezes, como pode ser comprovado, cria mais vítimas, mais de mil vezes mais, à espera de anos pela aprovação estatal de um novo medicamento ou uma nova terapia do que os danos que estas poderiam provocar. Drogas. A utilização de substâncias psicotrópicas é uma escolha individual e, se o mercado de drogas fosse livre, o preço delas cairia enormemente. Os viciados em tóxico poderiam comprar toda a droga que necessitarem sem a necessidade de cometerem crimes para obter as somas necessárias e poderiam viver uma vida praticamente normal. Prostituição. A prostituição se configura como uma relação normal de mercado entre adultos conscientes vetá-la usando como argumento a imoralidade significa cometer um ato de violência contra dois indivíduos livres. Os problemas envolvidos com o exercício público desta atividade, como por exemplo a desvalorização de zonas residenciais, poderiam ser resolvidos com a aplicação do direito de propriedade, como já descrito para fábricas, ruas e outros. Exploração da prostituição. A exploração da prostituição não é um crime. O explorador fornece os serviços de intermediação do mesmo modo que faz qualquer comerciante, que faz a intermediação entre produtor e cliente. Mas, quando a intermediação é imposta com a violência, isto se torna um crime e, como tal, deve ser condenado. Já hoje não precisamos de leis específicas para coibir esta violência, pois os crimes possíveis já são previstos como de estupro, de agressão física e cárcere privado, entre parênteses, sequestro. Usura. Emprestar dinheiro não deve ser considerado ilegítimo. É uma atividade comercial como qualquer outra. Se alguém, o Estado, fixar uma taxa para um contrato diferente daquele acordado entre os indivíduos, isto é um crime, não é justo. Um limite arbitrário imposto a uma relação de livre mercado acaba por colocar fora da lei os que conseguem fazer melhor. Estes não podendo recorrer à justiça para fazer valer seus contratos, só lhes resta utilizar métodos violentos. Não fazer caridade, não prestar socorro, não ajudar os outros. Se recusar a ajudar uma pessoa em dificuldade, mesmo quando temos meios para tal, não é um crime. Pode ser, não sempre e não por todos, considerado imoral, mas não ilegítimo. Ao invés disso, é ilegítima a caridade forçada que todos nós somos obrigados a realizar através do Estado, que com os impostos subtrai a nossa propriedade em nome de uma redistribuição de parte dela, que é chamada de solidariedade venda de produtos ou serviços de má qualidade, defeituosos, inseguros e sem garantia. Quando o cliente é devidamente informado, não existe nenhum serviço de má qualidade, porque se o cliente aceita o contrato ou a troca, ele aceita todas as condições que isto implica. Alugar casas em péssimas condições, vender carros quase quebrados e etc, são comportamentos perfeitamente legítimos, desde que não se falsifique as informações passadas ao cliente. O que resultaria em fraude. Venda de bens abaixo do custo. Vender abaixo do custo, o que às vezes é chamado de dumping, é uma escolha legítima do vendedor por motivações que ele não tem o dever de explicar. Por exemplo, para ganhar uma fatia de mercado. Do mesmo modo, ele deve poder fazer promoções e liquidações em qualquer época do ano sem a necessidade de pedir permissões a nenhuma autoridade. Empregados trabalhando em condições péssimas. Quando estas condições são aceitas livremente pelos empregados no momento do contrato, isso não é de maneira nenhuma ilegítimo. Os conceitos de ótimo ou péssimo são relativos e cabe apenas às duas partes recusar ou aceitar as condições. Em alguns casos, por exemplo, o empregado poderia aceitar condições para ele negativas em troca de uma melhor remuneração. E isto ocorre hoje em dia, mesmo no Brasil, por exemplo no ramo cinematográfico, o trabalho é muito precário. Se trabalha por dias a fio, às vezes sem hora nem para dormir, mas é bem remunerado. Trabalhar sem licença Como já salientado, num sistema que não inclua uma autoridade externa de coerção, não são necessárias licenças ou autorizações estatais. Cada um faz aquilo que desejar e cabe ao mercado decidir quem merece continuar a exercer certa profissão. Podem existir entidades privadas de certificação. E associações de consumidores que identifiquem e aconselhem aqueles que oferecem os melhores serviços, mas não podem proibir aqueles que desejarem de consumir dos outros. Discriminação: A discriminação, por cor da pele, raça, condição social, sexo ou outros, não é por si só um crime. Todos devem ser livres para estabelecer relações com aqueles que considerarem melhor. Provavelmente, indivíduos que discriminarem serão punidos pelo mercado. Estes podem perder bons clientes ou limitar sua clientela, e isto pode resultar num prejuízo para suas atividades. Crimes de expressão, injúria, difamação e etc. A liberdade de expressão não deve jamais ser limitada, porque falar, escrever, se expressar não são atos de violência contra a pessoa ou suas propriedades, mesmo nos casos que isso possa ocasionar um dano indireto. Mais adiante dedicaremos uma sessão inteira à liberdade de expressão, onde veremos também como a difamação a chantagem o falso alarme e o racismo não são comportamentos ilegítimos. Resumimos aqui alguns dos principais comportamentos que hoje são comumente considerados crimes, mas que um libertário não os considera como tal. existem diversos outros alguns se encaixam nas categorias gerais que já citamos outros são tanto particulares para tratarmos aqui recomendamos o livro Defendendo o indefensável de Walter Block, que analisa em detalhes os comportamentos que já explicamos e outros comportamentos da categoria de não crimes. 10. Como se defender de agressores externos. Primeiramente, fica evidente que as relações comerciais entre entidades privadas são geralmente mais pacíficas que as relações políticas entre estados. Os governantes parecem menos capazes que os seus cidadãos de manterem relações pacíficas e um próspero comércio. A principal razão para isto acontecer é o fato dos governos justificarem sua própria existência com base nas fronteiras nacionais e na proteção das mesmas. Sem o medo de uma invasão de um país vizinho, não haveria sentido no próprio conceito de nação. Mais uma vez, recorremos a 1984 de George Orwell, lembrando como os três macroestados Eurásia, Oceania e Lestásia estavam sempre em constantes guerras entre eles, às vezes se aliando com um, outras vezes com outro, mas justificando sempre através da guerra a sua própria existência. É óbvio que são os estados, os governos que fazem as guerras, e não os indivíduos privados. Isto ocorre não só pelo que dissemos acima, mas também por razões econômicas. As grandes guerras, as grandes armas, os grandes exércitos podem ser criados apenas por grandes estados. Dificilmente as pessoas comuns teriam os recursos para os enormes esforços econômicos necessários à indústria bélica e seguramente não teriam razões para realizarem estes investimentos. Não é por acaso que o século XX, período que coincide com o nascimento dos estados modernos, sejam também o século das grandes guerras. Os governos, através do alistamento obrigatório, têm sido capazes de reunir um enorme número de homens e transformá-los num exército graças ao dinheiro dos impostos. E tudo isso teria sido impossível a uma entidade privada. Imaginemos, por ora, que num determinado território se instaure um sistema social libertário mas que no território ao lado permaneça o sistema de Estado-nação. Como poderiam os habitantes do território libertário se defender das possíveis agressões provenientes do Estado vizinho? Nota aqui que o audiobook que tem aí no canal, A Lei Libertária a Defesa Militar, e o livro A Teoria do Caos fala muito bem sobre isso, então eu recomendo você dar uma olhada, tem audiobook dos dois aí no canal, fecha a nota. Primeiramente, o Estado vizinho teria o problema de como justificar, seja perante seus cidadãos ou perante a comunidade internacional, uma eventual guerra de agressão. Não haveria nenhum criminoso de guerra, nenhum povo a libertar, nenhum Estado agressor naquele território. Quem quisesse atacar um território libertário encontraria um forte constrangimento e o seu gesto seria interpretado sempre como uma iniciação de agressão. Em segundo lugar este estado encontraria pela frente as mesmas agências de proteção e seguro das quais falamos anteriormente elas deveriam para cumprir seus contratos com seus clientes prover a sua defesa provavelmente quando se tratar de uma defesa contra um agressor externo as agências concorrentes se aliariam porque os interesses destes em defender seus clientes prevaleceria do mesmo modo o mercado regularia as condições para os habitantes das regiões de fronteiras mais expostos aos riscos de invasão por parte de um potencial inimigo e, portanto, mais caras de serem defendidas. Recordamos, por último, que os habitantes dos territórios libertários seriam provavelmente bem armados. Já citamos aqui o exemplo da Suíça, onde o exército e o povo na prática são a mesma coisa, onde quase todo cidadão possui armas para defenderem a si próprios e os seus entes queridos. Os suíços não têm um exército. Os suíços são um exército. Citação de Benedict La Rosa. 11. Como julgar a imigração? Os libertários, como vimos, não acreditam em fronteiras entre nações. Estes acreditam que o mundo deveria ser inteiramente privado. Isto significa que cada pedaço de terra deveria ser de alguém, ou, em alternativa, de ninguém. Não deve existir propriedade coletiva. A questão da imigração recairia, então, para um problema de violação ou não de propriedade privada quando ocorre uma troca que exige o deslocamento da mercadoria coloquemos neste exemplo de uma parte a outra do globo num sistema de livre mercado isso implica na concessão de alguns direitos de propriedade para a passagem da própria mercadoria do momento que deixa o local onde estava armazenado empresa ou bem é recolhido como concessão por uma transportadora que atravessará uma estrada privada pagando um determinado preço por isto assim recompensando a temporária renúncia do direito de propriedade sobre a estrada por parte do seu proprietário. O mesmo vale para cada etapa do transporte, o porto ou aeroporto, o navio, o pedaço de mar atravessado ou o corredor aéreo e etc. Cada uma destas zonas privadas é concedidas à transportadora mediante um pagamento até a entrega da mercadoria ao cliente que a solicitou. Para as pessoas deve ocorrer exatamente a mesma coisa. Qualquer um deve ir a qualquer lugar, desde que tenha autorização para ocupar o espaço em que se encontra, seja o solo ou a poltrona de um avião, dá na mesma, de quem tenha o direito legítimo da propriedade. Portanto, o crime de imigração clandestina se enquadraria no crime de violação à propriedade. Da mesma forma, qualquer um deveria poder ir a qualquer lugar, desde que o ônus da presença do sujeito em questão ali não recaia sobre os outros. Mas que seja totalmente responsabilidade de quem a hospeda ou do próprio indivíduo. O mercado, por si próprio, não tem incentivos para impedir a imigração, porque estes representam nova mão de obra e, ao mesmo tempo, novos clientes. Este processo de crescimento do mercado deve vir, porém, sem externalidade para terceiros. Uma fazenda tem muito a ganhar ao aceitar imigrantes que estejam dispostos a trabalhar por um salário menor. Mas as despesas sociais para o sistema que emergem por causa de uma pessoa a mais não podem recair sobre a coletividade, mas devem ficar a cargo da fazenda ou do próprio imigrante. Não se pode pedir a uma comunidade pré-existente de aumentar suas despesas por conta de uma vantagem para apenas um dos seus membros, no caso, a fazenda. Não se esquecendo de que no sistema de hoje, os imigrantes também pagam impostos. Do mesmo modo, não há nada de mal em recusar a entrada de alguém na sua propriedade com base em regulamento ou ainda com base na simples antipatia ou discriminação. Uma cidade privada poderia ter em seu regulamento um número máximo de cidadãos, outra, um veto às pessoas brancas, outras, ainda, vetos às famílias com crianças ou animais de estimação. Desde que as relações sejam de livre mercado, o problema da imigração não é um problema, mas simplesmente uma questão de trocas. Capítulo 8 Liberdade de Expressão 1 O que é o direito à liberdade de expressão? Posso não concordar com o que você diz, mas defenderei até a morte o direito de você dizê-lo. Citação de Voltaire Por liberdade de expressão se entende o mais amplo direito de falar, manifestar, escrever e se exprimir como acharmos mais oportuno, com a convicção de que pronunciar um pensamento, uma opinião, não seja jamais um crime. Este direito não é um direito de propriedade por si só, mas deriva também do direito de propriedade. Nós temos o direito de fazer o que quisermos com nossos corpos, incluindo as cordas vocais, onde quisermos, sendo nossa propriedade. Falar livremente, então, não significa poder dizer o que quiser, onde quer que seja, mas somente de dizer o que quisermos onde temos direito na nossa casa, num local alugado para a ocasião, na casa de um amigo complacente, e etc. Do mesmo modo, liberdade de imprensa não significa poder escrever nos muros de propriedade de outros, mas nos muros de nossas casas, em panfletos ou em espaços publicitários regularmente pagos. Infelizmente, na realidade, este belo princípio presente na maioria das constituições ocidentais, na própria Constituição brasileira, e na Declaração Universal dos Direitos Humanos, é constantemente violada pelos mesmos governos que o subscreveram, emendando-o com uma série de leis destinadas a limitar fortemente a liberdade de expressão. Hoje, a liberdade de expressão é limitada por vários motivos: o segredo de Estado, a exigência de diplomas de jornalismo, a chantagem, a difamação, o racismo e outras discriminações, a apologia ao crime. O alarme falso, a injúria e etc. A tudo isto devemos acrescentar uma limitação da liberdade de expressão, de fato pelos meios da comunicação e sua imposição da linguagem politicamente correta, da qual já falamos anteriormente. Sobre algumas destas limitações, como no caso de opiniões discriminatórias, já falamos anteriormente. A seguir, analisamos os crimes de expressão. 2. Por que consentir com um alarme falso? Uma das primeiras objeções à liberdade de expressão absoluta vem daqueles que se preocupam com situações nas quais um excesso de liberdade de expressão possa favorecer o alarme falso. Imaginemos um teatro lotado, um estádio de futebol, um auditório. Permitir a liberdade de expressão absoluta poderia ser, segundo eles, muito perigoso. Bastaria que alguém gritasse Fogo! Para que centenas de pessoas se aglomerassem nas saídas de emergência com grandes riscos de vários feridos e até mortos devido à aglomeração e ao pânico. Tudo isto é verdade e não se discute que não possa ocorrer. Só que queremos ressaltar que, mais uma vez, a solução destes problemas pode ser deixada ao mercado. Os próprios estabelecimentos poderiam explicitar a proibição ao alarme falso, por exemplo, constando nos ingressos. Deste modo, a regra em questão se tornaria para todos os efeitos um contrato que quem compra os ingressos se dispõe a respeitar. Isto significa que quem tentar causar pânico na multidão sem um motivo justo incorreria em sanções por ter violado um contrato. 3. Por que consentir com a injúria? A injúria não é uma agressão. Algumas pessoas podem se sentir prejudicadas pela injúria sofrida, mas isto não muda o fato de que a injúria os insultos, a ofensa racial ou religiosa, a blasfêmia, não possam ser consideradas agressão. Existem inúmeras razões pelas quais uma pessoa pode se sentir prejudicada ou ofendida, mas isto não significa que estes atos sejam crimes. Um indivíduo pode se sentir ofendido se o seu vizinho pinta a casa dele de verde, um outro pode se ofender se o seu vizinho come carne, e outro ainda se o seu vizinho toma sol nu. Todos estes são comportamentos não agressivos e, logo, legítimos, a não ser que violem contratos, como nos casos de algumas cidades privadas. 4. Por que consentir com a difamação? A difamação é uma forma particular de injúria. Esta não se dirige tanto ao interessado, mas à opinião pública. Dizer algo sobre um indivíduo admitindo que prejudique a opinião pública sobre o mesmo. Não pode ser considerado um crime sobre a propriedade. Na verdade, aquilo que os outros pensam de mim é algo que, de fato, pertence aos outros e não a mim. Não me foi surrupiada a minha propriedade, porque a minha reputação é algo que não me pertence. É evidentemente que num sistema de livre mercado que não vise a difamação como um crime, no qual todos pudessem dizer tudo sobre todos livremente, a maior parte das vozes e dos rumores não seriam levados em consideração e apenas fontes confiáveis poderiam ter a possibilidade de causar consequências para os difamados. 5. Por que consentir com a chantagem? Chantagear alguém, geralmente propor uma troca econômica, dinheiro em troca de silêncio. Se aquilo que já dissemos sobre difamação é verdadeiro, então, deve necessariamente seguir que a chantagem é uma atividade econômica perfeitamente legítima enquanto for uma troca livre no mercado. Quando as informações não forem obtidas com a violência, por exemplo, com a violação do direito de propriedade, e quando elas não violam contratos anteriormente estipulados, como no caso de segredos industriais, a posse das mesmas é inteiramente legítima e, por consequência, o uso que se segue não pode ser outra coisa senão legítimo. 6. Por que consentir com a liberdade de informação? Um dos limites colocados hoje à liberdade de expressão é aquele sobre a informação. Para garantir aos cidadãos uma informação correta, foi limitado o direito de informar apenas aos jornalistas diplomados. Mais uma vez, fica evidente que este seja um direito que serve apenas para garantir aos jornalistas. E não a informação. Em um sistema de livre mercado, seria o mercado que iria escolher as fontes de informação de sua preferência. Se todos pudessem informar, seria o tempo e a seleção dos consumidores, leitores, espectadores e etc., que premiariam as fontes mais confiáveis. E isto é o que fazemos todos os dias quando escolhemos ler um jornal ao invés de outros ou assistir a um telejornal. Qualquer um deveria ser livre para se informar como achar melhor. Quem vende o produto informação melhor será premiado pelo mercado. Em alguns casos, uma correta aplicação do direito de propriedade levaria a quem vende uma informação incorreta a poder ser denunciado por violação de contrato da mesma forma que quem vende um carro que não anda ou uma televisão que não liga. 7. Por que consentir com a liberdade de credo religioso a liberdade religiosa é hoje uma bandeira da maior parte dos governos ocidentais. Na verdade, muitas vezes somos vítimas de imposições por parte dos governos sobre nossos cultos religiosos. As escolas e tribunais públicos ostentam crucifixos católicos, as igrejas têm uma relação especial com o Estado que muitas vezes se traduz em isenção de impostos, investimentos e outras vantagens. Não queremos aqui negar o papel importante não só da Igreja Católica, como de todas as demais no desenvolvimento da civilidade ocidental. O que queremos ressaltar aqui é que um Estado moderno não deveria dar nenhum tipo de privilégio nem penalização a algum credo religioso, doutrina filosófica ou a nenhuma associação de nenhum tipo. 8. Por consentir com a apologia ao crime? É importante aqui distinguir a apologia ao crime do crime em si. Pronunciar a frase os crentes deveriam ser caçados não é por si só um crime, mas é diferente de pronunciar caçem os crentes, que ou é um crime em si. Pode parecer uma sutil diferença nas palavras, mas o significado das frases é completamente diferente. No segundo caso, aquele que a pronunciou se torna o mandante de um crime. Neste caso, a violência contra os crentes, como um chefe da máfia que ordena a execução de um rival. Embora ele não tenha cometido o crime em pessoa, ele deve ser responsabilizado igualmente ou mais que aquele que cometeu a agressão. A apologia ao crime é uma das mais sutis limitações à liberdade de expressão, pois depende da reação das massas. Ontem era o fascismo, depois o racismo, hoje é a pedofilia e amanhã pode ser qualquer outra coisa. A segurança jurídica é assim violada em nome das exigências da maioria, ou a presumível maioria. E isto é um perigo enorme. Capítulo 9. Ética e temas que dividem os libertários. 1. Os libertários pensam todos do mesmo modo? Existem temas que dividem os libertários entre si. Essas diferenças aparecem não porque alguns divirjam sobre como aplicar o direito de propriedade, mas sim porque às vezes nos deparamos com situações nas quais é difícil compreender se este pode ser aplicado. Outras vezes também existem situações em que não é claro se podemos falar de propriedade. Isto significa que, no contexto de direito de propriedade, do livre mercado e do libertarianismo em geral, é possível identificar várias correntes de pensamentos, às vezes insignificantes, às vezes mais representativas. Como sempre acontece nestes casos, não é possível definir um limite entre as ideias de um libertário e de outro libertário. Muitas vezes se tratam de diferenças mínimas. Faz parte das características de um libertário a capacidade de ter uma posição tolerante, de discutir e compreender a posição do interlocutor reconhecendo a base comum do direito de propriedade. 2. Não seria mais justo redistribuir as propriedades? Alguns libertários, uma minoria, acreditam que deve existir um princípio de redistribuição das propriedades que reequilibre a situação para as gerações seguintes. Estes acreditam que as vantagens acumuladas durante uma vida, como por exemplo, aquisições de bens imóveis, não devam favorecer as gerações sucessivas e que deva existir uma maneira de repartir tudo igualmente. Eles, mesmo aceitando na íntegra o princípio do libertarianismo como a livre concorrência entre mercadorias e serviços, a propriedade como um direito, creem que a liberdade deve coexistir com o um igual acesso inicial à propriedade, mesmo não se arriscando a propor um critério objetivo e coerente de redistribuição que não viole os direitos de propriedade. Estas teorias são refutadas pela maior parte dos pensadores libertários. Não apenas por razões teóricas e éticas, como também práticas. Como já vimos, vantagens e recursos oferecidos pela propriedade são conceitos subjetivos que não possuem um valor objetivo, até que as propriedades sejam trocadas no livre mercado. Cabe às pessoas tirarem proveito de suas propriedades, sejam eles quais forem. O fato de ter pais ricos não é por si só uma garantia de sucesso. Finalmente, mesmo que se demonstrasse que de modo absoluto uma diferença inicial de propriedade necessariamente faz a diferença, seria impossível estabelecer um critério objetivo de redistribuição, isto porque não apenas no tempo e no espaço, mas também de pessoa para pessoa, o valor das propriedades se altera constantemente. Além, é claro, de tal redistribuição contrariar o princípio básico da propriedade privada: quem é o seu dono pode fazer com ela aquilo que bem entender. Inclusive deixá-la para seus herdeiros. 3. Embriões, crianças e adultos têm os mesmos direitos? Muitas vezes os libertários debatem sobre temas como o aborto ou as pesquisas científicas com embriões. O coração do problema está no fato de que, se igualarmos indivíduos adultos aos embriões, esses devem necessariamente ter os mesmos direitos dos primeiros, incluindo o direito a não sofrer agressões. O aborto deveria então ser considerado crime de homicídio. Este problema é bastante debatido pelos libertários, talvez também porque entre os libertários existem muitos católicos. É evidente que o debate não pode ter um fim, pois tudo depende do significado que se dá à palavra embrião. O que vos escreve, conforme já puderam ler em sessões anteriores, tende a distinguir os termos ser humano ou homem dos termos indivíduo e pessoa. Se o ser humano pode ser definido como um mamífero de espécie Homo sapiens, com 23 pares de cromossomos que anda ereto e etc., a pessoa, o indivíduo, a concepção do que escreve é algo diferente. A filosofia política deve se ater a questionar a relação entre as pessoas, não a genérica relação entre seres humanos. São apenas as pessoas, os indivíduos, que são detentores dos direitos políticos. O homem é diferente dos outros animais, não pela posição ereta ou pela capacidade de falar. Os antigos entenderam melhor o que identifica o homem e o eleva acima dos outros seres vivos. O livre-arbítrio. Em cada cultura está presente esta distinção. Na Bíblia, em Gênesis, se fala da capacidade de distinguir entre o bem e o mal. Na Grécia Antiga, da Caixa de Pandora, e em numerosas outras culturas estão presentes, mitos nos quais o homem, conscientemente, sai do estado de natureza e inicia um caminho independente. Por este motivo, o que vos escreve não quer dar mais importância aos embriões do que aquela que possuem. São certamente seres humanos, mas não pessoas. Considerar um embrião. Uma pessoa, em todos os aspectos não significa dar valor ao embrião. Ao contrário, significa diminuir o homem, atribuindo um valor superior à nossa espécie apenas com base em características fisiológicas, negligenciando aquilo que na realidade faz o homem grandioso: o livre pensamento. A individualidade começa a se formar, entre parênteses, na opinião do escritor, fecha parênteses, no nascimento das duas primeiras células cerebrais, ou seja, no momento da primeira troca de informação no nosso cérebro em torno da quarta ou quinta semana de gestação e prossegue até a nossa morte. Neste longo processo existem fases mais importantes que outras, mas reais. É um processo gradual. Certamente existem alguns momentos cruciais, quando nascemos, conquistamos o espaço na terra que ocupamos fisicamente, quando começamos a ouvir e enxergar o mundo que nos circunda, quando tomamos consciência da nossa identidade quando nos comunicamos com os outros, quando compreendemos nossa liberdade e, consequentemente, responsabilidade. Há um momento em que estamos prontos para sermos completamente responsáveis pelas nossas ações para com a sociedade ao nosso redor, com a famosa maioridade, que não significa necessariamente aos 18 anos conquistamos os plenos direitos políticos. Tornamos-nos objeto e sujeito diretos de direitos políticos e, assim, de acordo com aquilo que já definimos aqui, temos o pleno direito de propriedade e a liberdade de nossas ações. Pelo dito aqui, compreendemos por que os embriões têm menos direitos que as crianças e por que estas têm menos direitos que os adultos. Pelo menos metade dos libertários não concorda com estas conclusões, mas acreditamos termos explicado bem aqui o ponto de vista dos libertários que dividem esta posição. 4. A escravidão voluntária é permitida? Rothbard, ao analisar os limites da liberdade individual, levanta a questão se pode ou não ser consentido se tornar escravo voluntariamente, ou seja, ser livre para não ser livre. Ele conclui que no caso da escravidão voluntária faltaria a vontade de ter fé no contrato. Aqui nos encontraríamos numa situação de falta de livre-arbítrio, e então a resposta que Rothbard dá é que a escravidão voluntária não é um contrato a se respeitar no mundo libertário. Quem vos escreve não está convencido. Uma situação de escravidão voluntária não é outra coisa senão um contrato de trabalho muito oneroso. A duração do contrato não é, por exemplo, de um ano, mas de cem. Os dias de trabalho por semana não são cinco mais sete. As horas não são oito mais vinte e quatro. Outras condições adicionais: falta de comida, condições precárias de habitação e etc são simplesmente cláusulas do nosso contrato, certamente muito vexatório, mas ainda um contrato. Abre parênteses. Lembramos que estamos aqui analisando o caso hipotético de uma escravidão voluntária. Fecha parênteses. Até nas piores situações gozamos de alguma liberdade. Seremos livres para subir, murmurar entre nós, coçar a cabeça e etc. Mas o que aconteceria se até estas liberdades nos fossem tiradas? Restaríamos sempre à liberdade de pensar com o nosso cérebro, raciocinar e fantasiar. E o que ocorreria caso o contrato da escravidão voluntária previsse uma lobotomia que comprometesse o nosso cérebro, dando controle ao nosso patrão, nos transformando em verdadeiros fantoches? Bom, neste ponto não seríamos mais livres, mas ao mesmo tempo não seríamos mais indivíduos, não seríamos mais pessoas. Seríamos certamente seres humanos, mas não pessoas, na opinião de quem vos escreve. Então, um ser humano pode se tornar um escravo voluntariamente, mas o um indivíduo não. Cada indivíduo é livre, ao menos para pensar, caso contrário, não seria um indivíduo. 5. Pode-se abrir mão da própria vida? Também esta questão de vídeos libertários, de modo particular os religiosos dos outros. Somos livres para morrer? Se morrermos perdendo a nossa vida, perdemos também a nossa individualidade, então, a nossa liberdade. Aparentemente, os casos de renúncia voluntária à própria vida, como o suicídio e a sua forma assistida à eutanásia, merecem uma reflexão. A análise desta questão nos leva a refletir sobre o valor da vida e o valor da liberdade. É evidente que, se na nossa avaliação pessoal classificarmos a vida como superior à liberdade, refutaremos o suicídio, enquanto se acharmos que a liberdade é superior à vida, temos que também aceitá-lo. Um libertário não religioso deve aceitar que a liberdade é o primeiro direito do homem e que todos os outros direitos são consequências deste. O direito à vida, por exemplo, não é um direito por si próprio, mas é um direito apenas enquanto existe direito de propriedade do próprio corpo e enquanto nenhum o agrida. A vida, então, é um direito agregado da liberdade, como já vimos quando analisamos a pena de morte. Já um libertário religioso se encontra em conflitos. De um ponto de vista político, o que é legítimo e o que não é, deverá concordar com os outros libertários, enquanto de um ponto de vista ético deverá sustentar a vida como um valor superior à liberdade. A sua decisão, porém, baseando-se pelo menos em parte do ponto de vista ético, não poderá assumir um caráter universal. Na opinião do que vos escreve, então, um libertário poderá aprovar ou não o suicídio, mas não pode considerá-lo ilegítimo. 6. A propriedade intelectual é propriedade em todos os aspectos? Até agora temos entendido propriedade como sendo qualquer coisa que ocupe um lugar real no espaço. Seja o nosso próprio corpo, seja um bem móvel ou imóvel, uma das características que atribuímos à propriedade foi a de ser tangível real. Poderíamos dividi-la ou distribuir títulos de propriedade proporcionais ao todo. Vimos também que situações onde uma mesma propriedade tenha títulos que representem mais que o todo, o caso dos bancos com o ouro e a moeda, devem ser consideradas ilegítimas. Como nos posicionaremos agora diante da propriedade intelectual, este é tema também divide os libertários e é fonte de muito debate, ainda mais hoje na época da reprodução digital. Por propriedade intelectual entendemos o fruto da inventabilidade humana, onde o componente tangível tem um valor baixo ou nulo e onde o valor dado pelo mercado ao produto se deve quase na sua totalidade às características originais do mesmo. Falamos então de direitos autorais e patentes. A distinção entre os dois é puramente formal. A patente não passa de um direito autoral concedido a um produto industrial ao invés de um de entretenimento. O autor está convencido que, para um libertário, a propriedade intelectual não seja equiparável à propriedade como a temos entendido até agora, por várias razões. Primeiro, a propriedade intelectual pode ser copiada infinitamente. É possível, então, distribuir uma titularidade de 100% a mais de uma pessoa sobre uma obra de engenhosidade. Tomemos como exemplo os direitos das transmissões dos jogos de futebol. Quando havia apenas a televisão aberta, ela detinha 100% dos direitos. Com o advento da televisão a cabo e via satélite, os mesmos direitos foram instantaneamente multiplicados por 3. O mesmo produto agora vale 3 vezes mais, não porque a demanda multiplicou-se, mas porque a oferta o fez. Em segundo lugar, não existe um critério objetivo para poder atribuir os direitos em questão. Pensemos nos jogos acima. Se a Liga de Futebol tem os direitos às partidas do campeonato, ela também tem os direitos sobre o futebol, ela paga os direitos aos inventores do futebol, paga aos herdeiros dos inventores da bola e assim por diante. Em suma, a detecção destes direitos não é compatível com o direito de propriedade rotebardiano. De fato, a lei tende a estabelecer limites de tempo, espaço e conteúdo. Por exemplo, o direito à informação muitas vezes substitui o direito de propriedade intelectual, à utilidade pública. Viola as patentes e etc. Diretamente relacionada ao argumento anterior, há uma terceira razão que nos leva a não reconhecer a propriedade intelectual. Este direito deve necessariamente ser atribuído por um terceiro pelas razões acima. Um escritório de patentes, uma associação de autores, um governo deve garantir o título de propriedade através de um depósito ou um registro. O direito de propriedade, se jamais tivesse existido, não seria mantido sem a existência de um terceiro que de modo coercitivo o impusesse a pelo menos uma das duas partes envolvidas. Imaginemos uma sociedade baseada nas relações contratuais como aquela defendida pelos libertários. Certamente, um autor musical poderia me obrigar, no momento da compra, a reconhecer a sua titularidade e, por exemplo, a não copiar sua canção. E, na verdade, isso já acontece hoje quando compramos um CD. Mas imagine um contrato de compra que imponha cláusulas como a proibição de ouvir com amigos, ou seja, pessoas que não assinaram o contrato, de escutá-lo com a janela aberta ou acima de certo volume, de assobiar a canção pelas ruas e etc. Seria ridículo e bem poucos os iriam assinar. Do mesmo modo, não podemos impedir um amigo nosso designer de se inspirar nos copos que temos em casa ou o nosso vizinho a de admirar o nosso automóvel. Enfim, se não por outro motivo, pelo ponto de vista prático, numa sociedade libertária a propriedade intelectual dificilmente seria aplicada. Outra razão é que, na teoria, tudo é patenteável e então é como se nada fosse. Poderíamos patentear um modo de andar, uma maneira de arrumar o vestido, uma maneira de dispor os enfeites da casa, um comprimento em particular e etc. Enfim, o único limite que existe hoje são os critérios dos responsáveis pelas entidades. Coisas que por si só já deveria bastar para um libertário refutar o conceito de propriedade intelectual. Conclusões. Como chegar a um mundo libertário? É claro que se a ideia libertário é uma seta que indica um destino, qualquer gesto que vá na sua direção é um passo que devemos apreciar positivamente. Existem muitas coisas que podemos fazer já hoje para arrumarmos no um sentido de uma organização social libertária. Às vezes encontramos algumas ideias libertárias defendidas pelos conservadores, outras pelos socialistas, e ainda outras defendidas por movimentos de cidadãos que não são representados no Congresso. Os libertários devem apoiar todos os esforços que sejam realizados na direção de uma maior liberdade dos indivíduos, vindo da parte que for. A seguir, veremos brevemente medidas legislativas, algumas já aplicadas em outros países, que um governo poderia tomar atualmente. Liberdades individuais. É possível garantir mais liberdade aos indivíduos sem despesas para o Estado? Na verdade, na maioria dos casos, com redução das despesas, concedendo mais liberdade na esfera individual. Pensando em leis como a lei contra as drogas, contra o posse de arma em lugares privados, contra o fumo em propriedades privadas e etc. A simples revogação destas leis poderia, do dia para a noite, atender às demandas por liberdade de muitos cidadãos. Federalismo A transformação do Estado-nação em Estados federativos, onde a autoridade esteja o mais próximo possível do cidadão, com certeza é uma medida que vai à direção apontada pela seta libertária. Um controle dos custos e da política por parte do cidadão o aproximaria da gestão do seu dinheiro. Claro que não teria a gestão ele mesmo do seu dinheiro. Mas seria um passo adiante nesta direção do justo. Privatizações e liberações. A transferência de empresas privadas de ramos do Estado é certamente desejável. Devemos estar atentos, porém, não para passarmos de monopólios públicos para monopólios privados. Não devemos, então, simplesmente vender um ramo de atuação a uma empresa privada. Simultaneamente, devemos garantir que aquele que adquirir a empresa pública não tenha mais direitos que outros concorrentes que possam vir a se interessar em ingressar neste novo mercado. Redução dos impostos Qualquer medida que proponha uma redução dos impostos é bem-vinda. Existe uma ampla margem para a redução dos impostos sem a necessidade de reduzirmos os serviços, e isto porque o Estado é bastante deficiente. Obviamente que os libertários são ainda favoráveis a reduções que impliquem uma redução das atribuições do Estado e um consequentemente atendimento desta demanda pelo setor privado. Um Estado que faça poucas coisas e as faça bem é certamente mais desejável do que este que temos hoje. Estado árbitro. Alguns libertários e minarquistas defendem um Estado mínimo que se limite a gerir a defesa contra agressores externos. E a fazer valer os contratos entre privados. Um Estado que seja somente árbitro e não jogador dentro de um sistema social onde todos os serviços sejam oferecidos pelo mercado. 2. O Futuro O libertarianismo é uma filosofia política esplêndida. É certamente a menos utópica das filosofias políticas já que parte de pressupostos reais. Os homens são diferentes e possuem diferentes capacidades e desejos. Não são perfeitos, existem homens maus e homens gentis. Ao mesmo tempo, porém, o libertarianismo fornece uma resposta objetiva e universal ao limite da ação humana, definindo-a no respeito ao direito de propriedade. Finalmente, o libertarianismo compreende todas as outras filosofias políticas. No mundo libertário é concebível uma cidade privada que seja regida seguindo o sistema comunista ou uma democracia representativa. Já ao contrário, não é possível. Como qualquer teoria filosófica, também o libertarianismo, também chamado de anarcocapitalismo, deve enfrentar a realidade. Não devemos acreditar que será fácil mudar o mundo de um dia para o outro. Existem hoje, e provavelmente sempre existirão, grupos organizados que conquistam violentamente o poder e o mantêm às custas da maioria que deseja viver livre e pacificamente. O que é importante compreender é que estas violentas minorias organizadas sempre agiram no limite em que foram permitidas agir. Max Weber dizia que não é importante que um sistema social seja justo. O que conta é que os cidadãos o creiam assim. No Egito Antigo, o povo não se rebelava contra os faraós porque acreditava que eles fossem o próprio Deus. Na era medieval, os camponeses tinham os senhores como os descendentes dos patrícios romanos, nobres e iluminados, com plenos direitos de governá-los. Hoje, a maioria das pessoas está convicta que a democracia seja o único sistema possível. Exatamente como mil anos atrás, a maioria acreditava que o rei tivesse o direito de vida ou de morte sobre seus súditos. Se há mil anos um camponês tivesse lido um livro sobre a democracia, o teria rotulado como utópico. Mas, com o tempo, a maioria foi criando consciência de alguns dos seus, entre aspas, direitos. Do mesmo modo, hoje, refletindo sobre a temática libertária, alguns são levados instintivamente a rotularem-na como utópica e a considerar a democracia representativa como a única forma possível de organização da sociedade. Na realidade, as mudanças são pequenas, mas contínuas. É importante que o leitor compreenda que, Embora tenhamos feito muitos esforços para demonstrar que um sistema baseado nos direitos de propriedade atende melhor que os outros sistemas políticos às exigências cotidianas das pessoas, esta não é a questão principal numa discussão de filosofia política. Não acreditamos que seja assim, mas mesmo se o libertarianismo resultasse num mundo pior do que este que vivemos hoje, seria preferível, e isto porque seria certamente um mundo mais justo. O libertário não quer mudar o mundo, não propõe a receita mágica para soluções dos problemas da Terra. Ele simplesmente reivindica o direito de ser deixado em paz, de viver sua vida livremente, como ele deseja. Isto não é egoísmo, é apenas querer-se bem. Pelo contrário, egoísmo é impor as próprias ideias aos outros com a violência, e isto é o que fazem os governantes. Nós nos encontramos hoje na mesma situação do camponês medieval. Conformados com o mundo no qual vivemos, por este parecer no todo, um mundo aceitável. Ao invés disso, devemos nos esforçar para compreender que, se conseguimos passar de um mundo onde um decida por todos, para um onde muitos decidam por todos, não há razão para que não possamos alcançar um mundo onde cada um decida por si. Se começarmos a considerar injusta e violência a tirania dos nossos governantes, então poderemos gradualmente eliminá-la. Mas se a tomarmos como normal e correta, não teremos nenhuma esperança. Não deixemos que os poderosos nos coloquem uns contra os outros para justificar a sua existência. Vamos reconquistar a nossa liberdade? Fim da leitura. Espero que você tenha gostado da minha narração. Se ela foi útil para você, faça uma contribuição para eu poder continuar com o meu trabalho aqui. Links do meu apoia-se na tela. E na descrição do vídeo tem minhas carteiras de criptomoedas, a PicPay e PayPal, um monte de outras coisas lá. Dá uma olhada, abraço e eles caem em 8 anos. Se você chegou até aqui, escreve isso lá nos comentários. Abraço, tchau!